Olá pessoal, muito bom dia! Vamos começar bem aqui a nossa revisão de véspera, que é, né? Chegada a grande hora. Eu sou o professor Márcio Wesley e estou aqui com vocês para gente abrir a revisão com língua portuguesa. Essa matéria é tão importante e que, quando se trata então da banca FGV, a gente sabe que se torna ainda mais decisiva, não é mesmo? Vamos juntos, eu estou aqui acompanhando o chat com vocês, vou aqui cumprimentar, vem, olha só, Michele, bom dia, tudo jóia, olá, Piano Tilles, maravilha, olá, uhum, Bárbara, bom dia, ok, e aí, Tiago, estamos juntos, olá, Marcos Vinícius, bom dia, Regis, um dia abençoado, né, que maravilha, certinho, é, e aí, Benjamim, olá, Kivia, bom dia, Juliana material já deve estar aí na descrição do vídeo. Material está sim, acabei de conferir. Olha aí na descrição do vídeo, o material já apareceu, tá? É revisão gratuita aqui piando, tá? E fica disponível, fica sim. Você ainda pode rever ainda à noite, amanhã e tal, né, para reforçar. Oi, Lucas, muito bem-vindo. Bom dia. Olá, Daniele, Oi, Quecilane. Bom dia. Opa, e aí, Nathan? Que beleza, hein? Boa esperança aqui. Olha que nome bonito, né? É, olha só, boa esperança. Está aí em BH, Michele. Já está na área para a prova, certinho. Oi, Sara, bom dia. Oi, Cortes do Harvey, bom dia. Olá, Amanda Dias. Oi, Joadson. Tudo jóia, pessoal? Vamos, sim, aqui caprichar nessa revisão. Nossa equipe está aqui mobilizada para a sequência. Às 8h45, já troca de professor e vem o mestre Diego com legislação especial. Às 9h30, já vem Constitucional com o mestre Gustavo Brígido, às 10h15, Direitos Humanos, com o Tiago Medeiros, o Érico Palazzo, entra aqui às 11h e, e às 11 horas em ponto, tá? E assim vamos, viu? Até às duas da tarde, quando termina, tá? termina com o Léo Castro, ele entra às 13:15 e termina às 14 horas. Bom, gente, é vamos lá né que interessa para gente a revisão boa de português aqui com a direção para sua prova da Banca Fundação Getúlio Vargas. Eu separei para nós algumas é, questões bem representativas de assuntos frequentes e que são assim um estilo mesmo, né, típico da Banca Fundação Getúlio Vargas tá? Então vamos lá, fico de olho aqui no chat, tá? E vou explicando e você pode interagir, pode falar que eu estou aqui. Língua portuguesa agora, Priscila, língua portuguesa, bora para cima. Então aqui na tela comigo, vamos lá. Olha aí, olha aí. Eu sou o professor Márcio Wesley. E amanhã, pessoal, nós vamos estar juntos, viu? Porque amanhã tem, re... tem a... A... o gabarito extra oficial. Estarei com vocês amanhã também. Já deixo aqui as minhas redes, o meu contato do Instagram e do Facebook. É este aqui, é fácil, fácil. Você vai procurar como professora Marcio Wesley. Tudo juntinho, coladinho, tá? Pronto. Vamos ao que interessa. Olha só a prova da PC do Rio Grande do Norte com a nossa banca. É ela, Fundação Getúlio Vargas. E ele pede aqui. Dicionário de língua portuguesa registra o seguinte verbite: abre aspas, polícia e ladrão, brincadeira infantil dramatizada em que dois grupos se perseguem, tentando os policiais aprisionar o maior número possível de ladrões, os quais, por sua vez, procuram rendê-los sob ameaça de armas. Fecho aspas. E ele pede a afirmação abaixo que é. Inadequada em relação ao conteúdo e forma desse texto. Hum, aqui na letra A ele fala assim: o adjetivo dramatizada significa que a brincadeira explora o lado trágico do combate polícia versus ladrão. É isso, gente. Você dizer que é dramatizada significa então que é trágico. Como é que era mesmo? Volta lá em cima comigo. Polícia e ladrão. Brincadeira infantil. Dramatizada em que dois grupos se perseguem tentando os policiais aprisionar o maior número possível de ladrões, os quais por sua vez procuram rendê-los sob ameaça de armas. Dramatizado aqui significa algo trágico, é pessoal? Como a letra a falou? Não é, não, né, gente? Dramatizado aqui tem outro sentido, é qual? É teatralizada. É o drama no sentido de uma peça teatral, tá? Dramatizar é também representar papéis como as crianças aqui, né? Representando algumas o papel de policiais, outras o papel de ladrões, tá? Isso é teatralização que a gente também chama dramatização, tá? Tem nada de trágico, pessoal. E o que ele pediu foi a errada, né? Foi, né? Então aqui a letra A já é a resposta, essa que está inadequada. Prontinho. Vamos conferir as outras aqui. Na letra B agora a gente já sabe né que o restante está correto na é verdade então fica mais tranquilo agora a gente só vai conferir né que o restante está correto na letra B a forma verbal em se perseguem significa que policiais e ladrões se perseguem mutuamente né Um persegue o outro tá Essa é a brincadeira de polícia e ladrão né quando diz aqui que eles se perseguem é isso os dois grupos se perseguem até que um vai encontrar o outro primeiro né? Quem foi encontrado, então, perdeu. Aí tá certinho. Na letra C. As formas verbais tentando e procuram indicam as finalidades das ações, respectivamente, né? Policiais e ladrões. Aqui os policiais estão tentando aprisionar o maior número de ladrões e os ladrões procuram render os policiais, né? Certinho. Na letra D, o texto indica maior violência por parte dos ladrões. Que por parte dos policiais. Eita, professor, uai, achei que essa aqui estava errada. Como é que eu vou saber assim que é maior violência por parte dos ladrões que por parte dos policiais? Eu vou te mostrar que isso aqui está certinho. Vem aqui no texto para você ver. Ele fala aqui: olha como é que é. Tentando os policiais aprisionar o maior número de po possível de ladrões, os quais, quem são aqui? Os ladrões, não são eles? procuram render os policiais sob ameaça de armas. Você entende que armas aqui estão em poder de quem, pessoal? Armas aqui estão em poder de quem? dos ladrões. O texto não mencionou que os policiais estão usando as armas, não? mencionou sim que os ladrões estão ali ameaçando os policiais, né? com armas. Então aí você entende sim, é isso aqui, olha tá? você está com a maior violência representada por parte dos ladrões, né? Beleza? E na letra E, o segmento sob ameaça de armas indica o meio ou instrumento da ação dos ladrões, sim, né? Como eles ameaçam, tá? Eles querem render dessa forma, desse meio sob ameaça de armas. Tranquilinha para começar, né, pessoal? Só a gente começar aqui e esquentar. <laughs> Ah, então tá jóia, ok? Bom dia aí. Pessoal chegando, Milena, amém, né, Benjamin? É isso aí, tá certo. Tá, letra A, isso aí, Cortes, é, letra A. Já de cara, assim, a gente fica até desconfiado, né? Poxa, né? Já, letra A. Ah, aqui, Ana Luísa. Começou agora, Ana Luísa. Acabamos de abrir o dia de revisões aqui, tá? Vamos que vamos, até as duas da tarde, cada professor aqui com 45 minutos. Bora, gente, na próxima aqui, vamos para cima, olha aí no material. Pronto, número 2. Olha aí de novo a PC do Rio Grande do Norte, com a nossa banca FGV. A questão diz aqui: Rui Barbosa disse certa vez que, abre aspas, as leis que não protegem o nosso adversário não podem nos proteger. E aí a questão quer saber como você interpreta isso, né? sobre as leis, tá? Isso mostra que as leis fazem o quê? Vamos ler mais uma vez. Ele falou assim: as leis que não protegem o nosso adversário não podem nos proteger. Eu quero que vocês percebam aqui no meio. Nós temos, olha, o pronome relativo que. Confere, pessoal? Pronome relativo, né? Ele representa as leis, dizendo as leis as quais, não é isso? As leis as quais não protegem o nosso adversário não podem nos proteger. Então aqui você tem com pronome relativo, como é que se chama aqui a oração com pronome relativo, pessoal? Oração subordinada é o quê? Subordinada adjetiva. Uma oração subordinada adjetiva sem as vírgulas, tá vendo aí? Sem as vírgulas tem o sentido restritivo, não é isso? Tem o sentido restritivo, tá? E aí o que nós podemos concluir daqui, né? Que o sentido restritivo significa existem leis que não protegem o nosso adversário e existem outras que protegem. Sim ou não? Tá? Essa é a ideia da restrição. E aí você vai entender que leis que não protegem o adversário podem nos proteger, tá? É igual. Escuta só, é igual. Perceba, ele ele, ele usa aqui o negativo, não e ele usa aqui também o negativo, tá? Então, o que acontece dentro da lei para o meu adversário, gente, acontece igual para mim. Se a lei não protege o adversário, ela também não vai me proteger. Então, se ela proteger, se ela proteger o adversário, ela vai também me proteger, tá? A letra A fala que as leis contrariam a justiça, não é contrariar, tá? A soma aconteceu aqui quando você usou a palavra negativa dos dois lados. Aconteceu uma soma, aconteceu uma igualdade. Os dois lados são negativos. A letra B fala defendem, as leis defendem, sobretudo os mais fortes. Não está assim colocado um acima do outro assim, gente, com sentido de sobretudo, né, Que é principalmente. Não está assim não. A letra C. As leis devem ser as mesmas para todos. Gente, isso tem muito a ver aqui, não tem? Com o sentido da igualdade? Soma, que era negação para os dois lados. Se não protege o meu adversário, também não pode me proteger. A resposta é essa aqui, gente. Ó, na letra C. Conferindo agora a letra D. As leis mostram dificuldades em sua aplicação. Ai, professor, eu achei que ia ser assim: dificuldade. Olha, é, ele, ele diz apenas que a lei que não protege o adversário vai me proteger. Não é uma dificuldade, tá? É a igualdade de tratamento. Se proteger um, proteger todos. E se não proteger um, também não protege ninguém. Servem para proteção social? Ah, professor, eu achava essa aqui tão legal, né? As leis servem para proteção social, social, gente. Ele falava de proteger ou não, proteger o adversário e, consequentemente, proteger ou não, me proteger também, né? Não é que essa é a utilidade, tá? É o fato né, de que se proteger um, vai proteger todos igualmente e se não proteger um, também não protege ninguém, tá? Igualdade, letra C. Enjoada essa, né, pessoal? Mas é a cara da banca, não é mesmo? A cara da banca FGV, tá? Deixa eu ver aí como é que é, o que foi desde a manhã. O <laughs> que, que é isso? Isso, Reginaldo, cara sumido, tudo bom, rapaz, né? A oração adjetiva restritiva, é isso aí, tá? É ok, só na benção, né, Viviane? Que bom, gente, que bom, maravilha saber de vocês. Montes Claros aí Igor vamos que vamos estamos juntos amanhã eu repito amanhã estamos com vocês aí no gabarito extra oficial estarei aqui também com a língua portuguesa tá amanhã todos juntos bora né e aí valeu ok né estamos lá vamos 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 bora para nossa próxima aqui na questão seguinte 3, prova da Imbel com a nossa banca tudo aqui é Fundação Getúlio Vargas tá pessoal ele disse aqui a frase né, e pediu agora o seguinte: o emprego da vírgula é justificado na frase acima pela mesma razão em que ocorre na seguinte frase. O motivo de usar a vírgula é o mesmo que tem em qual frase. Então, vamos entender a frase que ele deu aqui primeiro. Diz-se da melhor companhia. Ah, e aí? Como é que se diz da melhor companhia? Dois pontos. Sua conversa é instrutiva. Ponto e vírgula. Seu silêncio, vírgula, formativo. Ele quer saber sobre a vírgula. Como é que é? Então ele escreveu primeiro disse da melhor companhia dois pontos sua conversa é temos um verbo aqui olha tá vendo qual o sujeito desse verbo é sua conversa aqui é o sujeito e o verbo ser a gente sabe né verbo de ligação tá ele completou depois né com o predicativo do sujeito olha pessoal e aí ele fez um paralelo primeiro primeira parte sua conversa é o que instrutiva Ponto e vírgula. E o seu silêncio, como é que ele é? Ele não escreve o é você subentendeu esse E, é, não foi, gente? É o verbo subentendido aqui, né, pessoal? O motivo da vírgula aqui é a elipse de verbo. Professor, eu posso chamar de zeugma também? Pode chamar de zeugma quando este verbo já foi escrito antes, né? Você pode chamar também de zeugma. Bom, e ele quer saber onde tem a mesma razão, que é onde tem um verbo subentendido na vírgula. Gente, na letra A, você já bate o olho aqui, tá vendo? É vírgula antes do mas. Não tem nada a ver com verbo subentendido. Na letra B, olha aí, bate o olho na vírgula, o que, que, que nós temos? Mesmo que. É, introduz uma oração subordinada adverbial concessiva. O motivo da vírgula é essa oração adverbial. Na letra C, aqui está a vírgula e vamos ler. Para o desesperado, a partida não aparece, gente. Para o desesperado é o ponto de vista dele, né? Isso é o adjunto adverbial que está deslocado. E a letra D? Ai de quem é só. Vírgula antes do pois para explicação, tá? Sobrou a letra E, gente. Confere. Beber pouco é bom. Não beber é trágico. Opa! Exatamente o mesmo verbo ainda que tinha no enunciado, né, pessoal? Letra E. Facinho, facinho! Ai, quem dera, professor, né? Que todas fossem assim como esta da pontuação. Porque aí é uma questão objetiva, né? Você tem a regra exatamente mostrando que ali a vírgula indicou um verbo subentendido, né, pessoal? É, então tá joia, né? Isso, isso, acredite no plano, é isso aí, é vírgula vicária, né? Omitindo o verbo, parabéns, tá certinho, tá? É muito difíceis? Não, não. Não escolhi as questões muito difíceis da FGV, não, tá? Eu escolhi as questões medianas, tá? Existem questões bem mais complicadas, e enjoadas da FGV. E existem algumas assim, né, de nível mais assim acessível. Essas estão no nível mediano. Nem muito ao, à terra, nem muito ao mar, não, tá? <laughs> Oi, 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 e aí, Duber, como é que é, né? Oh, obrigado, que bom. Estamos juntos. Vamos lá. Pessoal, próxima na área aqui, vamos, vamos. Quatro! E aí, de novo, a nossa prova da PC do Rio Grande do Norte. E aí, sempre tem, pessoal, esse tipo de questão aqui, olha, sobre o significado dos conectivos, tá? Isso aqui sempre. Olha só, né? Já percebeu, né? Bom, ele fala que os termos sublinhados são conectores, ou seja, ligam partes do texto. A opção abaixo em que o valor semântico de um desses termos não está corretamente indicado. Ah, ele pediu errado aqui, gente. Ó. na letra a, segundo pode significar a conformidade, pode, né? Também pode ter outro sentido. Segundo, terceiro, quarto pode ser um numeral. Vamos conferir no texto como é que está? Aqui na primeira linha. A Instituição Policial Brasileira, segundo documentação existente no Museu Nacional do Rio de Janeiro, data de 1530. Gente, é isso mesmo, né? Você pode escrever aqui a palavra conforme no lugar dessa palavra, segundo, né? Você pode falar assim. A instituição policial brasileira, conforme documentação existente no museu. Tá certa a letra A e é a resposta? Oi, não, espera aí, ele pediu a errada, né, pessoal? Ele pediu a que não está corretamente indicada. Letra B, a palavra quando? Dificilmente vai ser outro sentido, né, gente? Quando indica tempo, na é verdade. E ele falava mesmo ali, ó, quando, olha lá no texto, quando era referente a 1530, né? Quando da chegada de Martim Afonso de Souza, tá certo, né? Relação com o tempo, é verdade. Na letra C, como pode significar conformidade? Pode, né? A palavra como pode significar conformidade. Como também poderia trazer a ideia de exemplo, a palavra como também com outros sentidos de causa, pode ser. Vamos olhar no texto? Aí vamos ter que olhar aqui a frase. Aparece a palavra como? Vamos ler do começo? Vamos. Vamos ler do começo aqui, onde está a maiúscula, começa. Pesquisa histórica revela que no dia 20 de novembro de 1530, a polícia brasileira iniciava suas ações promovendo justiça e organizando serviços de ordem pública, como melhor entendesse nas terras conquistadas do Brasil. E é isso mesmo, né, pessoal? Ainda é a ideia de conformidade. É conforme. Você poderia ir lá e trocar a palavra como escrever, conforme melhor entendesse, né? Tá certo. A letra D fala que o assim indica modo. É possível, né? Como também pode indicar uma conclusão. Temos que olhar no texto. Aqui vamos no texto. A partir de então, a instituição policial brasileira passou por seguidas reformulações nos anos de 1534 e tal, etc. E assim sucessivamente. É, né? Desse modo, sucessivamente, né, pessoal? Então, sobrou a letra E. A preposição com às vezes pode trazer a ideia de companhia, tá? Pode. Às vezes pode trazer outros sentidos, de causa, etc., né? E aí, vamos lá. Somente, olha aqui no texto. Somente em 1808, com a chegada do príncipe Dom João Brasil, a polícia começou a ser estruturada... Comandada por um delegado. Você pode entender esse com, né? Mencionando a relação com o tempo, tá? Pode. E pode entender com outro sentido, mas não é companhia, não é. Qual outro sentido que eu posso entender? Eu posso entender que a chegada do príncipe Dom João ao Brasil é uma causa que desencadeou aí a estruturação de vários serviços no Brasil, né? Com a chegada, posso entender isso como causa, o fato que desencadeou outros posso entender o sentido de causa mas não é o que ele disse aqui na letra E não é companhia né Achou a resposta Conectivos né pessoal sempre vale revisar conectivos até a última hora antes da prova conectivos sempre tem frequência em qualquer banca né Isso na letra E, Bárbara, isso mesmo, ok com a chegada, quando o príncipe pode ser também né tempo né Marcos tá? Isso, acredite, ok, né? 4E, esse com. Isso, beleza, muito bom. Alguém de Patinga aí, Aline. Bom dia, Bruno. A revisão apenas com as questões foram desenvolvidas durante o curso. São questões da banca, né? A banca não mudou, então a questão pode haver uma ou outra. A gente está representando uma seleção. Como a revisão de véspera, a gente apresenta uma seleção, tá? Ao longo do curso resolvemos aí algumas centenas de questões, né? E a gente agora faz uma seleção do que tem maior chance de estar presente na sua prova. Essa é a ideia, tá bem? Vamos lá. Então na próxima sequência aqui, olha a prova da Embel e aí a frase é: "Governo que se sustenta é um governo que cai". E ele pede: assinale a opção que mostra um problema de estruturação, gente. Problema de estruturação. A banca FGV quando fala aqui de problema de estruturação, pode ser o problema de falta de paralelismo? Pode ser, tá? Pode ser. É um problema que a banca FGV aborda com frequência, a falta de paralelismo. Pode ser também ambiguidade. São problemas que a banca FGV gosta de abordar. Problema da ambiguidade, tá? Ou o problema do paralelismo que faltou. Dois problemas muito frequentes quando ela fala de estruturação. Vamos reler a frase dele aqui, no enunciado. Um governo que se sustenta é um governo que cai. Qual o problema assim? Vamos, problema... Governo que se sustenta é um governo que cai? Você achou estranho como... Não, não é estranho isso? Vou falar que um governo que se sustenta é um governo que cai. Não é estranho? Você falar que ele se sustenta e que ele cai, mas que, que esquisito, né? Ah, professor, eu acho que é uma contradição. Será, gente? O que, que significa sustentar aqui, gente? Quais sentidos a palavra sustentar pode adquirir? A gente pode entender sustentar como é, tentar se conservar no poder, o governo que se sustenta pode ser que tenta se sustentar no poder, ele está tentando se manter lá, né? Tentar se manter no poder. E sustentar também pode dar o um sentido de é, cuidado de si próprio, né? O cuidado de si mesmo, não é mesmo? Você pode dizer que a pessoa cuida de si. Ela se sustenta, você se sustenta, você se mantém, né? Tá? Existe uma duplicidade de sentido aqui. Governo que tentar se manter no poder pode cair e o governo que cuidar de si mesmo, né, tá, pode cair. A repetição do governo hum, não é o problema da estrutura, tá? A repetição pode trazer a ênfase, a repetição ajuda a destacar. Não é um problema na estrutura. A letra B fala ambiguidade do termo. Ambiguidade a gente sabe que é o duplo sentido. E, de fato, a palavra sustentar tem mesmo duplo sentido, né, pessoal? Tem mesmo duplo sentido lá no texto. Aí você tem a resposta. Ambiguidade é sempre um problema estrutural para é, compreensão do texto, prejudica o entendimento. Na letra C, o duplo sentido, oi, da expressão que cai? Não, que cai não tem duplo sentido, né? O governo que cai é mesmo o governo que perde o seu poder, tá? Então não existia o duplo sentido aqui só não sustentar que tinha mesmo duplo sentido. Na letra D, a ausência de vírgula foi um problema aqui no que cai? Não, porque exatamente essa ausência de vírgula traz aqui o sentido da restrição, e a restrição tem tudo a ver, porque não é todo o governo, não é todo o governo que cai, é só o governo que se sustenta, tá? Então o sentido é mesmo restrição fica sem vírgula. Se eu colocasse vírgula, que teria problema, né? Porque com a vírgula eu teria o sentido da explicação. Na letra e, a falta de vírgula antes da oração que se também é o mesmo caso da letra d, né? Tem o sentido da restrição e é para ficar mesmo sem vírgula. Não é uma falta e não. B de que, bora tomar posse, né? Deixa eu ver vocês aqui no chat, como é que estão? Margem para dois entendimentos, né, Carlos? Tá, foi isso mesmo, né? Valeu, ok, Tamara. Estamos juntos, que bom. Opa, e aí, Denis? Opa, beleza, Fábio. Ok, tal. Opa, beleza. Isso aí, Bruno, né? beijo de bola. Isso aí, Victor. Ah, ok. Patinga aí, né? O Ludson tá joia. Cristina tá em BH. Formiga, opa, que legal, bora, bora, bora. Valadares, Minas é um universo, né? Um estado lindo, enorme, maravilhoso. Valeu, Andresa, estamos juntos. Vamos para frente, próxima aqui na área. Então, aí, na questão 6, agora, a Assembleia Legislativa de Rondônia, a nossa banca também. E, de novo, pessoal, olha aí, as conjunções, viu? Os conectivos, tá? de novo. Isso aqui é uma chance muito grande mesmo de estar amanhã na sua prova. Ele falou aqui no enunciado todos os períodos. Cadê, professor? Ai, né? Não foi, né, gente? Agora foi, olha aí, agora foi. Entretanto, olha aí, pois, né? Estava marcando aqui para vocês. Conectivo sempre cai, né, pessoal? Conectivo sempre, olha lá. Então, ele quer saber lá no enunciado todos os períodos abaixo. São compostos por dois segmentos. Ele quer a opção em que foi inserida uma conjunção adequada ao sentido original. Aí, na letra A, a pobreza faltam duas coisas. Aí tem a barra onde ele está perguntando se pode colocar a conjunção entretanto. Vamos ler mais uma vez, do começo ao fim agora. A pobreza, faltam muitas coisas. A avidez, falta tudo. Olha, o que, que nós vamos enxergar aqui, né? O que seria o contrário? Por que, que eu estou perguntando o que seria o contrário? Porque a palavra entretanto é uma conjunção que a gente usa para mostrar ideias contrárias, não é, gente? Ideias contrárias, é uma conjunção adversativa, né, pessoal? É uma conjunção adversativa. Então, vamos ver se tem contrários aqui. O contrário da pobreza, qual seria o contrário da pobreza? Seria a riqueza, não é mesmo? Seria a riqueza. Qual o contrário da avidez? Avidez significa. Primeiro, vamos traduzir o sentido igual, né? Igual. Avidez significa ambição. E aí eu vou te perguntar, mas ambição e avidez são contrário de pobreza? É, o contrário de pobreza seria riqueza. Não está acontecendo contrários aqui, né, gente? Não cabe o entretanto, não está. O que, que poderia ser aqui, hein? O que, que poderia ser aqui? Poderia ser simplesmente uma conjunção aditiva, né? uma soma. Claro que aí a gente retira a vírgula, né, pessoal? Você retiraria a vírgula para colocar a soma. Você vai simplesmente somar que a pobreza. Faltam muitas coisas e a avidez né, para ela falta tudo. Tá? Na letra B. Seria o caso de usar o pois? Seria para você aqui trazer uma explicação? Vamos conferir se cabe esse sentido. O homem não tem porto. O tempo não tem margem. Será, gente, uma explicação? Vamos, vamos tentar falar aqui a palavra pois. Como é que seria? O homem não tem porto. Pois o tempo não tem margem? Hein? Não está não parecendo que explica, não, né? Ele está mais para comparar um lado com o outro. Você está vendo que os dois são negativos, né? E aí você percebe que o homem não tem porto e, é, tem uma semelhança a dizer também que o tempo não tem margem. Caberia aqui, nesse lugar, para conectar as duas partes, escrever assim como, tá? para fazer uma comparação entre as duas informações. Você poderia dizer então, o homem não tem porto, assim como o tempo não tem margem, né? Você está equiparando os dois lados, tá? Não é pois que não é explicação. Na letra C, o espaço mescla-se com o tempo, o corpo se mescla com a alma. Que tal aqui escrever a medida aqui, né? Qual o sentido do a medida aqui? Veja que é com crase, tá? Com crase, como é que é o sentido disso? É a proporção. É a proporção. E aí, será que cabe aqui, gente? Proporção, vamos conferir. O espaço mescla-se com o tempo. Aí você vai aqui e escreve à medida que o corpo se mescla com a alma. À medida que, gente, existe uma proporção assim, é? Do corpo se mesclar com a alma, é proporcional o espaço mesclar-se com o tempo? Isso é... não é, não, né? Não é proporção aqui, gente. Estamos de novo olhando para uma comparação, tá? Igual aconteceu ali na letra B também. É uma comparação do que acontece com o espaço. O espaço mescla-se com o tempo, né? Como o corpo mescla-se com a alma. É uma comparação e não a proporção entre as duas coisas. Proporção significa que dois eventos mantêm uma relação de. É equivalência, né? Em, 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 em grau como um acontece, o mesmo grau acontece no outro, né? O mesmo grau é uma proporção, tá? Aqui não era o caso de você mostrar o mesmo grau e sim que são eventos, né? Que estão semelhantes, é uma comparação. Na letra D, será que cabe o logo aqui? Vamos conferir o que que significa o logo, gente? Significa você mostrar um resultado lógico, tá? Logo, significa isso, você mostrar um resultado lógico, ou seja, uma conclusão, né? Então, vamos ver, ele fala primeiro, vamos esquecer que existe um tempo? Aí, será que é resultado? Não vamos contar os dias da vida? Oi? Gente, é, a, a relação é invertida, na verdade, eu primeiro, primeiro, eu não vou contar os dias. Primeiro, eu não vou contar os dias. Primeiro isso vai trazer o resultado lógico, segundo fato. Então, então, escutou o que eu falei? Então, vamos esquecer que existe um tempo, porque primeiro, primeiro, a gente não está mais contando os dias. O logo caberia se eu escrevesse na outra sequência. Aqui não cabe o logo, aqui seria para você escrever porque? para fazer a justificativa. Olha como é que fica legal agora. Porque, olha só, vamos esquecer que existe um tempo, porque não vamos contar os dias da vida, tá? Aí sim. Então sobrou a letra é. Simplesmente, né? Usar o mas. O tempo consome as coisas, mas tudo envelhece com o tempo, né? O tempo consome as coisas, mas tudo envelhece com o tempo. Professor, esse mais aqui não está esquisito, não? Porque eu esperava, professor. Que o mais ia trazer a oposição de ideias, professor Márcio. E eu não estou enxergando uma oposição aí, porque o tempo consome as coisas. Não quer dizer que tudo envelhece mesmo com o tempo? Aham. Então você enxergou aí realmente um outro sentido que o mais pode trazer. Ele pode trazer o sentido de uma compensação, tá? De uma compensação. Vamos pensar assim: olha, o tempo consome as coisas, mas em compensação, né? Tudo envelhece com o tempo. Ninguém sai aí ileso ao tempo, né, gente? Ninguém sai ileso ao tempo. O tempo consome tudo, né? Tudo envelhece com ele. Então, né? se a gente pensar, compensação, tá? O que acontece comigo em relação ao tempo acontece igual para todo mundo. Esse mais trazendo a noção de compensação. Curioso, né? Como é que fica esse negócio? Oi, questão boa, né, Marco e Vinícius? E essa aqui. É o tipo de questão que você pode ver que tem amanhã, tá? Questão de conectivo sempre tem. Legal, legal, legal. FGV não cansa é de humilhar, né, Mariela? FGV é, é cruel, é cruel, tá? É cruel. Amanhã a gente vai ficar de olho, tá? Porque a FGV, às vezes, né, tem alguma escorregadinha ali, tem questão dela que merece um, um questionamento. Mas vamos lá. Bora, bora, bora. Estamos na reta final aqui. Daqui a pouco vocês estarão com o um professor aqui depois de mim, o Diego Fontes, tá? Às 8h45 chega o Diegão com legislação, depois 9h30 o Gustavo, às 10h15 o Tiago, às 11 horas o Érico Palazzo e segue até as duas da tarde. Bora, gente, aqui no material. Vamos aproveitar português até o final. Prova do TJ aqui com a nossa banca FGV. Ele pediu, observe as frases, vou observar. Ali quer saber a forma adequada de juntar essas duas frases numa só, de modo a evitar a repetição da palavra calças. Tem aqui a palavra calças e de novo aqui aparece a palavra calças, ele quer evitar a repetição. Para evitar a repetição, é normal que a gente utilize pronome, né, pessoal, para fazer a substituição, tá? E você, então, confere comigo a frase aqui. Primeiro, comprei calças de lã na Europa. Ponto. Outra frase, o preço das calças foi baixo. Você percebe que onde ele repetiu a palavra calças, ele relacionou aqui o preço delas. Não é isso? Olha, o preço delas, ou seja, o sentido da posse, né, pessoal? O sentido da posse. Quando o sentido é posse, qual é o pronome relativo que a gente vai usar aqui para ligar as duas frases? A gente vai usar cujo, né, pessoal? Cujo, né? E, claro, você sabe que retira o artigo para usar o cujo, né? Fica cujo preço. E aí eu não preciso mais escrever aqui, ó, das calças. Pronto, olha aí. Comprei calças de lã na Europa, cujo preço foi baixo. O que, que eu fiz? No lugar de das calças, para não repetir, como o sentido era posse, a gente veio aqui e escreveu o cujo para ligar as frases, retirando o artigo. Olha aí, ficou pronto. A ah, letra A confere. Comprei calças de lã na Europa, que o preço foi baixo. Ah, professor, mas eu escreveria desse jeitinho. Ah, é? Que o preço foi baixo? Então, escuta. Quando o sentido é a posse, tá? Tem que usar o pronome relativo. Cujo não pode usar o pronome que, por mais que você escute aí né o uso na boca do povo como que, tá? Mas a ideia de posse tem que ser é, realizada com o pronome relativo cujo. Olha ele aqui, a única que usou o cujo, gente, a letra C, tá? E a letra B de bola, olha que besteira, mas o onde, professor, não é a Europa, pessoal? Eu quero evitar a repetição de qual palavra? É da Europa que ele falou, gente? Não, ele falou que é para evitar a repetição de qual palavra? Calças. E se eu escrever o onde, eu estou referindo à Europa, mas era para evitar a palavra calça repetida, tá? O onde não vai buscar a calça para falar que na calça o preço foi baixo. Não, na calça, não. E o onde vai dizer que é na Europa, né? Isso aí vai ficar mal construído, até um sentido absurdo aí, né? Tá bom? Letra D. Comprei calças de lã na Europa. Em que? Mas o em que, gente? o INKEY vai fazer o papel igual do ONDE, vai fazer a relação com a Europa, né? dizendo que na Europa é, o preço foi baixo, mas ele quer evitar a repetição é de calças. Então o que eu precisava é fazer como eu fiz, eu vou fazer de novo aqui para você ver, só pegar aqui uma cor diferente. O sentido é posse exatamente onde tem a repetição das calças, não é? Então, no lugar de escrever das calças, eu vou agora escrever o pronome relativo cujo na ligação entre as duas partes, tá? E aí, assim, eu tô estou re... tô substituindo a palavra calças pelo cujo, tá? Não dá o em que aqui de jeito nenhum. Mais uma vez, quando é posse tem que usar qual relativo, gente? Quando é posse, cujo, tá bom? Cujo. Na letra E, comprei calças de lã na Europa. Em onde? Cruz, credo, Ave Maria. Eita, não pode não. Em onde? Não existe isso, pessoal. Cruzes, né? <laughs> Deixa eu ver vocês aqui no chat. Como é que vocês estão? É isso. Cai uma dessa sim. Aliás, pessoal, agora em 2022, várias questões da banca FGV cobraram uso do onde, né? E do cujo, tá? Fica alerta com isso aí. Pronome relativo, né? Crazy. Ok. Felipe, mais na letra C. Precisaria estar no plural, não? Foram. Eu vou olhar para você aqui isso. Como é que é? Foram. É o preço que foi baixo, tá? A gente conserva. Vou pegar o marca-texto. Olha só. O original aqui, tá vendo o original? Tô colorindo aqui. O preço foi baixo. O preço foi baixo, tá bem? O preço. Professor Márcio, mas eu pensei que ia escrever cujas, porque não representa calças? Presta atenção, gente, presta atenção. Calças cujo preço. O pronome relativo cujo, pessoal, lembra isso, lembra? O pronome relativo cujo faz concordância somente com a palavra depois dele concordância com a palavra depois dele mas ele faz a substituição da palavra anterior. Ele substitui calças, substitui, mas a concordância dele é sempre com a palavra posterior. Calças cujo preço e o preço que foi baixo, não é a calça que foi baixa, né? Calça abaixo da cintura? Não, tá? O preço que foi baixo, não as calças que foram baixas. <laughs> é, às vezes dá assim uma impressão de que né? Tinha um erro por causa disso. né? A gente fica com a ideia do plural, as calças, e pensa foram. Não, calma aí. É o preço, né? Não foi a calça que foi baixa. <laughs> tudo bem, gente, tudo bem. E aí, Denis, o uh, misericórdia, né? É questão de português e com a FGV, a gente fica assim, uau, né? Respira fundo, segura na mão de Deus e vamos. Gente, só mais uma aqui, vamos, que eu já tenho que deixar aí o, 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 a nossa sequência para o professor eh, Diego Fontes. Bora aqui. Também pode evitar-se a repetição de novo, ó, de palavras idênticas, substituindo-se a segunda ocorrência do vocábulo por um pronome demonstrativo. Pessoal, a Fundação Getúlio Vargas gosta muito de perguntar sobre pronome demonstrativo. Por isso eu trouxe essa questão para nossa revisão final. Ele pede a frase abaixo em que isso foi feito de forma adequada. Preste atenção, gente, a FGV fala muito isso no enunciado dela. Forma adequada, tá? Escuta isso, forma adequada, gente, não é só gramática, não, tá? Forma adequada vai além da gramática. É a gramática e a clareza. A adequação é isso, não é somente a gramática, não, tá? Então, a correção gramatical é só uma parte dessa análise. Tem que olhar também a clareza. A FGV valoriza muito a questão da clareza, tá? Na letra A. Amazonas e Sergipe são estados brasileiros. Este vai recuperar mais próximo, né? O que foi citado por último, Sergipe. Este tem enorme território? Oi? Ah, não, pessoal. Enorme território seria o Amazonas, não seria? Então, para fazer sentido realmente, aqui não poderia ser este, né, pessoal? Aqui seria aquele, para dizer que é o enorme território. Deveria retomar Amazonas, tá vendo? Problema até de relação lógica de ideias, não é, pessoal? Vamos aqui a outra, na letra B. Meu carro é mais elegante que esse que você está comprando. Ah, existe o meu carro? Se eu falar do meu carro, gente, eu vou escrever este carro que é o meu, tá? E agora, como é que ele escreveu depois? É mais elegante, tá vendo a sequência? É mais elegante que eu sei que você está comprando. Esse é isso mesmo. É referente ao que está com a segunda pessoa. Referente à pessoa que me escuta. É isso aqui que tá correto, gente. Ó. É a resposta da questão. Legal? Bom demais, né? Revisando o pronome demonstrativo. Vamos à letra C, então, ver o que ficou ruim aqui o jornal abordou o tema de forma interessante, mas aquele em minhas mãos, se está nas minhas mãos não é aquele, né, pessoal? Se está nas minhas mãos é este aqui, este aqui nas minhas mãos é mais justo, beleza? Na letra D. Brasil e Rússia jogaram várias vezes, mas aqueles jogos nunca foram violentos. Pessoal, aquele eu escreveria se eu quisesse falar sobre o Brasil. E sobre a Rússia eu escreveria esta. Mas a frase está querendo recuperar a ideia dos jogos. A ideia dos jogos é a oração que está escrita aqui atrás a oração: jogaram várias vezes. Então não seria jamais aqueles jogos, seria esses jogos, esses jogos citados aqui antes, tá bom? Esses jogos. E a letra E para fechar. O terremoto de Lisboa foi violentíssimo, mas aquele de agora, gente, se é de agora, não é aquele. Agora vai ser este. Se você quisesse falar do terremoto de Lisboa, foi no passado violentíssimo? No passado, eu, sei, eu diria, sim, aquele. Mas o que ele está falando de agora, este, né? Beleza? Aí ficou bonitinho, né, gente? Aí ficou bonitinho. Pessoal, passando aqui pela 9 e pela 10, que fecham a lista, né? E a gente já tem agora o professor Diego na sequência, tá? Eu vou aqui terminar para ele poder chegar. Amanhã, pessoal, acompanha a gente aqui no YouTube do Gran Cursos, tá? Que tem o gabarito extra oficial amanhã. A gente está aqui ao vivo amanhã, tá? Se você puder colaborar ainda, né? Ah, termina a sua prova, faz uma foto bonitinha da prova, né? E manda aqui para nossa equipe amanhã, tá? Faz uma gentileza que quanto mais rápido a gente tiver a prova em mão aqui, a gente vai começar logo a correção com o gabarito extraoficial amanhã, tá? Então, eu vou deixar aqui contato da nossa equipe, você pode mandar aqui o e-mail para pós-prova, manda amanhã uma foto boa, tá? pós-prova, arroba grancursosonline.com.br grancursosonline.com.br, tá? A gente quer fazer logo esse gabarito extraoficial para você também, né? Terminar o dia ali aliviado logo, tá? Pós-prova. E aqui deixo o contato das redes sociais do seu professor Márcio Wesley, viu? Pode apontar aqui o celular para esse QR Code, tá bom? Aponta a câmera do celular e salva aí o meu Instagram, meu Facebook, o WhatsApp, Telegram e a gente se fala mais, pessoal. Ótimo dia! Aproveitem a nossa sequência com a revisão aqui, tá? Fiquem com Deus e ótima prova amanhã. Muita paz nesse momento, tá? E iluminação. Estejam com a consciência tranquila, porque você que está aqui até esse momento na reta final já tem realmente o né, um empenho e a dedicação, tá? Meus parabéns e amanhã estamos juntos também no Gabarito Extraoficial. Tchau, pessoal! Fui! Bom dia, meus queridos, bom dia, minhas queridas, coisa boa ver esse chat aqui movimentado. Bom dia para Bárbara Pimentel, para Mariela Purcino, Jefferson Nascimento, Ronaldo Conrado, Bruno Mendoza, Marco André Oliveira, excelente dia para todos. Gente, vamos lá, é, atrasei três minutos. Eu estava em outra aula, eu estava agora com a, com a galera da Polícia Militar de Rondônia. Então, por isso que eu demorei um pouquinho para entrar. Hoje o dia tá corrido. Comecei da aula 8, vou até 12, saí daqui eu vou para Senado. Então, nós temos apenas 45 minutos, tá? Vamos até as 9h30. Então, gente, hoje vamos aqui tentar abordar a maior quantidade de temas possível. Não vou fazer uma aula de resolução de questões, tá? Porque o tempo é muito curto, então não daria tempo para resolver muitas questões. Eu prefiro tratar aqui de uma revisão de pontos importantes, pontos essenciais da legislação, tudo bem? Se você ainda não deixou o seu like, já peço para deixar seu like aqui no vídeo. Outra coisa, se você ainda não me segue lá no Instagram, segue lá o professor Diego Fontes, tá? O meu perfil no Instagram é o @@prof, tá? @prof Diego, Diego Fontes, tá? Segue lá, marca o professor, tá? Tira um printzinho da tela que estarei lá repostando para você. Gente, vamos falar aqui um pouquinho da lei de abuso de autoridade. Vou falar de lei de abuso. Eu trouxe para vocês aqui um material, um material de LEP, tá? De execução penal com os principais pontos, aquilo que a gente às vezes esquece, confunde, um prazo ali. Da saída temporária que a gente confunde com prazo é, de é, isolamento preventivo, tá? isolamento de sanção com isolamento preventivo. Então é muito prazo, é muito detalhe. Então esses detalhes eu trouxe para vocês aqui no material é, que eu chamo de banda lepe <laughs> Beleza? Então vamos lá. Lei de abuso, gente. Uma coisa importante é você lembrar que todo crime de abuso é doloso. Nós não temos crime culposo de abuso. Ninguém comete crime de abuso por negligência, por imperícia, por, por imprudência. Tá? Lembra do exemplo que eu falei? Ah, o sujeito, ele é diretor de estabelecimento penal e ele recebeu o pleito de um preso é, relatando ali, por exemplo, que a, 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 o cárcere tinha condições insalubres. Tá? Então, ele estava relatando violações aos seus direitos. Fundamentais aos, seus direitos, aos direitos do preso por conta das condições do cárcere. A lei diz, lá no artigo 19, da 13869, que se é, o agente público, neste caso o diretor do estabelecimento penal, ele impedir ou retardar o envio do, pre... do pleito do preso à autoridade judiciária competente, ele responderá por crime de abuso. Aí eu fiz uma questão lá inédita que eu digo que o o diretor do estabelecimento, ele recebeu o pleito do preso, só que ele brigou com a namorada e estava ali é, ouvindo as novas músicas do Henrique Juliano, inclusive mais tarde estarei na gravação do novo DVD aqui em Brasília, né? Estarei lá deixando as minhas lágrimas numa negarrincha e tomando alguns danones. Mas estava ali o diretor ouvindo as novas músicas do Henrique Juliano e sofrendo pelo pé na bunda que ele tomou. E esqueceu de enviar o pleito do preso ao juiz. Neste caso, este diretor ele não responderá por crime de abuso pelo crime do artigo 19. Ele foi negligente. Responder administrativamente vai. Ele vai responder na esfera administrativa. Mas neste caso não será crime de abuso, porque não houve dolo. Não houve dolo de prejudicar o, o preso. Não houve dolo de agir em benefício próprio ou para beneficiar terceiro. E não houve dolo o quê? De agir por mero capricho ou situação pessoal. Beleza, gente? Então, para ser crime de abuso, tem que ter pelo menos um desses três dolos. Show? Vamos aqui. Gente, eu não estou conseguindo acompanhar tudo que vocês falam aqui, tá? Não estou conseguindo acompanhar tudo, beleza? Mas eu estou tô de olho aqui. tá? Pessoal está confundindo as provas. Amanhã não tem redação da informática. Aí está aqui também presente. Vamos aqui. Efeito já condenação. Não esquece. Efeito automático. Se é automático, não precisa ver o que. Fundamentação expressa, menção expressa na sentença penal condenatória. Qual o efeito automático é esse, Diego? Tornar certa a reparação dos danos, sendo que a vítima pode ainda requerer ao juiz que o juiz ao sentenciar arbitre desde já um valor mínimo para a reparação dos danos, que vinculará o juízo cível. E aí no caso o juízo cível não vai poder arbitrar um valor menor do que o determinado na sentença penal condenatória. Isso aí é um pedido que a vítima pode fazer ou não. Tá? Veja que o juízo cível não vai mais se perguntar se houve, se não houve dano, se foi aquele agente que a gente causou ou não. Partindo do pressuposto que houve a condenação do agente público, isso já tornou certa a reparação do dano. A esfera civil só vai perquirir o valor a ser pago. Vai ser praticamente um juízo liquidatório para apurar o valor. Tudo bem? Efeitos não automáticos temos dois. Efeitos não automáticos, se são não automáticos, precisa que haja uma fundamentação expressa na sentença penal condenatória. E a lei diz ainda que para estes efeitos poderem ser aplicados, é necessário, é indispensável que haja reincidência específica. Reincidência em crime de abuso de autoridade. Tá? Só neste caso, se houver reincidência específica e se o juiz ele é, colocar. De maneira expressa, né, ele fundamentar expressamente na sentença penal condenatória, eu posso aplicar os dois efeitos, quais sejam perda do cargo do mandato da função e o que? Inabilitação para o exercício de cargo, mandato ou função pública. Tudo bem? Show! Inabilitação pelo prazo de 1 um a 5 anos, tá? Pelo período de 1 um a 5 anos. Show, Diego! Agora vamos falar das penas restritivas de direitos. A nossa, lei traz, a nossa lei traz duas penas restritivas de direito. Nós temos a prestação de serviço à comunidade ou a entidades públicas, tá? e nós temos também a suspensão do exercício do cargo do mandato da função pública pelo prazo de um a seis meses, sem remuneração, tá? sem o faz-me rir Tudo bem? Suspensão de 1 um a 6 meses. O juiz determina levando em consideração o caso concreto, as características do caso concreto dentro de um juízo de proporcionalidade. Lembrando que nem todos os crimes terão penas de prisão substituídas por essas penas alternativas, por essas restritivas. Por quê? De acordo com o artigo 44 do Código Penal. Os crimes praticados com violência ou grave ameaça à pessoa não podem ter suas penas substituídas por restritivas de direito. Nós temos alguns crimes de abuso, como por exemplo artigo 13, inciso 1, artigo 24, também, entre outros, que são cometidos com violência ou grave ameaça à pessoa. É, vamos aqui. Felipe, Felipe perguntou com relação a, a arma, né? arma de fogo com registro vencido. Pessoal. Não confunda, tá? Felipe não, Maria perguntou. Pessoal, não confunda, tá? Só saindo daqui um pouquinho e falando: isso aqui é o um informativo do STJ, informativo 572. Arma de fogo, tá? Arma de fogo. De calibre de uso permitido, tá? Permitido. Que esteja com certificado de registro vencido. Mas eu estou falando do sujeito ter essa arma na sua posse, não pode, tá? Então eu estou falando de posse de uma arma de fogo de calibre de uso permitido, cujo documento ou registro de cautela ou certificado de registro está vencido. Neste caso, não é crime, mas mera irregularidade administrativa. Diego, se fosse. Uma posse de uma arma de fogo de uso restrito com um documento vencido. Crime. Crime do artigo 16. Posse legal de arma de fogo de uso restrito. Digo que se fosse porte, também crime. A situação que temos aí, que é mera irregularidade administrativa, é o quê? Posse, calibre, permitido, registro vencido. Guarde essas três informações, tá? Posse, permitido, vencido. Posse permitido, vencido. Posse permitido, vencido. Isso, com esses três elementos essenciais, você tem uma mera irregularidade administrativa. Beleza, gente? Então, show aí. 380, sim. Calibre 380 é de uso permitido, tá? Gente, vamos aqui. Eu fiz aqui, olha, o decorebão da LEP, tá? <laughs> Isso aqui, gente, está toda a parte mais chatinha de você lembrar. Da lei de execução penal. Então o que eu recomendo aqui? Você pegar esse material, está disponível aqui, tá? Aqui tem um link, né? um Linktree, é, Bitly na verdade, né? bit.ly, que está disponível o material. Você vai baixar esse material, você vai enviar para o seu celular, tá? E você, amanhã, antes da prova, você vai olhar esses quadrinhos que eu coloquei aqui, ó. Antes da prova, antes de entrar na prova, você vai olhar para isso aqui, tá vendo? Por quê? porque isso aqui vai fazer você ganhar questões eu fiz isso aqui eu montei para ppdf polícia penal do distrito federal e muita gente acertou questões por conta disso porque viu antes de entrar na sala ali na fila do local de prova combinado você vai fazer isso vou confiar em você hein? então vamos lá é... não está disponível não gente o material não está disponível eu... Confirma aí gente, deixa eu pedir aqui para ficar disponível, vou pedir aqui agora, tá? Ó, vou mandar uma mensagem para eles aqui, vou pedir para deixar disponível, tá bom? É porque está no meu outro celular aqui, deixa eu, eu vou pedir agora ao vivo porque não tem outro, outro, outra maneira, né? Aqui ó, meu querido, estou aqui com 575 pessoas que estão pedindo material. Você tem como colocar para eles poderem baixar aí? Por favor, isso vai fazer eles ganharem questões amanhã, tá bom? Então, o pedido de 575 pessoas, uma comigo aqui. Valeu, obrigado. Então, beleza, gente. Acabei de pedir, tá? Fiz pressão. Daqui a pouco deve estar disponível. Vamos aqui, gente. Olha só. Assistência ao egresso, tá? Assistência ao egresso. Quem é o egresso? Primeira coisa, quem é o egresso? A lei diz que é o liberado definitivo, tá? Pelo prazo de um ano, a contar da saída do estabelecimento, o cara cumpriu a pena, eu então, considero um ano após a saída. Ou o liberado condicional, que está no livramento condicional, durante o período de prova do livramento condicional. Esse é o egresso isso cai muito, cai muito. A assistência ao egresso é pro sujeito ter ele como se virar, o cara acabou de sair do cárcere, está com um estigma enorme em cima dele, vai ser difícil ele arranjar emprego. Tá? Então, neste caso aqui, a lei prevê que vai ser por dois meses, podendo ser prorrogado por mais dois meses, mas tem que haver a comprovação do empenho dele tá? por declaração do assistente social. Guardou isso aí? Porra, isso vai cair na prova. Tô sentindo que isso vai cair, tá? Maravilha. Outra coisa aqui, gente. Decisão sobre inclusão do preso em RDD. Ela tem que sair no máximo em 15 dias, tá? No máximo em 15 dias. Esse aqui eu acho mais difícil cair, não é muita cara da FGV, não, tá? Mas guarda é prazo. Aquela coisa que a gente tem que. Eu sempre falo o seguinte. Liberou, coisa boa. Eu sempre falo o seguinte, gente. Gente, quando você está na véspera da prova, você tem que tentar ao máximo exaurir os conteúdos decorebas, memorizáveis. Por quê? Porque esses conteúdos, eles ficam na memória de curto prazo, que dura pouco. Então, tem coisa que você estudar dois meses, três meses, que você não vai lembrar. Então, hoje é o dia de você, em todas as leis, em todos os conteúdos, Pegar tudo que for decorébile e lê e lê e lê. A FGV tem uma característica: para provas é, de, de cargos que pagam altos salários é a prova foda do caralho, muita jurisprudência, muita doutrina. E quando é um, um cargo por exemplo, um cargo temporário ou com a remuneração é, mais baixa em relação a cargos como por exemplo Receita Federal, é, Poder Legislativo, aí ela coloca uma prova diferente, uma prova até com mais decorebinha, tá? Parece que é outra banca, parece que é outra galera que faz a prova, tá? Eu digo isso porque eu faço muitas provas de concurso. É, logicamente, dentro da minha disciplina eu percebo essas diferenças. Vamos lá, gente. Isolamento preventivo. Olha só. Não confunda isolamento preventivo com isolamento sanção, tá? Muita gente confunde. O isolamento preventivo, como o próprio nome diz, ele tem uma natureza cautelar. É para evitar, por exemplo, que aquele preso venha interferir na apuração de uma de uma conduta, de uma falta grave que ele cometeu, por exemplo. Tá? Lembra quando o Cabral, o ex-governador do Rio de Janeiro, que foi preso aí recentemente? O, o Cabral, ele estava, foi encontrado lá com uma verdadeira colônia de férias, né? Era bacalhau, salmão. É, lembra disso? Ele passou 10 dias no isolamento preventivo, tá? <laughs> Quando isso foi descoberto. Já o isolamento sanção, para aquele que já teve né, um processo administrativo disciplinar, já se apurou a conduta que ele praticou, e esse ele vai ser sancionado, aí o prazo máximo é de 30 dias. Então, isolamento preventivo até 10 dias, o isolamento sanção até 30 dias. Tudo bem? Vamos lá, o áudio tá baixo, gente? Deixa eu tentar aumentar um pouquinho aqui. Tá baixo o áudio? É sério? Não é o seu, não, Daisy? Só você reclamou, Daisy. Não tem ninguém reclamando. Vamos aqui, vamos aqui. Continua. Gente, saída temporária. Não confunda, pelo amor de Deus, saída temporária com permissão de saída. Diego, sujeito foi preso. É? E, inclusive, lembre-se que, a quando eu falo da permissão de saída, ela vale, inclusive, para o preso provisório, o cara tá na preventiva, ele pode né, ser beneficiado pela permissão de saída, tá? Pela permissão de saída. O sujeito foi preso, lembra do Lula, quando o Lula foi preso, é, e acho que foi o neto dele que morreu, vocês lembram disso, ele estava preso, e aí o neto dele morreu. É, uma criancinha, linda criança, pegou acho que uma energia, uma coisa assim, e ele saiu para o enterro da criança, né? Gente, aquilo ali é uma situação não é de saída temporária, tá? É de permissão de saída, tudo bem? Cuidado para você, o que eu, eu quero que você faça? Você leia é, nas minhas aulas, eu fiz um quadro, né, com as diferenças entre ambos os institutos, por exemplo, permissão de saída. Pode ser concedida pelo diretor do estabelecimento. Saída temporária não é pelo juiz. Tá? Então, cuidado para você não confundir isso na hora da prova. Vamos aqui, gente. Saída temporária. Prazo não superior a sete dias. Aí ele fala podendo ser renovada por mais quatro vezes. Ou seja, eu tenho um máximo de cinco saídas temporárias. Se eu multiplicar por 7, eu tenho aí trinta e dias. 35 dias ao ano, tá? Inclusive, tem jurisprudência que diz que o juiz ele pode, de acordo com o caso concreto, dividir em mais vezes. Mais do que cinco. Mas isso é jurisprudencial. Eu acho que a sua prova não vai cobrar isso. Tudo bem? Eu acho que a sua prova vai ser mais literal. Aí ele fala o seguinte: entre cada saída, tem que respeitar o interregno, o interim um prazo de 45 dias. Guardou isso aqui? É mais um prazinho. Show? tranquilo, sossegado, mas vamos continuar, tá? Duração do RDD tradicional, regime disciplinar é outro assunto forte que cai em prova, tá? Qual é o RDD tradicional? O RDD tradicional não é aquele que é o inimigo do Estado, aquela liderança de organização criminosa. O RDD tradicional é esse caso aqui, ó. o sujeito praticou o fato previsto como crime doloso, que o que ocasionou subversão da ordem ou da disciplina interna. Nesse caso, a lei diz que a duração máxima é de dois anos, mas pode haver repetição da sanção por nova falta grave da mesma espécie. Tá? Esse máximo aqui ele não vai valer para o caso do RDD do inimigo do Estado, como por exemplo a liderança de organização criminosa, a liderança do PCC, por exemplo. Tá? Quais são os casos do RDD inimigo do Estado? Aquele preso que apresenta alto risco para a segurança da sociedade ou do Estado. O sujeito que está envolvido na emissão de ordens de salvo geral como aconteceu em São Paulo no ano 2006, ordens saindo de dentro dos presídios como aconteceu em Fortaleza recentemente, 2020 se eu não me engano, tá? Quando o novo diretor é, Mauro, né, que foi comandar o sistema penitenciário, inclusive ele é de Brasília, é, policial civil de Brasília, tá? Ele foi comandar lá e mandou tirar todas as tomadas dentro dos presídios. Ele falou, cara eu posso até não conseguir evitar que entrem celulares aqui dentro. Eu estou diminuindo, mas eu posso, eu posso conseguir não evitar que entre tudo. Eu posso deixar passar algum celular. O cara pode até usar, mas ele não vai tanto carregar o celular. Para que, que tem tomada em, em, em célula de presídio? Ele mandou tirar todas as tomadas. Cara, isso causou também... Inclusive tentaram derrubar a, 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 a organização criminosa lá no... Eu não sei se foi PCC ou se foi outra local lá do Estado, tentou derrubar um viaduto, cara, explodiu uma das bases de um viaduto em Fortaleza, tocou fogo em ônibus. Essa galera que logicamente, apresenta alto risco para a segurança da sociedade do Estado. Outra situação do RTD inimigo do Estado, olha só, quando tivesse fundadas suspeitas, isso aqui é interessante, a lei não exige uma comprovação cabal, né, Ali fala fundadas suspeitas. Inclusive tem quem questione a constitucionalidade dessa previsão que foi incluída com o pacote de crime. Fundadas suspeitas de envolvimento a qualquer título ou participação em organização criminosa, associação criminosa ou milícia privada. Aí neste caso, olha, olha só: eu posso ter o RDD sendo sucessivamente prorrogado por um ano, por um ano, por um ano. E não tem um limite máximo. Não tem um limite. De prazo total. Pode haver sucessivas prorrogações. Sucessivas prorrogações. Desde que, olha só, esses requisitos estejam presentes. O preso continuar apresentando alto risco. Então, esse alto risco, ele se mantém. Tá? Ele continua apresentando aquele alto risco. Tudo bem? Outra, ele mantém os vínculos com a organização criminosa, com a associação criminosa. Então, esses vínculos aqui, eles são mantidos tá considerando o perfil criminal a função desempenhada por ele no grupo a operação do grupo tá então veja nestas hipóteses que você tem que lembrar o prazo máximo de dois anos não vale para as situações do RDD inimigo do Estado tá? porque o preso inimigo do Estado eu posso ter sucessivas prorrogações sucessivas prorrogações sucessivas prorrogações beleza tudo bem gente Vamos lá. Pessoal, eu quero que vocês foquem aqui na aula, tá? Eu sei que vocês estão perguntando outras coisas aqui. Eu não vou conseguir responder tudo aqui, senão eu não consigo trazer conteúdo para vocês. Tudo bem? Então foquem aqui, depois vocês conversam entre si. Só precisam perder não aqui, pode estar uma questão importante na prova de vocês, tá? Vamos aqui. Remissão por trabalho, qual é o critério? É um dia de pena a cada três dias de trabalho. Uma vez eu vi uma questão que colocava assim... Remissão por estudo, o critério é um dia remido para cada três dias de estudo. Não! Está errado! Não é um dia de pena remido por cada três dias de estudo. É um dia de pena remido por 12 horas, dividido no mínimo em três dias. Não inverta a lógica, tá? É um dia remido por 12 horas de estudo, dividido em pelo menos três dias. Se eu falar. Um dia remido por três dias de errado. E eu já vi essa questão cair em prova de concurso. Acréscimo do tempo a remir. O sujeito conclui o ensino fundamental, ensino médio, superior, durante o cumprimento da pena. Eu acrescento um terço. Tá? Ele ganha de bônus aqui um terço do tempo a remir. Vamos aqui. O sujeito que comete falta grave, ele perde até um terço. Antigamente perdia tudo, Isso não vale mais. Agora tem uma limitação. Inclusive essa nova previsão, que entrou na Lep, posteriormente, ela teve que ter aplicação retroativa, porque a galera lá atrás perdeu tudo. E agora essa nova previsão, ela limitou a perda até um terço. Então essa aplicação tem que retroagir para alcançar fatos anteriores, porque é uma lei que traz um tratamento mais favorável ao preso, sendo portanto obrigatória. Uh, uh, essa lei tem que retroagir. Vamos aqui. Progressão de regime. Isso aqui vocês têm que decorar, pelo amor de Deus, tá? 16 a 70%. 16 a 70%. Eu estou falando dos requisitos objetivos. Lógico que tem um requisito subjetivo, um bom comportamento. Mas aqui eu estou falando dos requisitos objetivos. Tá? Vamos lá. Sujeito primário, crime sem violência ou grave ameaça. 16 reincidente em crime cometido sem violência ou grave ameaça. Eu gosto muito do esqueminha é, do, do professor do meu amigo, meu irmão, colega de trabalho, professor Alce França, tá? Ele coloca assim: ó, gente, é ó, só você decorar o furto, furto, roubo, roubo, tá? Aí você lembra? Primário reincidente, primário reincidente. 16, 20, 25, 30. Só você lembrar. 16 a primeiro, o primeiro salto é diferente. Vai de 16 para 20. Aí depois, eu começo a, a, a saltar de 5. Então, vai de 20 para 25 e de 25 para 30. Beleza? Então, furto, furto, roubo, roubo. Ou seja, furto é um crime sem violência grave nessa pessoa. E o primeiro é o primário. Então, é 16. Aí depois, eu sei que é furto, mas no caso é reincidente. Ou seja, sem violência grave nessa pessoa, mas é reincidente. 20%. Aí 25. Aí agora começa com violência... Né? ou grave ameaça pessoa. Primário, 25%, reincidente, 30%. Tá? E aí você consegue, pelo menos esses 4 aqui, você consegue decorar. Beleza? Aí a partir, depois dos 30, a gente começa a hediondo. Ou equiparado. e começa a saltar de 10 em 10. Tá? Aí vai 40, 50, 60, 70. Tá? Aí nós chegamos à situação do hediondo ou equiparado primário, do hediondo ou equiparado reincidente, e nós temos a situação do sujeito que pratica crime hediondo equiparado com resultado morte, tanto primário como reincidente. Uma coisa que você tem que lembrar na, na prova é que a lei considera mais grave o reincidente em crime hediondo equiparado do que o primário que comete crime hediondo equiparado com resultado morte. Por quê? O primário com, o primário que comete crime hediondo com resultado morte, eu exijo 50%. Já o reincidente em crime hediondo equiparado sem resultado morte, eu exijo 60, beleza? E aí você vai lembrar então o seguinte, cara, 40% só pode ser o primário crime hediondo equiparado, que é a, a menos pior das situações, né? É o primário crime hediondo equiparado. 50% eu já sei, que é o sujeito que é primário crime hediondo equiparado com o resultado morte. 60% eu também já sei, que é o sujeito reincidente em crime hediondo equiparado sem resultado morte, 70 é o é o malvadão, o modo 4, né? É o, o filho do capeta, né? 70 então é o reincidente crime hediondo comparado com resultado morte. Essas reincidências são consideradas específicas de acordo com o STJ, tudo bem? E aí 50% é um caso que nós temos algumas outras hipóteses, é um caso sui generis. Porque aqui você vai ter também aquele condenado por exercer o comando individual coletivo de organização criminosa mas não qualquer organização criminosa, aquela estruturada para a prática de crime de onda parado e também aquele condenado por constituir milícia privada Então você tem essas outras hipóteses aqui para os 50%. Lembrando o seguinte todas as hipóteses aqui que tem resultado morte olha só resultado morte resultado morte, veda-se o livramento condicional, tá? Veda-se, proíbe-se o livramento condicional. Tudo bem? Não esquece disso pelo amor de God. Deixa eu trazer outra coisa para você. Deixa eu, deixa eu ver se eu acho aqui. Eu coloquei aqui. Deixa eu ver se eu acho que eu já vou antecipar para vocês, tá? Gente, eu não sei se eu coloquei, mas é com relação à vedação à saída temporária, tá? Para quem pratica crime hediondo com resultado morte. Ela não fala equiparado. Fala só hediondo com resultado morte. Tá? Deve Isso que deve estar em algum lugar aqui. Que eu vou chegar mais para frente. Vamos lá. Vamos continuar. Então, vocês pegaram isso aqui, gente? Pegou, né? Uma coisa importante, tá? O sujeito... Deixa eu só pegar aqui o... Um, o sujeito que é reincidente genérico. Reincidente genérico. Ou seja, ele praticou, sei lá, furto, que não é crime hediondo, tá? O furto simples. E depois ele praticou um estupro, tá? Um estupro. Ele é reincidente, não é? É reincidente. Mas como eu falei, essas reincidências são específicas. Eu não posso aplicar os 60%, tá? Por quê? Porque não é reincidente em crime hediondo e parado. Ele é reincidente sim, mas não é reincidente específico. Ao STJ, Falou o quê? Que nesse caso, esse sujeito ele vai precisar cumprir 40%. Porque se é para aplicar uma analogia para um vácuo legislativo, ou seja, uma situação que a lei não preveu, eu tenho que não, é, não fez previsão, eu tenho que aplicar é, uma analogia em boa Ou seja, eu aplico 40%. Tudo bem, meus queridos? Show! Tranquilo? Maravilha! Então vamos lá. Continua. Mandato dos membros do Conselho Nacional de Política e a gente deu uma lida nos, nos, nos órgãos de execução, tá? Mais uma dica que eu dou: deu uma lida porque aquela porra ler é decoreba. Tem jeito, é decoreba. As atribuições. Duração de dois anos. Há uma renovação de um terço dos membros a cada ano. Não confunda com os, o, o mandato dos membros do Conselho Penitenciário, que é o quê? Quatro anos. Olha como essa porra é fácil de confundir, né? O Conselho Nacional, o Nacional, dois anos. O Conselho Penitenciário, quatro anos. Pelo amor de Deus, não confunda. Tá? Vamos aqui. Remuneração do preso não pode ser inferior a três quartos do salário mínimo. Questão de prova. Certo ou errado? A remuneração do preso pode ser inferior ao salário mínimo. Certo? Pode ser inferior ao salário mínimo, que não pode ser inferior a 3 quartos do salário mínimo. Tudo bem? A Autorização para a saída temporária. Estou falando aqui dos requisitos objetivos, que são decorevas. Para o primário, tem que cumprir um sexto da pena. O reincidente tem que cumprir o quê? Tem que cumprir um quarto tá um quarto então um sexto da pena para o primário e um quarto para o reincidente combinado não esquece disso Isso cai muito também em prova então aqui ainda está na forma de fração a ah, gente lembrando uma situação aqui com relação à progressão de regime tá a situação especial lá da mulher que é mãe é ou responsável por criança, pessoa com deficiência, é um oitavo, tá? Beleza? Um oitavo. Isso aqui continua, isso aqui não caiu. Eu acho que. Não sei se eu coloquei aqui. Eu deveria ter colocado aqui, acho que eu acabei esquecendo. Tá? Sim. Eu acho que eu acabei esquecendo. Gente, ó, só uma dica. Tá aqui, tá aqui, ó. Progressão especial: mulher gestante, mãe ou responsável por criança ou pessoa com deficiência. Cuidado, não tem adolescente aqui, não, tá? É criança ou. Pessoa com deficiência. Ao menos um oitavo do regime anterior. Maravilha? Cuidado para não esquecer essa porra aqui, errar na hora da prova. Tá? Vamos aqui. Requisito para o trabalho externo. Cumprir no mínimo um sexto da pena. Tá? Pelo menos um sexto da pena. É um requisito objetivo. Mas nós temos algumas regrinhas para o fechado. Tá? Para o fechado. A limitação é de até 10% dos empregados do total dos empregados na obra pública. A gente sabe que trabalho chama para quem está no fechado. Eu tenho que ter uma precauções especiais para garantir que não vai haver fuga e eu tenho que empregar esses presos aqui em obras públicas, tá? E neste caso aqui vai haver uma limitação de até 10%, 10% do total dos empregados na obra pública. Gente, a lei diz que maiores de 60 anos podem solicitar uma condição especial, uma ocupação de trabalho especial por conta da sua idade. Lembrar que são os maiores de 60. Eu já vi questão coloca maiores de maiores de 70. Apenas os maiores de 70. Não, apenas errado, tá? Porque os maiores de 60 também podem. Tudo bem? Vamos aqui recolhimento e estabelecimento próprio adequado à condição pessoal. A lei prevê que pode-se trazer essa condição especial para a mulher e para o maior de 60 anos. Agora, não confunda. Prisão domiciliar por idade é para o sujeito que está no aberto e é maior de 70 anos. Olha como isso aqui é fácil de confundir, né? Quando falar de prisão domiciliar, lembre-se, maior de 70 anos. Estabelecimento adequado, à condição pessoal maior de 60. Isso aqui não é prisão domiciliar, tá? É um estabelecimento próprio, adequado com condições especiais. Pelo amor de Deus, cuidado para não confundir. Veja quanto detalhe, né? Veja quanta coisa que pode confundir. Pessoal, esse quadro aqui, ele tem lá no meu Instagram, tá? Lá no meu Instagram eu posto muito conteúdo. Ele só está um pouquinho mais para trás, porque já faz um tempo que teve a prova da Polícia Penal do DF. Mas ele está lá no meu feed, eu publiquei lá no meu feed, tá? É só você ver ali mais ou menos quando é que foi a prova da PPDF, a data, e você vai ver, procurar no meu, no meu Instagram os meus posts próximos dessa data. Você vai achar. Eu publico, acho que na véspera. Vamos lá, gente. Jornada de trabalho não pode ser menor que seis, nem maior que oito. Tá? Creche para crianças maiores de seis meses de idade e menores de sete anos. Tá? Creche é onde? No estabelecimento penal. Cara, isso aqui cai demais. A tá? amamentação. Tá? Eu já vi banca falar no máximo seis meses. Não, é no mínimo seis meses. Tá? Não é no máximo seis meses. Não é no mínimo oito meses. É no mínimo. Seis meses de idade. É mais ou menos o período mínimo que um médico, um pediatra, recomenda para a criança mamar, tá? Para se amamentar. Pelo menos seis meses de idade. No mínimo seis meses de idade. Gente, o meu tempo acabou, tá? É, mas olha só, só vou dizer para você como você navegar nesse material aqui, tá? Principalmente essa parte final. Os requisitos objetivos para o livramento condicional, tá? É, eu quero que você lembre disso aqui, um terço, metade, mais de dois terços, tá? Não é possível quando for reincidente específico, o livramento condicional ou para quem pratica crime de hediondo equiparado com o resultado morte, seja ele primário ou reincidente, tudo bem? Isso aqui, gente, inspeção fiscalização, isso aqui, olha como pode confundir isso aqui. O Conselho Nacional de Política Criminal Penitenciária, ele não fala... Se é mensal, se é periódico, não. Ele coloca abertamente que o Conselho Nacional irá inspecionar, fiscalizar os estabelecimentos penais. Da mesma maneira, o Conselho Penitenciário. Agora, o juiz de execução fala mensalmente. Ministério Público, mensalmente. Conselho da Comunidade, mensalmente. Aí, depende periodicamente. Defensoria Pública, periodicamente. Aí, a minha dica, ó, os órgãos de execução começam com a letra D, você vai lembrar que eles faz a fiscalização periódica. Periódica pode ser mensal ou não. Você faz a cada dois meses é periódico. Não precisa ser necessariamente mensal, tá? Beleza? Porque eu digo, os conselhos que têm os conselhos têm previsão aberta, tanto o conselho nacional quanto o conselho penitenciário. Quem começa com a letra D é periodicamente. O restante é mensalmente, tá? Beleza? E gente, mensalmente o diretor tem que informar ao juízo as horas a título de trabalho de estudo para remissão, para que o juiz aplique a remissão e os efeitos da remissão. Gente, outra coisa, olha só, injúria e racismo. Leiam esse quadro, esse, esse quadro aqui, ele é autoexplicativo, tá? E como isso aqui é recente, a FGV já cobrou isso duas vezes, só esse ano de 2022, duas ou três vezes. Então, dê uma lida nessas diferenças e semelhanças, porque isso aqui é autoexplicativo. Tudo bem, meus queridos? Muito obrigado gente pela atenção. Quem não me segue ainda, vai lá no Instagram @profdiegofontes, tá? Para ter acesso a mais conteúdo. Fiquem com Deus. Uma excelente prova amanhã que Deus ilumine vocês. A vitória é sua, tá? Você tá aqui, você veio com todas as suas dificuldades pessoais, com os seus dramas que só você conhece, né? os problemas que só você conhece, só você sabe o que você enfrentou. Mas você deu o seu melhor amanhã entre na prova sabendo disso cara eu dei o meu melhor então aqui eu vou fazer a melhor prova que eu puder fazer pede ao papai do céu ajuda divina para que ele te ilumine para que ele traga tranquilidade calma para o seu coração paz de espírito para você não perder questão para ansiedade para o nervosismo que vai dar certo eu confio que você muito em breve estará é, ocupando essa tão relevante função para a sociedade que vai trazer muita mudança positiva na sua vida fique com Deus e até a próxima. Abraço. Bom dia, PPMG! Rumo à sua aprovação, professor Gustavo Brígido, com as dicas finais e decisivas de direito constitucional para você cravar a sua vitória. Muito feliz em fazer parte da caminhada de cada um de vocês. Falo diretamente da cidade de Fortaleza, estado do Ceará, e quero começar essa aula com uma notícia para vocês, tá? Tudo indica que segunda-feira a governadora do estado do Ceará vai apresentar o cronograma do concurso da Polícia Penal do Estado do Ceará, tá? Estou avisando em primeiríssima mão. Acompanhe nas minhas redes sociais, segunda-feira, aqui no Ceará, se tiver interesse de vir passar uma temporada aqui no Nordeste. Concurso para a Polícia Penal do Ceará. Segunda-feira não sai o edital, mas sai o cronograma. Sai segunda-feira o edital da Polícia Militar do Estado do Ceará, o cronograma de oficial, tem, enfim, vai ser o maior anúncio da área de segurança pública já visto aqui no Estado do Ceará, tá certo? Então queria começar essa nossa aula com esta, com esta provocação, tá certo? Então aviso feito, estou antecipando aqui as notícias para você, tá legal? Vamos entregar o nosso melhor. Como eu vi, o professor Diego com a camiseta. Ah, essa aqui eu vou até rapidinho, deixa eu me levantar. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Que camisa linda. Esse modelito aqui é especial preparado para a vitória. Senta, GV. Vou me sentar. Essa camisa é um charme. Essa camisa é uma gracinha. Vamos aqui, por favor, começar. Começar a nossa missão, começar a nossa entrega. para frente. Ah, que benção. Revisão de véspera, direito constitucional. Sou o professor Gustavo Bristo. Vamos lá. Primeiro item do seu edital. Classificação, conceito e princípios fundamentais. Princípios fundamentais. Vem cá. Quando você fala em classificação da Constituição, eu quero trazer... Uma, uma dica básica, uma dica simples da classificação. Falou até porque semana de aniversário da Constituição, não é isso? Guarde essa pedra. Guarde esta pedra, tá certo? Falo em pedra. Você vai se encontrar com essa pedrinha amanhã. O que que essa pedra significa na classificação da Constituição, a nossa Constituição? ela foi promulgada. A nossa Constituição é escrita, a nossa Constituição é dirigente, a nossa Constituição é rígida. A nossa Constituição é analítica, e quando eu falo analítica, ela é muito extensa. Ela é muito extensa. Então a primeira dica, a primeira dica que eu trago para você é colocar essa pedra na sua tela. Vou tirar essa pedra do seu caminho, vou tirar essa pedra do seu sapato, mas essa pedra vai ser fundamental para nossa vitória, para a nossa aprovação, tá certo? Cuidado aí com essa pedra. Quando eu aponto para os princípios fundamentais, aí eu já trago a primeira questão para ilustrar a nossa caminhada. Vem cá, uma questão clássica da FGV. Silvio e Maria travaram um intenso debate a respeito do conceito de cidadania, considerada. No inciso 2 do artigo 1 da Constituição, um dos fundamentos da República Federativa do Brasil. Silvio defendia que todo brasileiro é cidadão, enquanto Maria ressaltava a necessidade de serem preenchidos alguns requisitos para a obtenção da cidadania. Turma! Muito, muito cuidado! Muito cuidado, porque aqui se fala sobre um dos fundamentos. Não custa nada você guardar na memória o clássico só se. De Vaplo, o clássico sócio si de Vaplo. Aqui se fala da cidadania, da cidadania, cidadania. Lembro-me bem quando nasceu uma de minhas filhas, eu fui ao cartório registrar o meu pai, o meu pai, o final do pai que Deus o tenha. Ele disse: "Meu filho, vamos registrar mais uma cidadã brasileira". aí Eu disse: "Papai, tenha calma, cidadã ainda não". Nacional brasileira. Brasileira nata, mas cidadã, cidadã ainda não. Porque o exercício da cidadania pressupõe estar em dia com seus direitos políticos. Olha o item A. Maria está errada, pois a cidadania surge e se perpetua. Não. Ela nem surge nem se perpetua com o nascimento. Nem surge nem se perpetua com o nascimento. B. Silva está errado, pois é possível existir um brasileiro que não seja. Cidadão. Sim, é possível existir o um brasileiro, minha filha recém-nascida, brasileira nata. Mas a cidadania vem com o título de eleitor. Mas a cidadania vem com o título de eleitor. Cuidado com isso, tá? A cidadania, sim, vem com o título de eleitor. Eu tinha que mostrar essa questão e trago agora outra. Outra para você. A Constituição de 88 ao enunciar seus princípios fundamentais fez menção seu artigo 1 à República Federativa do Brasil e ao Estado Democrático de Direito. Lembrete, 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 lembrete. Quando eu aponto para República, República é a nossa forma de governo. É a nossa forma de governo. Federalismo é a nossa forma de estado. É a nossa forma de estado. E estado democrático, estado democrático de direito me permite dizer todo estado democrático. É de direito, mas nem todo estado de direito, mas nem todo estado de direito é democrático, tá certo? Lembrete, federalismo é cláusula pétrea. Dessas classificações introdutórias, apenas o federalismo se apresenta como cláusula petra, tá? Tenha cuidado. Considerando a essência dessas expressões, é correto afirmar que a forma de Estado adotada, turma? Perigosa essa questão, porque você poderia. Meu Deus, forma de Estado, será que é presidencial? Presidencial é o nosso sistema de governo, tá? Republicana é a nossa forma de governo. O federalismo não é unitário, o federalismo é Composto, por eliminação, você guarda classificação perigosa. Classificação perigosa, tá certo? Muito cuidado, é composta, porque esta é a essência do federalismo. Federalismo que no Brasil veio da influência dos Estados Unidos. Tá certo? Muito bem, muito bem, muito bem. Próximo item do seu edital, atravessando o seu edital inteiro. Direitos e garantias fundamentais, você tem desde o artigo 5 até o artigo 17. Esse intervalo traz do quinto ao 17. Mas muito especialmente eu vou apontar para as garantias. Você tem muito aluno que não entende quando o edital fala em garantias. Edital ah, nem vai cair os remédios. Os remédios são as garantias fundamentais. Os remédios são as garantias fundamentais, tá? Você vai ter questão sobre remédio amanhã acorda, tá, essa questão, é, você vai ficar, salva a aula, vai ficar gravada, revisão de véspera sempre fica, tá bom? Então vamos resolver essa questão conosco, tá cá, questão 3 diz assim, Em 16 de fevereiro de 2018, o então presidente da República, Michel Temer, decretou intervenção federal no Rio de Janeiro. Durante a intervenção, militares do exército exigiam RG e tiravam fotos individuais de moradores de diferentes favelas. Supostamente enviadas por um aplicativo para um setor de inteligência, que avaliava a eventual existência de anotação criminal. A ampla cobertura da imprensa foi impedida ao exigir-se que a equipe de jornalistas ficasse a uma distância de 300 metros do local das abordagens. Em uma dessas ações, o um morador da Vila Kennedy foi obrigado a voltar, voltar para casa quando tentava se dirigir ao seu emprego como pedreiro, tendo perdido o um dia de trabalho em razão disso por ter saído para o serviço sem os documentos, levando consigo apenas a marmita, soldados fotografaram com isso e e o mandaram para casa. Para os profissionais de imprensa que foram obrigados a ficar a uma distância mínima de 300 metros dos locais da abordagem, a ação turma. Eles foram impedidos de exercer o seu direito líquido e certo da atividade profissional. Você vai trabalhar sim, com mandado de segurança. Não fale em HC. Se a questão versasse sobre o morador da, da, da Vila Kennedy, que foi obrigado a voltar para casa, aqui seria o habeas corpus. Essa questão ela teve duas versões. Nesta versão, o mandado de segurança, tratando da liquidez e da certeza, mas se fosse o cerne da liberdade de locomoção, se a essência fosse a liberdade de locomoção, a resposta já seria outra. Não se esqueça de que o mandado de segurança era para proteger direito líquido e certo e o habeas corpus a questão da liberdade de locomoção. Aproveitando aqui um ensejo, quando eu aponto para HC, o HC pode ser preventivo, preventivo ou repressivo. O HC pode ser individual, pode ser coletivo. Mais recentemente se tem falado demais sobre o HC coletivo, tá? Sobre o HC coletivo. Aproveitar aqui o lembrete, porque o HC coletivo tem os mesmos legitimados do MI coletivo. Tem os mesmos legitimados, tem os mesmos legitimados do mandado de injunção coletivo, tá? Tenha muito cuidado com isso, muito, muito cuidado, muita atenção. Os mesmos. Le... Porque HC coletivo não tem previsão na Constituição, não tem previsão na legislação infraconstitucional. Não tem previsão na legislação infraconstitucional, mas os legitimados são os mesmos. Quem são? Partido político com representação no Congresso Nacional, organização sindical, entidade de classe ou associação legalmente constituída em funcionamento há pelo menos um ano. Ministério Público e Defensoria Pública quem mais utiliza no Brasil o, MI, o HC coletivo. É a defensoria, sim. É a figura da defensoria pública, tá? Tenha cuidado com a defensoria pública, tá certo? Aqui, aqui, por que, que a resposta da questão foi mandada de segurança e não a Descorpos? Porque não, se a questão perguntasse sobre o morador, foi impedido de trabalhar. Era o HC, porque teve tolhido o seu direito de ir e vir. Mas a questão fala sobre o exercício da atividade profissional. E o exercício da atividade profissional é, é muito é muito importante. O exercício da atividade profissional ele configura liquidez e certeza do direito. Tá certo? Tranquilo? Vamos lá. Vamos para mais uma questão. Já vamos para a nossa questão de número 4. Questão 4 que vem assim, vamos lá. João, João, filho de Maria, FGV adora João, adora Maria, tá? Professora, nasceu prematuro e precisou ficar internado na UTI neonatal por 30 dias. Como a licença maternidade de Maria era de 120, ela precisaria retornar ao trabalho 90 dias após a alta hospitalar de seu bebê. Maria conversou com seu advogado para saber se teria direito a passar mais tempo com seu filho fora do hospital. Antes de retornar ao ofício, considerando a situação de Maria e os direitos sociais previstos na corção, é correto afirmar essa questão só não é, é, só perderia essa questão quem não tivesse na ponta da língua e eu preciso trazer essa provocação a vocês de forma muito clara. Você teria que conhecer a jurisprudência do caso para marcar o item B. Em atenção. Ao princípio da proibição da proteção deficiente, tá? aplicável aos direitos sociais, pela jurisprudência do STF, Maria pode pleitear que o início do prazo da licença ocorrida, ocorra na data de alta de João. Isto é jurisprudência. Isto é jurisprudência. Essa banca gosta de jurisprudência. Você teria que conhecer este julgado. O Supremo fixou a seguinte tese. É, proteção deficiente das crianças prematuras e suas mães, que, embora demandem mais atenção, mesmo a terem alta, tem esse período encurtado, uma vez que o período em que permanece no hospital é descontado o período da licença. Então, taca aqui essa resposta, tenha muito cuidado com esse tema. Eu devo lembrar: se eu toco na jornada dos direitos sociais, se eu toco na jornada dos direitos sociais, os direitos sociais são direitos fundamentais de segunda dimensão ou geração, o que é a segunda dimensão ou dimensão ou geração. São direitos positivos, são direitos que exigem do Estado uma postura atuante, um Estado implementador de políticas públicas. Segurança pública é direito social. Segurança pública Sim, é direito social. Não confunda segurança pública com segurança jurídica, tá? A segurança jurídica está no artigo 5, a segurança pública está no artigo 6. Tá certo? Muito bem. Mais uma questão. Atravessando o seu edital, vem cá. Ingrid, Ingrid nasceu no território da Bélgica, à época em que seu pai, brasileiro, ali atuava em uma indústria privada de conectores eletrônicos. Sua mãe era belga. Considerando que Ingrid foi registrada apenas perante órgão competente belga, não perante repartição brasileira, ela é considerada, pessoal, veja só. Se o pai dela, o pai dela, ela nasceu, ela nasceu na Bélgica. O pai dela brasileiro, ele atuava em uma indústria privada. Ele não estava a serviço, ele não estava a serviço do Brasil. Se estivesse a serviço do Brasil, ela seria brasileira nata automaticamente automaticamente então tenha muito cuidado olha o item A estrangeira somente lhe restando a opção de se naturalizar na forma, não, se ela vier a residir no Brasil, ela não vai ser brasileira naturalizada, ela vai ser brasileira nata, ela vai ser brasileira nata B, brasileira, ela não é brasileira nata ainda, olha o item D estrangeira mas caso venha a residir no território brasileiro e a qualquer tempo após atingir a maioridade pela nacionalidade brasileira Adquirir lá em caráter nato. Perfeito. Perfeito, desde de Deus. Desde de Deus. Essa é a justificativa. Artigo 12, inciso 1, a linha C. Os nascidos. Vai ser brasileiro nato. A terceira categoria. Os nascidos no estrangeiro, de pai ou mãe brasileira, desde que sejam registrados em repartição brasileira competente ou venham a residir na República Federativa do Brasil e optem em qualquer tempo, depois de atingir a maioridade pela nacionalidade brasileira. Tá? É muito cuidado. Ah, Gustavo, depois. Se depois ela fizer isso, ela não vai ser brasileira naturalizada. Ela vai ser brasileira nata. Ela não vai ser brasileira naturalizada, ela vai ser brasileira nata. Guarde essa configuração. O Brasil adota dois critérios definidores da nacionalidade. O critério do solo e o critério do sangue. O critério do solo e o critério do sangue. Tá certo? Em regra, critério do solo. É brasileiro quem nasce no Brasil. Mas nós também temos como brasileiros, os filhos, ah, exceção, se os pais estiverem a serviço do seu estado, tá? Se os pais estiverem a serviço do seu estado, não não vai ser, filho de espanhóis no Brasil a serviço da embaixada da Espanha, não vai ser brasileiro nato, vai ser espanhol nato. E o critério da consanguinidade, a questão da consanguinidade nos remete a um cenário muito claro de percepção é, de que se um dos pais tiver a serviço é o critério funcional já é brasileiro nato de nascença se não estiver a serviço basta registrar o simples registro já torna a criança brasileira nata ponto um se não registrar a criança deixando de ser criança após atingida a maioridade pode vir ao Brasil residir e se tornar brasileira nata tá certo lembrete vocês tinham visto vocês tinham visto vocês devem ter visto semana Muitas reportagens dizendo que o governo da Itália... O governo da Itália... Venha cá, por gentileza. Não, ela, ela não foi registrada em repartição brasileira, tá? Foi registrada em repartição belga. Falta enunciado. Olha aqui. Ela foi registrada apenas perante o órgão competente belga. Não serve. Tem que ser o órgão competente brasileiro para tê-la reconhecido como brasileira nata, tá? Cuidado. Vocês devem ter visto essa semana muitas reportagens... Que o governo da Itália pediu, quer pedir a extradição do jogador Robinho, do ex-jogador Robinho, por crimes praticados lá na Itália. Robinho foi condenado, Robinho tem que pagar pelo que fez, mas o Brasil não extradita brasileiro nato. Aí eu aproveito para lembrar, eu aproveito para lembrar, que o texto constitucional nos ensina que, em regra, não há distinção entre brasileiros natos e brasileiros naturalizados, salvo. Aquelas previstas no texto da nossa Constituição. Salvo aquelas previstas no texto da nossa Constituição. Como, por exemplo, o tema da extradição. O Brasil não, o Brasil não extradita brasileiro nato. Extradita naturalizado se o crime tiver ocorrido antes da naturalização ou depois relacionado ao tráfico ilícito de entorpecentes ou drogas afins. Tá certo? Vamos para mais um tópico do seu edital. O seu edital também fala em... Organização Político-Administrativa e Lista, União, Estado, DF, Municípios e Territórios. Lembrete, lembrete. Ah, professor, mas ele vai responder aqui? Sim, é diferente. É diferente, aí tem que ter toda é, é, uma relação entre os países, tem que haver a homologação da sentença estrangeira. É outra discussão que não envolve essa possibilidade de extradição, tá? Não envolve essa possibilidade de extradição. Quando você traz o tema da nossa organização, vem cá, vem cá, vem cá, organização político-administrativa, você vai lembrar que o Brasil adota a forma de Estado do federalismo. O Brasil adota o federalismo, tá? Guarde com carinho a marca do federalismo. E o que é que mais caracteriza o federalismo? Senão a repartição de competências entre os entes da federação e essa repartição de competência é marcada pelo predomínio de interesses, se o interesse é predominantemente nacional, fica com a União, se o interesse é predominantemente local, fica com o município o Estado o Estado como o seu Estado, se está fazendo concurso estadual isso interessa, o artigo 25 nos lembra que a competência os Estados possuem competências re residuais. Os estados possuem competências residuais. E dizer que os estados possuem competências residuais, os estados ficam com o que sobra. Os estados ficam com o que sobra. Essas competências sim são competências residuais, tá? E lembrete, mais uma provocação já que a sua prova é estadual. Não se esqueça dos serviços locais. Tenho que escrever isso aqui para você. Não se esqueça do serviço Local de gás canalizado. Que é o serviço local de gás canalizado, embora a perigosa palavrinha local se apresente para nós, se apresente para nós, tá certo? Essa competência não é municipal. Essa competência vai ser do Estado. E a única forma de delegar é por meio de concessão. Essa competência é estadual, sim. E a única forma de delegação, a única forma de delegação é por meio de concessão, não escorregue com isso. Mas você terá, na sua prova amanhã, eu vou cantar a pedra agora, você terá uma questão comparando o artigo 22 ao artigo 24. Esse, é o, esse vai ser o duelo da sua prova. Esse vai ser o duelo. Trago aqui. Artigo 22. Trago aqui o destaque para o direito penal. Você vai, você vai ser policial penal, na graça de Deus, e por favor, traga para a sua vida profecias de vitória. Profetize coisas, porque tem aluno que assistindo a revisão de véspera em clima de aprovação do jeito que a gente está aqui, ainda começa o dia se questionando: meu Deus, dá certo para todo mundo, só não dá certo para mim. Para de murmurar. Agradeça a oportunidade de estar em condições de disputar uma vaga. Ah, mas é temporário. Sua hora vai chegar. Tem uma coisa que eu repito para mim todo dia: Deus não está demorando. Deus está caprichando para os projetos de vida de cada um de nós, porque todos nós somos especiais sobre os seus olhos e sob os seus propósitos. Calme seu coração. Reclame menos, murmure menos, e vamos até a vitória. Se a pergunta vier, se a pergunta vier sobre direito penal a quem compete legislar sobre direito penal? A competência é da União. A competência é da União. Ah, e a União, eu trago aqui o parágrafo único: lei complementar pode autorizar os Estados a legislar sobre questões específicas das matérias relacionadas nesse artigo. Vem cá! Das matérias relacionadas nesse artigo. Então, você tem a competência para legislar sobre direito penal? E eu também tenho que avisar. Uma novidade de 2022 entrou nas competências da União a legislar sobre proteção e tratamento de dados pessoais. Olha o novo. A Emenda 115, olha esse novo direito fundamental. Olha o novo direito fundamental. Segue. E segue como competência, segue como competência privativa da União. Mas minha aposta para amanhã, minha aposta da manhã, amanhã. Quando você olha para o artigo 24, inciso 1, quero aqui que você traga essa chamada. Você vai botar no artigo 24, inciso 1, porque o artigo 24, inciso 1, ele nos lembra as competências concorrentes. E quando você está diante das competências concorrentes, você tem lá o direito tributário, o direito financeiro, o direito urbanístico. Mas você encontra no 24 primeiro o direito penitenciário. O direito penitenciário. Ah! O direito penitenciário. Claro que essa é a pedida mais forte. Você vai ser policial penal. Você pode ser perguntado? Você pode ser perguntado sobre a questão do direito penitenciário, tá? Tenha cuidado. Então, minha aposta vem aqui. Vamos fazer o. Vou fazer melhor tamanho a minha garantia. Assim, esse é um tema muito forte. Eu vou fazer um vídeo, vou deixar gravado no meu feed tamanha a minha aposta nesse tema. É um tema muito valioso para a sua prova. Tá certo? Vem cá, vou postar no feed durante a aula. Revisão de véspera, Polícia Penal de Minas Gerais, tema valioso, a organização do Estado. A quem compete legislar sobre direito penal. Direito penal é competência da União. Ah! Competência legislativa privativa da União, artigo 22, inciso 1 Se a União não legislar sobre direito penal, ninguém legisla sobre direito penal. admite no entanto, que, por meio de lei complementar, a União autoriza o Estado para tratar de normas específicas. Mas a quem compete legislar sobre direito penitenciário, atenção, polícia penal, direito penitenciário, está no artigo 24, inciso 1 é competência concorrente. A União estabelece as normas gerais e os Estados cuidam das normas Suplementares. Se a União não legislar sobre o direito penitenciário, o Estado, como o Estado de Minas Gerais, pode assumir a competência legislativa plena. Até a sua vitória. Acredite, o tempo de Deus na sua vida vai se confirmar. Deus não está demorando, ele está caprichando. Vá e vença. Olha uma mensagem dessa. Uma mensagem dessa para você. Está gravada no corpo. Rapaz, eu não perco tempo, não. Eu vou botar no. É, é o arroba Gustavo Breja. Essa mensagem é para você. Ah, essa mensagem é para você. Avança, avança. Vou, vou botar aqui na legenda. PP, A vitória, a vitória é para você. Vai. A vitória, a vitória é para você. É para você. Deus te abençoe. Meu Deus do céu. Ai, ai, ai. Eu exijo. Exige um comentário. Eu exijo um comentário lá no feed. Vem cá, agora, porque o artigo 24 compete à União, os Estados DF legislar concorrentemente sobre. O inciso primeiro, que eu destaquei agora, era para você. O direito penitenciário, tá? O direito penitenciário. E aí, olha o parágrafo primeiro. No âmbito da legislação concorrente, a competência da União limita se a estabelecer normas gerais. A quem compete legislar sobre normas gerais de direito penitenciário. A quem compete legislar? União. A competência da União para legislar sobre normas gerais não exclui a competência suplementar dos Estados. Não, não exclui. Vem cá. Qual é o papel do Estado de Minas Gerais neste tema? O papel do Estado de Minas Gerais suplementar. E aí, o parágrafo terceiro, valiosíssimo parágrafo terceiro inexistindo lei federal sobre normas gerais, os estados exercerão a competência legislativa plena para atender para às atender suas peculiaridades. Cuidado. Se a União não legislar sobre normas gerais de direito de penitenciário, o estado assume a competência legislativa plena, tá bom? Tranquilo? Mas a superveniência, a superveniência de lei federal sobre normas gerais suspende a eficácia da lei estadual. No que lhe for, no que lhe for contrário. Tá certo? Muito bem. Muito bem, muito bem. Dica desse tópico eu já trouxe. Eu vou pro próximo tópico agora, vem cá. Administração pública, disposições gerais e servidores públicos. Turma. Hum, peraí. Olha o que eu trouxe para você. O inciso nono. O inciso nono. Tá certo? Artigo 37, inciso nono. Você, você não vai fazer uma, uma seleção para temporário? Pois então você se enquadra na figura da função pública. Não confunda função pública com função de confiança. Não confunda função pública com função de confiança. A função pública é para o temporário a função de confiança é dedicada exclusivamente ao servidor ocupante de cargo efetivo. Ora, quando você vem para a estrutura, quando você traz a estrutura, segue aqui comigo. Cargos, empregos e funções são acessíveis aos brasileiros que preenchem os requisitos estabelecidos em lei, assim como aos estrangeiros na forma da lei. Assim como aos estrangeiros na forma da lei. Cargo pode ser efetivo, vitalício ou em comissão. Emprego. Os empregados são seletistas. E a função, a função pública está aqui. A lei estabelecerá os casos de contratação por tempo determinado para atender a necessidade temporária de excepcional interesse público. Aqui você tem, aqui você tem a função pública. Aqui você tem a seleção, não é concurso. Não é concurso. Vem cá! Aqui não é concurso, é seleção. Vocês vão exercer função pública. Concurso é para cargo efetivo, é para emprego, mas função, não confunda função pública com função de confiança. Não confunda, vem cá, vem cá, vem cá, quando você tem aqui a expressão temporário, a temporariedade ela traz essa marca, tá certo? Não confunda função, vou escrever aqui, não confunda função pública com função de confiança. Porque a função pública, a função pública, como o artigo 37, inciso 5o, é, difere, aqui a função de confiança é exercida exclusivamente por servidores ocupantes de carga efetivo. Função de confiança, função de confiança. Você aponta exclusivamente para a ocupação, exclusivamente para a ocupação de cargo efetivo. Certo? Segue aqui a nossa, a nossa jornada, a nossa missão. Então, a minha provocação, a minha sugestão na área da administração pública é você não confundir a função pública, que é dedicada, aqui você escreve, aos temporários função pública para os temporários e a função de confiança, eh, e a função de confiança para quem ocupa cargo efetivo. A sua prova pode jogar com essas expressões. A sua prova pode jogar a ah, Gustavo e cargo em comissão. Vamos aqui, por favor. Você se quiser dividir as três prateleiras? Cargo, emprego e função, essa função é a função pública, você começa lembrando que todos os empregados são seletistas, tá? Todos os empregados são seletistas. O cargo pode ser efetivo, e esse após três anos, após três anos, se adquire estabilidade. O cargo pode ser vitalício e o cargo pode ser em comissão. O cargo em comissão é também chamado em latim de cargo ad Newton. É um cargo de livre nomeação. Para cá. E livre nomeação. Livre, nome... livre nomeação e livre exoneração. A função pública, como eu já falei, é para os temporários. É para os temporários. Tá certo? Segue aqui nessa jornada e vamos alcançar sim a nossa vitória. Próximo item do seu edital, peraí, peraí, eu exijo, deixa, o vídeo foi tão, ah, o vídeo acabou de ser, ó, comenta, direito comenta, é do comenta. comenta, exijo, exijo, a sua, exijo, vou, já vou mandar para os meus stories aqui, adiciona as stories, papai, qual é o perfil, professor, qual é o perfil? O perfil é o @gustavo Arroba @gustavo Briso. e é onde eu vou te avisar também sobre o um anúncio que vai ser feito segunda-feira sobre a polícia penal aqui do meu Ceará. A governadora está se despedindo, a governadora está se despedindo e ela vai deixar, ela vai deixar é, o cronograma do concurso da polícia penal para a sua restauração anunciada, tá? Abro o olho, novidade bacana. E se gostou da aula também, né? Daí o feedback daí o feedback pra mim. Vem cá. Próximo tópico. Próximo tópico. Poder Judiciário, disposições gerais, organizações do Poder Judiciário, Competência, CNJ. Olhe, olhe o, o, o recado claro que o edital mandou. Cuidado com o Conselho Nacional de Justiça. Cuidado com o CNJ, tá certo? Questão boa, questão forte na sua prova, a questão mirada na estrutura do CNJ, tá? Aproveito aqui o ensejo e digo que esse assunto sofreu recente alteração pela emenda 122 de 2022, tá? Porque aqui alterou a, a idade máxima de ingresso, altera a Constituição para elevar para 70 anos a idade máxima para a escolha e nomeação de membros do STF, do STJ, dos TRFs, do TST, dos TRTs, do TCU e os ministros civis do STM. Então a idade máxima que era, que era de 65 anos, agora a idade máxima de ingresso passou para 70 anos, tá certo? Passou para 70 anos. Deixa aqui, por gentileza, você você é, trabalha dentro dessa dinâmica e já fica com essa primeira dica. Segunda dica, agora olhando para o CNJ com todo carinho, com toda atenção. Compe... Artigo 103b, parágrafo 4. 103b, parágrafo 4. Vem cá. Compete ao conselho o controle da atuação administrativa e financeira do judiciário e do cumprimento dos deveres funcionais dos juízes cabendo-lhe além de outras atribuições que lhe forem conferidas pelo Estatuto da Magistratura Turma tanto o CNJ quanto o CNMP nasceram a partir da Emenda 45 o CNJ ele pertence ao judiciário o CNJ pertence ao judiciário mas o CNJ não exerce jurisdição qual é o papel do CNJ vem cá qual é o papel do CNJ? O papel do CNJ, pra cá, por gentileza, é estabelecer o controle, o controle, tanto o CNJ quanto o CNMP, tá? Tanto o Conselho Nacional de Justiça quanto o Conselho Nacional do Ministério Público. Controle administrativo e o controle financeiro. Controle administrativo e controle financeiro. Aqui. Um cuidando do Judiciário, outro cuidando do Ministério Público, outro cuidando do Ministério Público, tá certo, tá bom, tudo sob controle, e dentre as, ah, o CNJ, ele possui 15, 15 membros, o CNJ possui 15 membros, 9 pertencendo ao Judiciário e 6 de fora do Judiciário, mas o grande papel do CNJ que eu quero destacar, vem, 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 é... Receber e conhecer. Não, o presidente do CNJ é o presidente do STF, tá? O presidente do CNJ é o presidente do STF. Então, quem estiver na presidência do STF vai ser o presidente do CNJ. Então, ele não pode ser ocupado por brasileiro naturalizado, é brasileiro nato. Por tabela, é mais um cargo privativo de brasileiro nato, tá? Papel do CNJ: receber e conhecer das reclamações contra membros ou órgãos do Poder Judiciário. Inclusive contra seus serviços auxiliares, serventias e órgãos prestadores de serviços notariais de registro que atuem por delegação do Poder Público oficializados, sem prejuízo de competência disciplinar e correcional dos tribunais, podendo avocar processos disciplinares em curso, determinar remoção. Opa! Que penalidades o CNJ pode aplicar? Remoção ou disponibilidade dos magistrados, tá? Remoção ou disponibilidade. CNJ pode punir? Pode. Penalidades administrativas. Penalidades administrativas, tá? Lembrete, temos ainda o tópico das funções essenciais à justiça, destaque para o Ministério Público, Advocacia Pública e Defensoria Pública. Olhando para o MP, olhando para o MP, eu queria lembrar a vocês, vem cá, do 129, funções institucionais do MP. Não se esqueça de que é papel do MP. Quero lembrar o artigo 129, inciso 7, uma excelente aposta. Porque o 129, inciso 7 nos diz que é papel do MP exercer o controle externo da atividade policial na forma da lei complementar mencionado no artigo anterior. Então, quem é a polícia da polícia? É o MP. Controle externo, sim, da atividade, controle externo da atividade policial. E é que eu queria chamar a atenção nestes momentos finais. Da nossa participação. Nós tivemos recentes emendas em 2022 que impactam no seu edital. A emenda 115 ampliou o artigo 5, o inciso 79, porque é assegurado nos termos da lei o direito à proteção dos dados pessoais, inclusive nos meios digitais. Temos um novo direito fundamental, o direito fundamental à proteção dos dados pessoais, inclusive nos meios digitais. E essa lei tão retratada aqui é a LGPD é a lei geral, é a lei geral de proteção e proteção de dados, tá? A emenda 114, que alterou o estudo dos direitos sociais, porque acrescentou o artigo 6 o parágrafo 1. Todo brasileiro em situação de vulnerabilidade social terá direito a uma renda básica familiar. Não é todo brasileiro que vai ter direito a uma renda básica familiar. É brasileiro em situação de vulnerabilidade social. Então, essas duas emendas ficam como destaque. Eu Postei um vídeo especial para vocês no meu perfil do Instagram. Está aqui o perfil do Instagram, o arroba @gustavo brígido. E volto a dizer: quem tem interesse de polícia penal aqui no Ceará, segunda-feira a governadora faz anúncio do cronograma. Se quiser acompanhar pelo meu Instagram, está aqui. E aqui o meu canal no Telegram, onde eu posto todos os materiais e links das aulas, tá? Tem uma frase que eu gosto de encerrar minhas participações, que é uma frase que eu repito para mim mesmo. Eu preciso dessa frase para continuar na jornada. Deus não escolhe os capacitados, Ele capacita os escolhidos. E você não chegou até aqui para desistir. Não desista, persevere, pare de arranjar desculpa. Não, mas ainda não é a seleção ideal, não é o concurso ideal. Você está construindo uma caminhada. A porta é estreita, mas a vitória é certa. Não está pronto hoje, está em permanente construção. Está dolorido até aqui. Quem semeia entre lágrimas vai chegar, sim, a hora de colher com alegria. E vocês da área de segurança pública, ah, podem mil cair à sua esquerda e dez mil à sua direita, que, na graça de Deus, nenhum de vocês haverá de ser atingido. Eu profetizo a vitória para vocês. Não desistam. Quando você desiste, você tira de Deus o um tempo de operar o um milagre na sua vida. Vá e vença. Forte abraço e até a próxima missão. Olá pessoal, tudo bem? Bom dia a todos. Estamos aí à véspera nosso processo letivo para agente de segurança penitenciário do estado de Minas Gerais. Estou muito feliz, muito honrado né, de participar desse dia que antecede a sua prova. Eu tenho certeza que quem acompanhou a gente lá no concurso para efetivo né, e teve aquela grata surpresa de acertar aí todas essas questões de direitos humanos, eu. Proponho a vocês a gente fazer o mesmo agora para o processo seletivo temporário. É uma matéria, é uma disciplina que, quando aprendida com técnica, quando aprendida com objetivo mesmo de lá e acertar as questões, fica tudo muito mais fácil, não tem peso, não tem discussão, não tem envolvimento político, a gente deixa todo o pensamento de lado e está aqui para acertar a questão de concurso público. E bora gabaritar de novo. Eu sei que a maioria de vocês gabaritaram os direitos humanos na prova anterior, e nós vamos fazer novamente agora para o processo letivo. E vamos lá, agente de segurança penitenciário, vai não dá nada chamar de policial penal não, tá? Tem gente que toma arma, vamos lá, Polícia Penal de Minas Gerais, temporário, agente de segurança penitenciário. Bora para cima, galera. Trouxe um materialzinho aqui para vocês, vamos iniciar. Olha lá, questão... Da FGV para a gente iniciar a discussão de hoje é costume que no âmbito da teoria geral dos direitos humanos eles sejam classificados em gerações ou dimensões que expressam a maneira como foram afirmados ao longo do tempo a primeira e a segunda gerações ou dimensões dos direitos são respectivamente vocês precisam levar para essa prova o mínimo das classificações dos direitos, porque dentro de direitos humanos na Constituição Federal, eles podem puxar ali a teoria fundamental. É, o básico, galera, nessa questão aqui eu já consigo, com vocês, puxar. O gabarito é muito simples, só que eu quero pegar cada uma dessas expressões e dar o um nível de aprofundamento ali necessário. Vamos lá. O gabarito, tranquilo? Todos vocês e eu chegar com facilidade a letra C, só que nós vamos aproveitar o seguinte. A letra A, ela traz uma classificação de direito nacional e direito internacional. O que, que é importante aqui? Quando a gente fala em direito nacional, a nomenclatura utilizada para se referir a esses direitos, positivados no âmbito interno, a gente chama de direitos fundamentais. Então, daqui a gente puxa outro tópico. Já direito internacional, a gente vai ligar aos direitos humanos. Beleza? Direitos humanos. Direitos naturais e direitos positivos. Isso aqui é outra classificação importante dentro da nossa disciplina. E quando a gente fala em direitos naturais naturais nós estamos falando do, da fundamentação jurídica do jus naturalismo aqueles né que acreditavam que os direitos humanos decorriam de uma criação divina né, que os direitos humanos são natos porque decorrem da própria concepção do ser humano então por essa visão direitos naturais a gente liga ao jusnaturalismo, fundamento dos direitos humanos. E os direitos positivos estão associados ao positivismo jurídico. Onde acreditavam que somente aquilo que estava legislado, normatizado, era considerado direitos humanos. Então é uma, um contraponto ao naturalismo por si só. Excelente. Letra C é gabarito, né? A gente vai lembrar que quando a gente fala em direitos de primeira geração, são chamados direitos civis e políticos, já a segunda geração, direitos econômicos, sociais e culturais. A letra D ele traz o termo direitos transgeracionais. Direitos transgeracionais é direitos de terceira geração. Já os direitos individuais. São direitos de primeira geração. Beleza? Agora, direitos da infância e dos idosos. Aqui eu já acho um ponto interessante para a gente pensar sobre o edital de vocês. Galera, a FGV, Direitos Humanos, ela gosta muito de trabalhar com o um grupo vulnerável. Mas muito, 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 muito. De trazer questões onde ela coloca ali uma narrativa de duas pessoas discutindo sobre o tema, igual a questão que o Gustavo fez com vocês agora há pouco sobre cidadania. Lembra que tinha duas pessoas discutindo sobre o conceito até chegar a uma conclusão, tal, tal, tal? É padrão a FGV. Eu acredito muito que na prova de vocês tenha algo parecido. Então vamos lá. Quando a banca coloca infância, adolescência, idosos, a gente pode puxar né, outros tópicos do seu edital. O que eu vou fazer com vocês aqui é diferente. Vocês estão estudando, então agora a tá, tempo, já viram as minhas aulas? Aqui eu quero te dar a estrutura de pensamento para chegar amanhã na prova e conseguir fazer as questões que são inéditas. Então, olha o que a gente vai fazer aqui. Quando a gente pensa em grupos vulneráveis dá para fazer um gancho com seu edital aqui legal. Grupos vulneráveis. Pega aqui, ó, criança. Adolescente. Pessoa idosa. Pessoa com deficiência. Ó, seu edital, Isso aqui, ó, muito muito importante, pessoa negra. Pessoa indígena. Mulheres. Todo mundo concorda que aqui a gente está falando de grupo vulnerável. Aí perguntas que são importantes. Galera, eu posso afirmar que toda mulher é vulnerável? Que toda pessoa negra é vulnerável? Que toda pessoa indígena, toda pessoa idosa é vulnerável? Toda, toda. É um conceito absoluto? Me ajudem. É um conceito absoluto? As meninas, as meninas que estão aí assistindo, vocês se consideram todas vulneráveis? Você se sente sempre vulnerável? Acho que a forma mais adequada é dizer o seguinte: determinadas pessoas possuem uma potencialidade de se encontrar em situação de vulnerabilidade. Não é um texto mais adequado? Olha lá, que legal, as meninas dizendo não, não. Galera, vocês estarem aí correndo atrás da vida de vocês, né? Prestando um concurso público, ainda mais na área policial, mostra que vocês não são vulneráveis. Mas em algumas situações de vida, ou tenha a potencialidade de estar em situação de vulnerabilidade a mais do que o um homem. Esse é o ponto adequado. Se a gente fosse demonstrar isso aqui em forma de conjunto, olha, eu tenho várias mulheres que estão aqui, ó. Várias mulheres que estão em situação de vulnerabilidade. Mas outras não, outras estão fora dessa capa. As que estão dentro dessa situação de vulnerabilidade, pensa para sua prova, tem violência doméstica lá. Aquela mulher que sofre violência doméstica, ela está em situação de vulnerabilidade. Mas não é só isso que traz vulnerabilidade para a mulher. A mulher que, às vezes, para andar na rua, e uma área comercial, tem que abaixar a cabeça porque o tempo inteiro tem algum mané fazendo fio-fio para ela. Isso coloca em situação de vulnerabilidade a mulher que tem dificuldade de ingressar no mercado de trabalho somente pelo fato de ser mulher ou às vezes a mulher jovem, né, que na hora de ingressar no mercado de trabalho ela não é contratada porque o empregador, né, pensa ela está em idade fértil se ela engravidar vai me deixar na mão. Isso é vulnerabilidade, isso é vulnerabilidade, mas ela não é absoluta. Aí, outro ponto a ser destacado. Dentre essas mulheres aqui, olha, eu posso compará-las e encontrar, dentre essas vulneráveis, algumas que são ainda mais vulneráveis. O que, tecnicamente, a gente chama de vulnerabilidade múltipla. E, para vulnerabilidade múltipla, você vai pegar dois temas do seu edital: ó, violência doméstica com temática racial e fazer isso aqui, ó juntar você vai lembrar da mulher negra. A mulher negra, que é o que a gente tecnicamente chama de desigualdade de gênero e raça, ela tem uma multiplicidade de vulnerabilidade por conta da questão racial e da questão de gênero. Tá? Da questão de gênero. Então vamos lá, vamos linkar. Um momento agora é isso. Pegar aquilo que vocês estudaram no isolado e pum! Juntar nessa aula aqui de hoje. Outra coisa. O que que esses grupos, grupos vulneráveis, o que essas pessoas querem em relação às demais pessoas? O que elas querem em relação às demais pessoas? E aí? Vocês acham? Elas querem igualdade, galera. Isso. Elas querem É igualdade. Mas não me ajudar agora no chat. É igualdade de tratamento que elas querem. É igualdade de tratamento. Criança, adolescente, idoso, pessoa com de deficiência, pessoa negra, pessoa indígena, pessoa LGBT, mulher, refugiado, pessoa em situação de rua. O que eles querem é igualdade de tratamento em relação às demais pessoas? Não é igualdade de tratamento. Se a gente der igualdade de tratamento, a gente está falando de igualdade formal, aquela que vocês conhecem, que é a igualdade perante a lei, aquela lá não vai adiantar em nada. O que eles querem é igualdade de oportunidades. E a igualdade de oportunidades prevê um tratamento distinto. Porque na igualdade de oportunidades a gente está né, fazendo uma referência à igualdade material, que é aquela igualdade que considera as diferenças entre os indivíduos então a igualdade de oportunidades e não de tratamento igualdade de oportunidade e quando a gente olha para a sociedade eu tenho aqui olha no centro os indivíduos que têm vida comunitária agora os grupos vulneráveis ó eles vivem à margem da sociedade Vêm marginalizados porque não tem igualdade de oportunidades. Aí o que, que acontece, galera? O poder público, quando garante lei, políticas públicas, ações afirmativas para esses grupos vulneráveis, aí o que, que ele faz? Alcança a igualdade de oportunidades e essas pessoas que estão à margem da sociedade agora vão vir para cá ó, vão vir para dentro. Nós vão ter vida comunitária. Vida comunitária que, tecnicamente, para sua prova, você vai chamar de inclusão. A igualdade de oportunidades vai levar à inclusão social. Inclusão social. Aí que você já mata. Todo, to, ó, sua prova, quando ela tocar em um grupo vulnerável, você vai lembrar o seguinte: o grupo vulnerável quer igualdade. Igualdade de oportunidade. Direito de igualdade é direito de segunda geração. Então o que que ele quer? Ele quer ser comparado com o outro. Ele tem que ter paradigma. Esse paradigma tem que levar em consideração as diferenças daquele indivíduo. Se o Estado, junto com a sociedade, conseguir dar um tratamento diferenciado, aí alcança-se a igualdade de oportunidade e, por consequência, teremos a, como finalidade a inclusão social. De todos. A estrutura é a mesma. A estrutura é a mesma. Beleza? Massa. Vou pegar esses ganchos aqui ao longo da aula ainda. Próxima questão. No que diz respeito à aplicação dos tratados internacionais de direitos humanos no Brasil, assinale a afirmativa correta. Letra A. Depende de integração ao sistema interno, bastando a celebração feita pelo Congresso Nacional. Que detém competência para tanto. Claro, de fato, eu preciso integrar. Isso é um, um, uma realidade. Porém, a celebração por si só é suficiente para essa integração? Não. Além de estar errado, por esse motivo, quem celebra não é o Congresso. Quem celebra é o presidente da República. Então, letra A. Errada. Letra B. Independentemente da aprovação pelo Poder Legislativo, por se tratar de ato de soberania, de atribuição do Chefe do Poder Executivo, integrando o Direito Interno automaticamente através de publicação da ratificação. Galera, tem uma série de erros aqui, olha. E o mais o mais importante é esse inicial, falar que independe de aprovação do Poder Legislativo, é errado? O poder Legislativo aqui, olha, o Congresso Nacional, ele participa de uma fase importantíssima nessa internalização de tratados, que é justamente a aprovação. Portanto, errado. Letra C. Ainda que referendados, referendados aqui, ó, referendo aprovação, ainda que referendado pelo Congresso Nacional, somente integra o sistema interno. Se não conflitarem com a Constituição Federal ou com o tratado já aprovado atualmente. Errado. Pode conflitar sim, galera. Porque senão a gente não teria atualização de direitos humanos. Já que todos os tratados que existis, existissem pós-Constituição, eles entrariam em choque e, portanto, não seriam aplicados. Eu tenho que entender que haverá conflitos sim. Esses conflitos são importantes para que a gente tenha, olha, evolução... Jurídica no ordenamento interno. Então, errado. Letra D é o nosso gabarito, vocês estão demais, estão acertando tudo. Após a celebração feita pelo presidente da República e referendo pelo Congresso Nacional, são incorporados ao direito interno e têm tratamento diferenciado na Constituição Federal, pois são incluídos nos direitos fundamentais. Perfeito. Só para vocês terem a ideia geral, depois da, da aprovação pelo Congresso, a gente tem aqui ainda a ratificação feita pelo presidente da república. E nós temos a promulgação também feita pelo presidente da República. Então aqui, PR e PR. Fechou. Letra D, portanto, é o nosso gabarito. Questão número 3. O trabalho escravo. É uma das graves formas de violação de direitos humanos. Essa prática revela como uma mesma situação pode violar diferentes tipos de direitos. Diante disso, a Declaração de Viena dos Direitos Humanos de 1993, afirmou que todos os direitos humanos devem ser considerados. Olha lá, características. Os humanos são universais, indivisíveis. Interdependentes e interrelacionados. Correto? Ó, correto. Ó, naturais, positivos, nacionais e é outro tipo de classificação. Civis e políticos, primeira. Morais, existenciais entrou em filosofia Individuais, coletivos e transgeracionais. Aqui é uma referência às gerações e não às características. Aqui também, referência de outra forma de classificação. A três, portanto, bem fácil gabarito letra A. 4. Os direitos humanos são concebidos como indivisíveis e universais. Basta ser pessoa para ser titular de direitos e dotado de dignidade. Por sua vez, o conceito de cidadania representa um ponto fulcral na realização da democracia e na titularidade dos direitos humanos. Na evolução dos direitos humanos, observa-se o desenvolvimento de pelo menos três dimensões da cidadania, assim como três gerações de direitos humanos, todos interconectados. Acerca desse assunto, assinale a opção correta, letra A. No Brasil, a garantia das três primeiras gerações de direitos humanos deu-se na seguinte ordem sequencial. E sucessiva. Direitos civis, direitos políticos e direitos sociais. Errado, porque direitos civis é direito de primeira, direitos políticos é direito de primeira e sociais, segunda. Então eu não trouxe aqui as três gerações. Letra B. Os direitos civis referem-se à possibilidade da participação do indivíduo no processo eleitoral de sua sociedade. Olha só, errado, tá? Errado. Porque, pensa comigo. Quando a gente fala em direito civil, ele é direito de primeira geração. Mas não é ele que garante né, esse direito de participação né, no processo eleitoral. O processo eleitoral é um direito político que, apesar também de ser primeira geração, não é direito civil. Então, letra B, errada. Porque aqui, direitos. Políticos. Letra C. A participação do cidadão no governo é característica dos direitos políticos e seu exercício consiste na capacidade de fazer demonstrações políticas, de organizar partidos, de votar e de ser votado. Perfeito. Letra C. Então, é o nosso gabarito. Letra D. Os direitos sociais garantem a liberdade e independem da participação do Estado para sua consecução. Dois erros. Direitos sociais, garante, na verdade, é a igualdade e olha só, e dependem da participação do Estado para sua consecução. Isso aqui é um ponto importante inclusive do estudo dos direitos. Direitos civis e políticos são direitos negativos do ponto de vista da atuação do Estado, lembra disso? Porque o Estado, ele precisa não interferir, não fazer ele se abstém. Agora, os direitos sociais, são direitos de segunda geração, são direitos prestacionais, onde dependem de uma participação ativa do Estado para a sua consecução, para a sua efetivação. A letra D, é importante. E a letra E, incorporado ao direito ao desenvolvimento e aos bens comuns da humanidade, o direito ao ambiente sadio integra a segunda geração. De direitos humanos, errado. Tá? Meio ambiente, terceira geração. E não, segunda. Quatro gabaritos, letra C. Olha só, aquele esquema esperto para vocês, tá? Tá aí o material, já coloquei no materialzinho para vocês. O PNDH, tá o segundo tópico do seu edital, colocou como Política Nacional de Direitos Humanos. Dentro da Política Nacional de Direitos Humanos, a gente estuda os três programas nacionais de direitos humanos. PNDH 1, lá de 1996, PNDH 2, do ano de 2002, e o PNDH 3, que é o que está em vigor, que é do ano de 2009, tá? Então, e esse tópico do seu edital Política Nacional de Direitos Humanos é isso. E, basicamente, galera, o que cai é para a carreira que vocês vão fazer, ou que vocês vão fazer, é o eixo número 4 do PNDH3. Então, por isso que eu separei aqui algumas dicas para vocês, e aí no próprio material, depois você vai dar uma mesurada, tá bom? Olha só. Primeiro, a estrutura. Tem, tem uma banca aí de Minas, quem já fez concurso da Polícia Civil de Minas, eles tiveram contato com a FUMARC. A FUMARC, a FUMARC, ela é uma das bancas que mais cobrou questões de PNH até hoje, tá? Então toma, toma um certo cuidado aí em relação a isso, tá bom? Estrutura do PNDH 3 6 eixos, 25 diretrizes, 82 objetivos, 521 ações programáticas. Para sua prova você vai ficar restrito aqui, ó. Olha os eixos e olha as diretrizes, porque se você for estudar isso aqui você vai se perder, tem muita coisa. E dentro desses eixos de diretrizes, eu já separei aqui para vocês as que são mais importantes. É o eixo 4, que é o eixo de segurança pública, acesso à justiça e combate à violência. E para a sua prova, para a sua prova aí de Minas, a diretriz 14 e a diretriz 16 são as mais importantes. Com destaque para a 16, que fala, olha só, da melhoria do sistema penitenciário no Brasil. E dois objetivos importantes: limitação das prisões cautelares e, em contrapartida, ampliação das medidas né, e penas alternativas. Galera, muita coisa que vocês estudam no processo penal hoje, com o pacote anticrime, de derivam de alguns objetivos do próprio PNH3, principalmente voltado para essa área. Né, de prisões cautelares, como foi o caso da revisão nonagesimal, da prisão preventiva, tudo isso, a, a, o próprio sistema acusatório, no sentido de trazer maior imparcialidade ao jogador, muita coisa decorre daqui, tá? de estudos que decorrem daqui. Então, tá aí o nosso esqueminha, vamos para a questão. Entre as principais diretrizes do PDH3 de 2009. No eixo de segurança pública, acesso à justiça e combate à violência, inclui-se a democratização e modernização do sistema de segurança pública, a transparência e participação popular no sistema de segurança pública e justiça criminal. Por último, o combate à violência institucional, com ênfase na erradicação da tortura. E na redução da letalidade policial e carcerária. Isso aqui está corretíssimo. Essa questão é uma excelente questão para vocês revisarem o conteúdo, porque ela traz na sequência a diretriz 11, que eu destaquei em roxo, a 12, que eu destaquei em azul, e a 14, que eu destaquei em verde. São aí né? uma, a, a, algumas das diretrizes mais importantes eu somaria a elas aqui somente a 16, que é aquela bem específica mesmo da área de segurança penitenciária. Fechou? Aí, política nacional para vocês, vamos seguir. Próxima questão. Julgue o item a seguir à luz das disposições da Lei 12.238 e da Convenção Internacional sobre a Eliminação de Todas as Formas de Discriminação Racial. Embora a legislação brasileira Preveja proteção contra a discriminação racial, não existe definição legal para o termo população negra, uma vez que a miscigenação característica da população brasileira inviabiliza tal definição. Questão errada. Galera, o que é ou como é que define população negra no Brasil? Como é feita essa definição de população negra? A Lei 12.288 ela traz que população negra é o um conjunto de pessoas que se autodeclaram pretas ou pardas de acordo com o critério utilizado pelo IBGE. Agora você vai lembrar: uma observação importante, aquelas que se autodeclaram pretas e pardas ou outra né, autodefinição análoga. Exemplo quando o indivíduo é, a cor dele é moreno, moreno claro, moreno escuro, mulato lato, termos que já foram utilizados, tá? Em outro incenso, é, cor da noite, cor de chocolate, cor de papelão molhado. Se uma pessoa, né, utiliza um termo mesmo que romantizado para definir, né, a sua cor, não pode, né, dizer que está errado. Esses dados devem ser processados e interpretados como população negra, tá? E cuidado! Não é negro e pardo, é preto e pardo, gente. O termo adequado é preto. Aqueles que se autodeclaram pretos e pardos. O conjunto de pretos e pardos é que forma população negra. Beleza? Beleza? Toma cuidado com isso. Então existe definição sim. Ó, deixa eu aproveitar aqui e falar, já que a gente entrou nesse tema, e, pô, eu tô, eu tô apostando muito nesse tema racial pra vocês, mas muito, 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 muito. Não dá para desassociar a discriminação, né? O, o eu tava assistindo a aula do Diego Fontes aqui também, pô, ele deixou uma tabelinha sensacional para vocês sobre injúria racial e racismo. Leiam aquele negócio. Cara. Ó, eu tô, eu tô frisando o que o Diego já falou com vocês. Leiam aquela tabela que ele montou para vocês sobre injúria racial... E o racismo. E, e falando em discriminação, deixa eu fazer essa pegada mais de direitos humanos, já que ele fez a pegada é, mais criminal. Galera, quando a gente fala em discriminação, tem um negócio chamado colorismo. Colorismo. Pessoa negra, quanto mais escura o tom de pele dela, ela vai ter menor inclusão social, vai sofrer mais discriminação e vai ter menor oportunidade na vida. Quanto mais claro o tom de pele da pessoa negra, tudo isso inverte. Tudo se inverte. E eu quero aproveitar para vocês para passar um termo que tá em alta, tá? Dentro das discussões sociológicas que envolvem a temática racial. O termo é passabilidade. Vocês já ouviram esse termo passabilidade? É o que há de mais novo quando tem discussão sobre grupo vulnerável, sobre temática racial. Passabilidade, talvez alguém já, te, já tenha escutado, se referindo à comunidade LGBT. Né? Falar, ah, fulano de tal tem passabilidade. Vamos lá, um exemplo. Um homem gay, pensando em um homem gay, o um homem gay afeminado ele tem menor passabilidade do que um homem gay não afeminado. Porque o homem gay não afeminado ele acaba sofrendo menor discriminação, menos discriminação do que o homem gay afeminado. Isso é um fato. Você vai pegar essa expressão que eu passei para vocês agora e trazer para a temática racial. Pra temática racial, quanto mais escuro o tom da pele, você vai lembrar que é menor a passabilidade. Joga um simples, passabilidade é que passa, é aceito, é aceito. Então quanto mais claro o tom da pele, maior passabilidade. Quanto mais escuro o tom da pele, menor passabilidade. Beleza? Olha que tempo legal para você estar tá atento, que é novidade, tá? Novidade FGV adora novidade, galera. 6, ah, portanto, errada. 7. 12.288. Questãozinha, ah, vai ter uma questão disso aqui, ó. Ó, ó. Vai ter uma questão da 12.288. Só sobre classificação, só sobre conceitos. Isso aqui a gente vai extrair uma questão. A Lei 12.288 institui o Estatuto da Igualdade Racial destinado a garantir à população negra a efetivação da igualdade ó, de oportunidade, não é de tratamento. Defesa dos direitos étnicos individuais, coletivos difusos e o combate à discriminação e as demais formas de tolerância étnica. Nos termos da lei, assinada a alternativa que indica corretamente. O sentido de desigualdade de gênero e raça. era essa é a mais fácil, porque desigualdade de gênero e raça, o objeto de estudo já te dá referência, ó. Gênero mais raça, você pensa na mulher negra. Mulher negra, então o gabarito é aqui, ó. Desigualdade de gênero e raça é a assimetria existente no âmbito sociedade que acentua a distância social entre mulheres negras e os demais segmentos. Sociais. Agora, não adianta chegar em gabarito. está aqui para aprender. Para aprender, então a gente vai passar pelas alternativas e pegar a definição. Olha a letra A. Conjunto de pessoas que se autodeclaram pretas e pardas, conforme o quesito coro raça usado pelo IBGE, ou que adota uma definição análoga. Conceito de população negra. Letra B. Toda situação injustificada de diferenciação de acesso e fruição de bens, serviços e oportunidades na esfera pública e privada em virtude de raça. Isso aqui é o conceito, olha, de desigualdade. Desigualdade racial. Beleza? Olha o terceiro. Toda distinção, exclusão, restrição ou preferência baseada em raça. Já já acertamos aqui a questão. Porque que é a técnica? Quando colocar distinção, você vai lembrar de discriminação. Isso aqui é o conceito de discriminação racial ou étnico racial. Beleza? Então, letra C, errada. Letra D, os programas e medidas especiais adotados pelo Estado e pela iniciativa privada. Galera, aqui a diferença é entre política pública e ações afirmativas. Política pública, eu tenho só o Estado. Se a questão é colocar só o Estado fazendo ação, programa, política pública. Agora, se tem o Estado mais a iniciativa privada, aí eu estou diante de ação afirmativa. Então, aqui ficou fácil. Se eu tenho aqui Estado, só consertar aqui o slide, tem um probleminha aqui, coisa rápida. Então, se eu tenho Estado, gente, juntamente com a iniciativa privada, fica fácil, vai vale dizer que foi a ação afirmativa. Agora, se é só o Estado, aí não. Só o Estado, é política pública, política pública. Tanto é que no dia a dia a gente escuta a galera usar de maneira errada nessas expressões. Olha lá, para matar, aqui estamos diante de ação afirmativa, porque eu tenho atuação em conjunto no estado de iniciativa privada. Massa. Questão número 7, certinha. A próxima, questão número 8. Olha só, conceito importante, racismo institucional. O chamado racismo institucional ou sistêmico, Pode ser compreendido como mecanismo estrutural que garante a exclusão seletiva de grupos racialmente subordinados, a exemplo, na realidade brasileira, de negros, indígenas e ciganos. Corretíssimo, corretíssimo. Agora, é, vocês vão ter que ter uma noção. Importante aqui sobre de onde vem esse conceito, tá? Porque eu não acho que uma banca igual a FGV só vai meter o um conceito para vocês e tudo ok. Não, ela quer entendimento, galera. E para te mostrar entendimento, pô, nas minhas divagações assim, sobre direitos humanos, eu acho que eu cheguei a uma forma que eu consigo abrir a cabeça de vocês melhor. Vamos lá. Para quem é aluno meu de direitos humanos, sabe que entender a história da humanidade facilita demais, demais entender os direitos humanos. Pega as grandes guerras. 19, Primeira Guerra Mundial, primeiro término. 45, término da segunda. Depois, década de 50, Guerra Fria. Galera, Guerra Fria, você vai lembrar o seguinte... Países socialistas e países capitalistas, um querendo mostrar para o outro que era mais forte. Estados Unidos na eterna luta com a antiga União Soviética. Então, corrida espacial e tudo mais. Só que um dos pontos em que eles quiseram demonstrar força foi através do esporte, nas Olimpíadas principalmente. E aí começa um cenário nos Estados Unidos muito importante para a população negra. A gente começa a ter políticas estatais de acesso à universidade, de acesso acadêmico para pessoas negras por conta do esporte. E é daí que a gente tem as pessoas negras se aposentando cedo no esporte, mas tendo uma vivência acadêmica e sendo consideradas heróis nacionais, e elas migram o partido dos Panteras Negras, que em sua essência tinha um cunho um pouco mais violento, aí agora começa a ter um cunho acadêmico. Então esse conceito uma das primeiras vezes que ele foi criado foi pelo Partido dos padinhos negras na década de 60 nos Estados Unidos. Olha que informação relevante para você meter na prova. E olha por que que o cunho acadêmico associado ao esporte fez isso. O negro, né, que é teve que virou herói nacional por conta do esporte, ele olhava para o tom de pele dele e começou a perceber que ele era exceção, que os seus pares não tinham o mesmo direito. Então ele começa a desenvolver essa temática. Só que no primeiro momento, o racismo sistêmico ele era visto como uma engrenagem né, movida só pelo Estado. Hoje, para sua prova, você lembrar que a iniciativa privada, a sociedade, também tem sua parcela de culpa em manter essa exclusão seletiva de grupos racialmente subordinados, como é o caso das pessoas negras. Tá bom? Bom esse conceito. A questão de número 9. É isso aí, Christian. A, a pegada é essa. A sobre a teoria do impacto desproporcional julgue os itens a seguir à luz da teoria do impacto desproporcional a ofensa ao princípio da igualdade ainda que não haja intenção de discriminar se houver real impacto de modo desproporcional de medidas teoricamente neutras colocando determinados grupos em situação desvantajosa em relação a outros segmentos correto é o conceito certinho da teoria do impacto proporcional é para você entender rapidamente essa teoria ela tem como finalidade revogar leis da fim a políticas públicas ou ações afirmativas que quando colocadas em prática são desastrosas aquela ideia né no momento da ideia no momento da concepção no momento em que nasceu todo aquele pensamento parecia ser algo neutro e que não tinha intenção de discriminar. Só que, quando colocado em prática, arruinou, violou o princípio da igualdade material. Você vai pegar como exemplo o seguinte: políticas né, voltadas à igualdade racial que preveem aí, né, provas de conhecimento gerais. Você não leva em consideração os aspectos históricos e sociais que alijaram a sociedade brasileira na discriminação da pessoa negra e o acesso dela à educação. Então, só isso não resolve, tá? Só isso não resolve. Aí, nove, quarenta. Próxima questão, 10. Agora, outro, outro ponto importante. Direito das pessoas com deficiência à de digital. De Olha lá. Marque V para as verdadeiras e F para as falsas. Toda pessoa com deficiência tem direito à igualdade de oportunidades com as demais pessoas e não sofrerá Nenhuma espécie de discriminação. Portanto, correto isso aqui é o artigo 4 artigo bem simples. Segundo, considera-se pessoa com deficiência. Considera-se pessoa com deficiência aquela que tem impedimento de curto prazo. Errado aqui. Impedimento de longo prazo. De natureza exclusivamente física? Não. É física, física, mental, intelectual, sensorial. Que, em interação com umas barreiras, pode obstruir a plena participação da PCD na vida social, na vida comunitária. Portanto, a segunda está completamente errada. Terceira, é dever de todos comunicar a Já que vocês estão falando de processo penal aí, não estão prestando atenção na minha aula, vem para cá. Vamos lá. Processo penal, você tem a obrigação de, de, de noticiar o acontecimento de um crime ao delegado de polícia? Agora, você está aí ó, na sua casa assistindo uma aula, você olha pela janela, tem um vizinho matando o outro aí na sua porta. Você tem a obrigação de ligar para a polícia, fazer a chamada de laço crime simples, prevista lá no artigo 5, parágrafo 3 do CPP? Qualquer pessoa do povo. Você não tem obrigação. Vocês não têm obrigação. O próprio artigo 5º, parágrafo 3º diz qualquer pessoa do povo poderá, poderá notificar a autoridade competente. Agora, traz isso aqui para a minha matéria. A regra, então, é que você não tem obrigação de noticiar o crime. A não ser que se trate de um grupo vulnerável. Olha pela sua janela agora e tem uma criança sendo espancada. Você é obrigado. Sim. Olha pela janela, tem uma pessoa idosa sendo espancada. Você tem obrigação. Olha pela janela, tem uma pessoa com deficiência sendo espancada. Você tem obrigação, entendeu? A delatio criminis, que é facultativa de regra, se torna compulsória. Quando a gente fala de um grupo vulnerável. Beleza? Beleza? Então esquece o processo penal e vem para cá agora. Vamos alinhar aqui, galera. Olha lá. Que é justamente o que pergunta a terceira. É dever de todos comunicar à autoridade policial competente qualquer forma de ameaça ou de violação aos direitos da pessoa com deficiência. Sim, porque nesse caso. Gente, mas é difícil. Tem alguém aí que é polícia já? Eu perguntei, vocês. Eu perguntei, polícia. Né? Então, olha só. É dever de todos comunicar à autoridade competente qualquer forma de ameaça em relação aos direitos da PCD? Sim, porque a PCD é grupo vulnerável. Da gente saiu da regra e entrou na exceção de laço crimes compulsória. Portanto, aqui, ó. Corretíssimo. E por último compete ao poder público garantir a dignidade da pessoa com deficiência ao longo de toda a vida. Correto. Então o gabarito aqui, ó, ficou letra é né? apenas a segunda errada. 11. Ainda sobre direito da pessoa com deficiência, assinar a alternativa correta. Compete ao poder público garantir a dignidade da pessoa com deficiência até a maioridade. E aí? até a maioridade até a verdade errado Aqui nós temos o quê? nós temos o quê? ao longo de toda a vida cuidado com esses critérios temporal que a lei a lei traz para gente B em situações de risco ou emergência a pessoa com deficiência perderá a prioridade não gente risco emergência ou estado de calamidade pública, a pessoa com deficiência será considerada vulnerável. Letra C. A pessoa com deficiência não poderá ser obrigada a submeter a tratamento ou a institucionalização forçada. Correto. Correto. Tem exceção, né? Tem exceção caso ela esteja sob curatela. Aí ela pode ter esse consentimento suprido na forma da lei. Letra C é o nosso gabarito. Letra D. A pessoa com deficiência participará de forma compulsória de pesquisa científica. Errado, precisa de consentimento. E a letra E. É, a definição. A definição. A deficiência afeta a plena capacidade de da pessoa. Não, artigo 6. Ela não afeta. Ela não afeta. Essa é a regra. Nossa última questãozinha. A respeito dos marcos históricos, fundamentos e princípios dos direitos humanos, assinale a opção. Correta. Letra A. Segundo a doutrina contemporânea, direitos humanos e direitos fundamentais são indistinguíveis. Por isso, ambas as terminologias são intercambiáveis no ordenamento jurídico. Galera, olha só. Errado, porque há diferença sim. E aqui, olha. Você vai lembrar... Que direitos humanos é ordenamento internacional, direitos fundamentais é ordenamento interno. Portanto, errado a letra A. B. Os direitos humanos estão dispostos em um rol taxativo, errado, um rol exemplificativo. Letra C. No Brasil, os direitos políticos são considerados direitos humanos, correto. E seu exercício pelo cidadão se esgota no direito de votar e ser votado. Errado. É muito mais além do que só votar. Letra D. A dignidade da pessoa humana, princípio basilar da Constituição Federal de 88, é fundamento dos direitos humanos. Perfeito. Por último, letra E. Em razão do princípio da imutabilidade, os direitos humanos reconhecidos na Revolução Francesa permanecem os mesmos da imutabilidade. Não. Ó, Revolução Francesa, século XVIII. A gente mudou muito para lá. E, na verdade, os direitos humanos eles são mutáveis e não imutáveis. Fechou? Galera, então é isso. Fico por aqui, muitíssimo obrigado. Que vocês arrebentem na prova amanhã, tá? Que direitos humanos seja aquela matéria que você vai passar e acertar todas as questões. Não tenha síndrome de cachorro vira-lata, de falar, ah, mas na minha prova não cai questão assim. Eu tirei da onde isso aqui? De prova de ensino fundamental? A maioria das questões de vocês são provas de juiz, são prova de defensoria pública, prova de, de carreira policial, prova de delegado. Não fica no, no, no chororô de que minha prova é mais difícil, não. As questões são fáceis, sim. Você aprendeu o conteúdo, seja feliz, grato, por olhar para uma questão e verificar que ela é fácil. Sinal que você se dedicou, que você tem disciplina. Não crie bloqueio na sua mente por conta de reclamação agora em vez de, de prova. Toda disciplina, quando você estuda e aprende, as questões são fáceis. Vão lá amanhã e arrebentem. Façam por você, façam por sua família. Esqueça quem está do lado. Um abraço. Beijo, galera. Tchau, tchau. Salve, salve, meus amigos, minhas amigas, alunos e alunas Gran Curso Online. Boa, boa, bom dia ainda para todos vocês. Vamos juntos aqui, futuros policiais penais de Minas Gerais. Que satisfação a gente estar tá junto, galera. E vamos gabaritar essa prova amanhã. Eu tenho plena crença nisso. Eu sei que é perfeitamente possível que a gente consiga gabaritar essa prova amanhã. E eu tenho certeza que a gente vai trazer hoje aqui muitas dicas para vocês. Estavam agora aí, como o sou Thiago Medeiros, né? o fera dos direitos humanos. E agora a gente vai trazer direito penal para vocês. Para quem não me conhece, eu sou Érico Palazzo, sou delegado de polícia, professor de direito penal, professor penal do Gran Curso Online, coordenador das carreiras policiais. E amanhã a gente tá junto a partir das 18 horas para trazer a correção para vocês, tá? A gente vai estar tá junto aqui ao vivo no YouTube do GRAM, corrigindo com vocês. A prova, porque eu tenho certeza que vocês vão sair muito bem, né? Então, quem quiser, cola com a gente aí. A gente vai estar ao vivo aqui no YouTube do Grande trazendo tudo para vocês. Bom dia para Joana Moreira, bom dia aí para Ká Santos, para Caterine, para o Lucas Augusto, para Mariela Porcino, para o Iago, para o Gabriel Guck, alguma coisa, o nome dele é meio que um trava-línguas, pessoal. É, vamos nessa vem direto da luau né galera a luau é tranquilo pessoal o problema é quando vem direto do plantão luauzinha ali a luau onda que a gente teve foi tranquilo dormi até relativamente cedo beleza pessoal bora nessa Queria bater mais papo com vocês aqui, a gente conversar, trazer aquela motivação, mas eu sei que motivação vocês já estão cheios de motivação, vocês estão lotados de motivação. Vocês querem que chegue essa prova amanhã para você ser aprovado e garantir aí uma boa remuneração durante um tempo para que você possa continuar estudando e ser aprovado em outros concursos. Então, vamos focar aqui, porque eu vou trazer para vocês, cara, Aquilo ali que cai em prova de polícia penal, aquilo que eu entendo, que eu acredito que a FGV vai colocar na prova de vocês amanhã. Então, vem comigo aqui, vamos fazer logo a questão de número 1, um, que é um tema extremamente importante e um tema muito provável de cair na prova amanhã. Diz o seguinte: a situação. Insatisfeito com uma disputa acirrada num jogo de futebol, Ares, que contava com 17 anos e 11 meses de vida aguarda a saída de Priapo de um curso preparatório, efetuando cinco disparos com um revólver adquirido com aquela finalidade, tendo alvejado seu alvo e sem munição extra, Ares, Ares deixa o local, tomando rumo ignorado. Priapo é socorrido por transeuntes e levado ao hospital, onde permanece internado por dois meses, quando então vem a óbito em razão exclusiva dos ferimentos sofridos, de acordo com o Código Penal. Ares pessoal ele deve responder por crime ou ele não responderá por crime. O que, é que eu tenho que tomar cuidado aqui? Eu tenho que perceber que a conduta, a conduta foi praticada quando Ares tinha 17 anos e 11 meses de vida, então ele era menor de idade. Entretanto, o resultado ocorreu dois meses depois, a vítima veio a morrer dois meses depois. Obviamente, quando o Ares já era maior de idade. Então, a vítima morre quando o autor era maior de idade, mas a conduta foi praticada quando o, o, o indivíduo era menor de idade. Pessoal, ele vai responder por crime ou não vai responder por crime? Resposta, ele não responderá por crime. Por que, que ele não responde por crime? Porque o que interessa no, no direito penal é o momento em que a conduta é praticada considere se praticado o crime no momento da ação ou da omissão, ainda que outro seja o momento do resultado. Me interessa o momento da conduta, da ação ou da omissão. E quando o Ares praticou a conduta, ele era menor de idade. Nós adotamos, portanto, no Brasil a teoria da atividade. Gabarito letra A, pessoal. Ele não responderá por crime. Ah, mas a vítima morreu quando ele já era maior de idade. Mas no direito penal não interessa quando ocorreu o resultado, interessa quando a conduta foi praticada. E a conduta foi praticada, aquele é o momento do crime. Então, pessoal, a gente tem que lembrar do mnemônico luta. Este mnemônico vai cair na sua prova amanhã. Eu, trouxe, eu, eu, eu mudei aqui a, o slide só para mostrar o mnemônico para vocês, tá? Então, luta. Esse mnemônico vai cair na prova amanhã. Lugar do crime. Eu adoto a teoria da ubiquidade. Tempo do crime, eu adoto a teoria da atividade. A gente acabou de falar do tempo do crime, que está lá no artigo 4 do Código Penal. Lugar do crime, que eu adoto a teoria da ubiquidade ou teoria mista, está no artigo 6 do Código Penal. Por quê? Porque no que concerne ao lugar do crime, considere-se praticado o crime. No lugar em que ocorreu a ação ou a omissão, no todo ou em parte, bem como onde se produziu, eu deveria produzir-se resultado. Galera, é aquela historinha que eu conto para vocês. Se eu pratico a conduta no Brasil, mas o resultado ocorre na Argentina, eu aplico a lei penal brasileira? Conduta no Brasil, resultado na Argentina. Eu aplico a Lei Penal Brasileira? Sim, porque considere se praticado o crime no lugar onde ocorreu a ação ou omissão, bem como onde se produziu o resultado. No Brasil ocorreu o que no Brasil? A ação ou omissão. Então eu aplico a lei penal brasileira. Agora inverte a situação. Imagine que a conduta foi praticada na Argentina e o resultado ocorreu ou deveria ocorrer no Brasil. Eu aplico a Lei Penal Brasileira? Aplico também. Porque será o lugar do crime, tanto o lugar da ação ou da omissão, bem como o lugar onde ocorreu o resultado. Érico, mas e como é que fica a Argentina nessa história? Eu não sei qual que é a lei que eles adotam, se eles adotam também ubiquidade. O Érico, então, pode ser julgado tanto na Argentina quanto no Brasil, eventualmente? Poderia. E cada estado pode exercer a sua soberania, beleza? Mas o que me interessa é a legislação penal brasileira. E a conduta ou o resultado ocorrendo no Brasil, eu aplico a lei penal brasileira. Beleza? Agora sim, vem para a questão de número 2, que diz o seguinte: A lei penal excepcional é ultraativa e auto revogável, tendo seu termo final explicitamente previsto em data do calendário. E aí, galera? Certo ou errado? Certo ou errado? Bora, bora, bora! Diz para mim, manda aí no chat. A lei penal excepcional é ultrativa? Sim, ela é ultrativa. Érico, o que é ultrativa? Já mostro para vocês. Ela também é auto revogável? Sim, ela é auto revogável. Ela é quem vai dizer quando que ela será revogada, tendo o seu termo final explicitamente previsto em data certa do calendário. Opa, aqui está errado, galera. Aqui está errado. Essa questão estaria absolutamente correta se ela estivesse falando da lei temporária. Pessoal, lei excepcional e lei temporária. Lei excepcional e lei temporária são leis que vão ter vigência por um período determinado de tempo. Por que elas são leis ultrativas? Porque vamos supor que uma situação não é crime. Só que essa lei temporária ou essa lei excepcional passa a falar, ó, é crime sim. E quando ela vem a ser revogada, volta a não ser crime. OK? Volta a não ser crime, mas durante o período dessa lei temporária, ou dessa lei excepcional, era crime. Aí, pessoal, uma vamos supor que eu pratiquei essa conduta criminosa durante essa lei excepcional ou durante essa lei temporária? Só que olha só, a conduta criminosa que eu pratiquei, ela só veio a ser descoberta pela polícia quando a lei temporária ou a lei excepcional já não estavam mais vigentes, quando já tinha deixado de ser crime. Galera, a regra geral é o que, olha, se a conduta era crime e deixou de ser crime, eu aplico a abolição crimes e retroage a abolição crimes de forma que eu não posso ser punido em virtude de um crime que eu pratiquei. Se agora, se atualmente, aquela conduta deixou de ser considerada crime. Entretanto, se a conduta que eu pratiquei estiver prevista em uma lei temporária ou uma lei excepcional, as leis temporárias e leis excepcionais se aplicam aos fatos ocorridos durante a sua vigência, mesmo após terem sido revogadas. Beleza, galera? Então olha só: ainda que o crime tenha sido descoberto somente depois. O, ministério, o, o delegado instaura o um inquérito policial, o Ministério Público oferece a denúncia e o juiz, em última instância, condena. Pode acontecer tudo isso? Pode. Por quê? Porque a lei temporária e a lei excepcional será aplicável, serão aplicáveis aos fatos ocorridos durante a sua vigência, mesmo após terem sido revogadas. Por isso que elas são ultrativas e elas são auto revogáveis. Por quê? Porque elas próprias vão dizer quando que elas serão revogadas. Agora, a forma como elas fazem isso é que a gente vai diferenciar a lei temporária da lei excepcional. A lei temporária, ela vai dizer uma data. Olha, eu estarei vigente até o dia 31 de agosto de 2025. Pronto, é uma lei temporária. Ela fala a data, o dia exato da sua revogação. A lei excepcional não. Ela condiciona a sua existência a algum evento excepcional. Então ela fala: olha, eu vou estar vigente enquanto perdurar a guerra na Rússia e da Ucrânia. Aí, pessoal, no dia que acabar a guerra da Rússia e da Ucrânia, não sei que dia que isso vai acontecer, se vai ser em 2022, 2023, 2030. Quando acabar, quando cessar a guerra entre Rússia e Ucrânia, aí no dia que cessar a guerra entre Rússia e Ucrânia, essa lei será revogada. É uma lei excepcional. Então ela fala quando ela será revogada, mas ela condiciona a sua existência a algum evento excepcional no mundo ou no Brasil, diferente da lei temporária, que vai dizer a data exata da sua revogação. Por isso que a letra, a questão 2, está errada, porque ela se refere à lei temporária. Beleza? Muito bem, muito bem, muito bem. Vamos para a questão de número 3. Aplica-se a lei brasileira ao crime de homicídio. Olha, eu estava falando da Rússia aí. Ao crime de homicídio cometido na Rússia contra o presidente da República do Brasil. Trata-se de hipótese de extraterritorialidade incondicionada. E aí, galera. Aplica-se a lei brasileira ao crime de homicídio cometido na Rússia contra o presidente da República do Brasil trata-se de hipótese de extraterritorialidade incondicionada. Certo ou errado, galera? Pessoal, hipótese de extraterritorialidade. Pessoal, assim, vamos lá. A FGV, eu entendo que ela não vai trazer uma prova muito difícil para vocês. Sinceramente. E eu e geralmente eu falo, oh, galera, essa prova vai ser difícil. Que nem o pessoal fazer da PCGO, fala, essa prova vai ser difícil. A OCP vai pegar pesado. Mas a FGV na prova de vocês tende tende a não pegar muito pesado. Então, é bem possível que ela cobre esses conhecimentos, que são conhecimentos que estão na lei, mas que poucas pessoas têm. Como é o caso da extraterritorialidade? Saber quais são as hipóteses de extraterritorialidade incondicionada e quais são as hipóteses de extraterritorialidade condicionada. A questão está correta. A questão está absolutamente correta. Aplica-se, sim, ao crime de homicídio cometido contra o presidente da República do Brasil, a lei penal brasileira. É uma hipótese de extraterritorialidade incondicionada, independentemente de qualquer condição, será aplicável à lei penal brasileira. Então, olha, eu tenho que me atentar aqui no artigo 7, as hipóteses de extraterritorialidade. No artigo 7o, inciso 1, eu tenho as hipóteses de extraterritorialidade incondicionada: crimes contra a vida ou a liberdade do presidente da república. Crimes contra o patrimônio ou a fé pública, da administração direta ou indireta. E crimes contra a administração pública por quem está a seu serviço. Além disso, crimes de genocídio quando o agente for brasileiro ou domiciliado no Brasil. Nestas hipóteses, eu vou aplicar a lei brasileira, independentemente, ainda que a pessoa tenha sido absolvida ou condenada no estrangeiro, independentemente de qualquer condição. Já nas hipóteses do artigo 7, inciso 2, eu tenho a extraterritorialidade condicionada. Crimes que, por tratado ou convenção, o Brasil se obrigou a reprimir: tráfico de drogas, tráfico de pessoas. Crimes praticados por brasileiro. Veja que, em tese, qualquer crime praticado por brasileiro, preenchidas as condições do parágrafo 2, eu posso aplicar a lei penal brasileira. E crimes praticados em aeronaves ou embarcações brasileiras, mercantes ou de propriedade privada, quando em território estrangeiro, e aí não sejam julgados. Beleza? Ó, oh, cuidado com essa última hipótese. Porque se por acaso a questão falar que o crime foi praticado em uma aeronave ou embarcação brasileira de natureza pública, eu aplico a lei penal brasileira onde quer que ela se encontre, porque aí, galera, não é extraterritorialidade, é territorialidade por extensão. Uma embarcação, ou uma aeronave brasileira de natureza pública é considerado território nacional onde quer que esteja. E cuidado também, porque se a questão falar em embarcação ou aeronave brasileira de propriedade privada ou mercante que se encontre em alto mar ou sobrevoando o espaço aéreo correspondente ao alto mar, eu também vou aplicar a lei penal brasileira pela regra da territorialidade por extensão. Aqui na extraterritorialidade condicionada é uma aeronave ou embarcação brasileira mercante ou de propriedade privada que esteja em território estrangeiro quando o crime foi praticado e lá o crime não venha ser julgado. Beleza, galera. Tranquilo? Tá muito rápido ou tá dando para relembrar? Aqui é revisão, é revisão, tá? Mas se tiver muito rápido, vocês me avisam. Vem para a questão de número 4, OK? Para solucionar o conflito aparente de normas, são empregados os princípios da especialidade e subsidiariedade, especialidade e proporcionalidade, proporcionalidade e subsidiariedade. Subsidiariedade e fragmentariedade, fragmentariedade e especialidade. E aí galera? Boa pessoal, beleza então. Valeu aí pelo feedback. Guilherme, Christian, Windy, Douglas, Guilherme, vamos nessa. Pessoal, quais são os princípios solucionadores do conflito aparente de normas penais? O que é o conflito aparente de normas penais? É quando eu tenho duas normas aparentemente aplicáveis ao mesmo fato. Uma mãe que mata o próprio filho, sob, o, sob a influência do estado puerperal, durante ou logo após o parto. Veja que tem duas normas aplicáveis a essa conduta. Eu posso aplicar o homicídio. A, vocês concordam comigo que houve o, a conduta de matar alguém? A mãe matou o filho, ela matou alguém. E eu tenho outro crime, que é o crime de infanticídio, que vai falar. Olha, matar o próprio filho durante ou logo após o parto, sob a influência do Estado puerperal, artigo 123 do Código Penal. Qual conduta, qual tipo penal eu vou aplicar a esta conduta? Professor, você vai aplicar o um infanticídio, óbvio, né? Óbvio. Mas por que, que é óbvio? Por que, que eu vou aplicar o um infanticídio, sendo que o homicídio, em tese, também é aplicável a esta conduta? Em virtude do princípio da especialidade. Então, veja, eu tenho duas normas em tese aplicáveis ao mesmo fato. Eu tenho um conflito aparente de normas penais. Eu preciso dos princípios solucionadores do conflito. A questão quer saber quais são esses princípios. E para eles nós temos um mnemônico. Então são os princípios da consunção, o princípio da alternatividade, o princípio da subsidiariedade e o princípio da especialidade. Princípio da especialidade. Esse que eu acabei de falar para vocês foi exatamente a especialidade. O artigo 123 é uma norma especial em relação ao homicídio. Beleza, galera? Qual que é o nosso gabarito? Letra A: especialidade e subsidiariedade. Beleza? Mas ainda tem a consumção e a alternatividade. Cuidado, tá? Em relação à alternatividade, muitas pessoas, muitas bancas têm colocado assim, ó, a alteridade. Tá errado, tá? Não é o princípio da alteridade. O princípio da alteridade é outra coisa. O princípio da alteridade vai dizer que o direito penal não pode incidir sobre condutas que o agente pratica contra seus próprios bens jurídicos. O princípio da alteridade existe. E é exatamente em virtude da sua existência que o crime de suicídio ou que a conduta de suicídio ou tentativa de suicídio não é crime. Que a conduta de praticar autolesão não é crime. A conduta de quebrar seus próprios bens, você não vai responder pelo crime de dano. Você está destruindo objetos. Você não responde pelo crime de dano, se for o seu próprio bem. Exatamente por conta do princípio da alteridade. Eu só posso imputar condutas criminosas. Há uma pessoa que pratica crimes contra bens alheios, bem pertencentes a outras pessoas. Se ele pratica condutas contra os seus próprios bens jurídicos, não há incidência do direito penal. Então, isso é a alteridade, o princípio da alternatividade, que é um princípio solucionador do conflito aparente de normas penais. Tá bom? O Andrés falou: explica rápido os outros, professor. Então, bem rápido, galera. Princípio da consunção. Crime fim absorve o crime meio. Se eu compro uma arma de fogo para matar uma pessoa, eu respondo apenas pelo homicídio. Eu não respondo pelo porte de arma de fogo. Porque é um crime meio que é absorvido pelo crime fim. Beleza? Princípio da consunção. Princípio da alternatividade. É quando eu tenho, pessoal, vários verbos do mesmo tipo penal. Próprio tráfico de drogas. Tem lá vender, exportar, importar, remeter, é, guardar, ter em depósito, expor à venda. Veja, eu tenho vários verbos. Se no mesmo contexto fático eu pratico vários verbos, vamos supor que eu importe drogas e depois venda drogas. Érico, você vai ter que responder por dois tráficos de drogas? Não, um só. Veja que eu tinha um conflito aqui, por quê? Porque aparentemente eu tinha que aplicar dois crimes, duas normas, só que é um fato único, apesar de eu ter praticado dois verbos. Então é um tipo misto alternativo. Mesmo praticando vários verbos como se deu no mesmo contexto fático, eu respondo apenas por um crime. Lá na corrupção passiva, eu solicito uma vantagem indevida e depois eu recebo uma vantagem indevida. Dois verbos, mas foi tudo no mesmo contexto fático, eu respondo apenas por um crime. Então, o princípio da alternatividade, ele vai falar o seguinte, olha, dentro dos crimes, dos tipos penais que serão tipos mistos alternativos, se eu praticar vários verbos no mesmo no, na, no mesmo contexto fático, eu respondo apenas por um crime, solucionando aí um conflito, beleza? E o princípio da subsidiariedade vai dizer o seguinte: olha, determinada norma é subsidiária em relação a esta outra. Exemplo: o constrangimento ilegal em relação ao estupro. O estupro é o um constrangimento mediante violência ou grave ameaça para a prática de conjunção carnal ou outro ato libidinoso. Agora se eu constranger alguém mediante violência ou grave ameaça para fazer algo que a lei não manda ou deixar de fazer algo que a lei permita, mas sem finalidades libidinosas, eu tenho aqui um soldado de reserva que é o constrangimento ilegal. Beleza? Então, rapidamente aí explicando e revisando os quatro princípios de especialidade. Eu já tinha falado ali do infanticídio em relação ao homicídio. Vamos em frente. Questão de número 5, galera. Analise as seguintes proposições. Embora não seja lei, a medida provisória tem força de lei. E, por essa razão, é possível aumentar-se a pena de um determinado delito pelo uso dessa medida. E aí, galera? Medida provisória pode criar crimes? Não. Medida provisória pode agravar penas? Também não. Errado. Errado. Princípio da reserva legal, princípio da estrita legalidade. Eu só posso criar crimes e agravar penas por meio de lei. Lei em sentido estrito, lei ordinária, lei complementar. Medidas provisórias não podem criar crimes, não podem agravar penas. Ainda que elas venham a ser convertidas em lei, não podem criar crimes, não podem agravar penas. Beleza? Errado. A 2. Em direito penal, não se admite a instituição de crimes e a combinação de penas por normas consuetudinárias. O que, que são normas consuetudinárias? São normas decorrentes dos costumes. São normas não escritas? São normas consuetudinárias. São normas decorrentes dos costumes. Eu posso criar uma norma penal e incriminar alguém me baseando apenas em costumes de uma região, em costumes de uma nação? Não. De novo, eu só posso criar crimes e agravar penas por meio de. Lei, lei ordinária, lei complementar. Portanto, a 2 está correta, né? Em direito penal, não se admite a instituição de crimes e a combinação de penas por normas constitucionais. Perfeito. 3. Segundo a Constituição Federal, apenas o Congresso Nacional e as Assembleias Legislativas podem ordinariamente legislar em matéria penal, sendo vedado às Câmaras Municipais fazê-lo. Pessoal, quem que pode legislar sobre direito penal? Vamos lá. O Congresso Nacional pode? Sim. As assembleias legislativas? Não. Não. As câmaras municipais realmente não pode. O erro da questão é falar que as assembleias legislativas que os estados podem legislar sobre direito penal, não pode. Agora, a Constituição Federal vai dizer o seguinte, olha, excepcionalmente se houver previsão em uma lei complementar, é possível que os estados legislem sobre questões específicas de direito penal. Tá bom? Mas não é uma competência atribuída aos Estados. Não, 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 não. Cabe ao Congresso Nacional, cabe à União. Beleza? Então, errado. E a 4. No direito penal contemporâneo, é possível a utilização de analogia em partem. Perfeito, galera. Perfeito. Pessoal, a analogia é cabível no direito penal? Sim. Se for para <laughs> beneficiar, desculpa. Se for para beneficiar o réu. Ok? Se for para prejudicar, a analogia em malam partem. É cabível no direito penal? Não, galera. Porque tudo no direito penal que vem a prejudicar tem que estar previsto em lei. Ok? Érico, e qual a diferença entre analogia e interpretação analógica? A analogia é uma lacuna na lei, algo que o legislador não falou. Então eu vou integrar aquela lacuna por meio de uma analogia. A analogia só é admitida no direito penal para beneficiar, jamais para prejudicar. Beleza, acabamos de ver. A interpretação analógica é algo que o próprio legislador cria. Quando ele não consegue prever todas as hipóteses que deveriam estar previstas em lei. É meio que um socorro do legislador. Ele fala o seguinte: olha, eu não tenho como prever todas as hipóteses. Então, eu vou trazer para vocês aqui uns exemplos e qualquer coisa parecida com isso, você pode aplicar essa situação. Então veja que é uma criação proposital à interpretação analógica. Pessoal, por favor, isso está expresso no edital de vocês. Vai cair amanhã a diferença entre analogia e interpretação analógica. Analogia não é uma forma de interpretação da lei, é uma forma de integração da lei. Tem uma lacuna, eu preciso preencher essa lacuna e eu preencho essa lacuna. A analogia só existe no direito penal para beneficiar, jamais para prejudicar. A interpretação analógica é uma interpretação. Eu interpreto o que está escrito, eu não preencho lacuna e eu interpreto o que está escrito, por isso que é uma interpretação. É uma criação feita pelo legislador, no qual ele vai trazer uma fórmula casuística, exemplos, seguidos de uma fórmula genérica, para que o aplicador do direito aplique aquela norma. Anotem, a interpretação analógica, ela pode ser aplicada no direito penal, seja para beneficiar, seja para prejudicar o réu. Érico, então me dá um exemplo de, de interpretação analógica. Vai no artigo 121, homicídio, parágrafo 2, homicídio qualificado, inciso 1. O homicídio qualificado pelo motivo torpe. O que está que dizendo lá no inciso 1? Olha, é homicídio qualificado o homicídio praticado mediante paga ou promessa de recompensa ou por outro motivo torpe. Paga, promessa de recompensa ou por outro motivo torpe. Apaga e a promessa de recompensa. Vamos lá, interpretação de texto aqui, língua portuguesa. Paga e promessa de recompensa. Eu posso afirmar que são motivos torpes? Sim. Paga ou promessa de recompensa ou por outro motivo torpe. Logo, subentende-se que apaga e a promessa de recompensa são motivos torpes. Agora eu pergunto a vocês: apaga e a promessa de recompensa são os únicos motivos torpes? Não. Ou por outro motivo torpe? Quais são os outros motivos torpes? O legislador não falou. Ele trouxe dois exemplos de motivos torpes e falou: olha, qualquer coisa parecida com isso pode aplicar o um motivo torpe também. Temos aqui um perfeito exemplo de interpretação analógica. Analogicamente, por exemplo, se o filho mata o pai para ficar com a herança do pai, é motivo torpe? Com certeza. Por acaso a lei fala: olha, filho que mata o pai para ficar com a herança é motivo torpe? Não. Mas por que a gente aplica o motivo torpe nessa hipótese? porque a lei penal me dá a possibilidade de aplicar o motivo torpe por meio de uma interpretação analógica. Repare, mesmo que seja para prejudicar. Beleza, pessoal? Muita atenção a isso. Vamos lá. Questão, de... então, a a o gabarito letra D, letra E, né? Letra E. A 2 e 4 estão corretas. Vamos lá. Vamos para a questão de número 6. Dentre as hipóteses abaixo, informe aquela que não se reconhece uma excludente de ilicitude. Pessoal, então eu tenho quatro hipóteses aqui que vai ter uma excludente de ilicitude. Uma delas não é excludente de ilicitude. Vamos lá. Letra A. Anderson Ferreira, policial penal, usa da força para impedir uma fuga do presídio. Você lá em Minas Gerais, um engraçadinho, um interno, tenta fugir. Ele começa a correr e você vai, pega ele e ele começa a se debater e tenta te agredir. Você agride ele de volta e com isso você contém a fuga dele. Você vai responder por crime? Claro que não. Você está agindo acobertado pelo seu estrito cumprimento do dever legal. Excludente ilicitude. Galera... Ai, caramba. Calma aí. Deixa eu criar uma tela em branco aqui. Pronto. Pessoal, quais são as excludentes... Eita. Calma que isso nunca aconteceu. Como é que eu volto para onde eu estava? Ah, acho que eu conseguir Beleza. Olha só, pessoal. Ilicitude, crime, é fato típico, ilícito e culpável, né? Culpabilidade. Olha só, Aí, deixa eu botar ilicitude aqui, que é o elemento, né? Ilicitude. Quais são as excludentes de ilicitude? Estado de necessidade... Legítima defesa, estrito cumprimento do dever legal e exercício regular de direito. Isso daqui vocês sabem, isso daqui ninguém vai esquecer. Por favor, na hora da prova, ninguém vai esquecer quais são as escudentes de licitude. Então eu tenho quatro escudentes de licitude genéricas que são aplicáveis a todos os crimes. Beleza. Você age acobertado pelo estrito cumprimento do dever legal. Quando você impede uma pessoa que fuja da. Que impede que uma pessoa fuja da prisão. Agora vamos supor que você é policial penal. Ah, Érico, mas eu vou ser temporário eu não vou ter porte de arma de fogo. É verdade. Mas vamos supor então que é, um policial penal de Minas, ao real fazer uma escolta, chega um comboio para é, interceptar essa escolta e com isso libertar alguns presos que estavam sendo escoltados. E chega um comboio com cinco veículos armados e começam a atirar contra os policiais penais. Os policiais penais obviamente reagem e matam todos os bandidos. Os policiais penais que mataram os bandidos, eles vão responder por algum crime? Não, eles não praticaram crime. Eles estão acobertados por uma exclusão de ilicitude? Sim. Manda pra mim aí no chat, qual? Qual? Qual estudante de licitude estarão acobertados os policiais que, ao serem alvejados por bandidos, revidarem e, assim, é, matarem os bandidos? Qual estudante de licitude eles estarão acobertados? Boa, galera. Boa, Marco, Carlos, João, Bruno, é, Bruno Costa, Bruno Mendonça. Ó, aí, pessoal, cuidado. O Adeilson, bom, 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 bom. Muito cuidado. Eles estarão acobertados... Pela legítima defesa. Não é estrito o cumprimento do dever legal. Por que não? Porque estrito o cumprimento do dever legal é quando você faz algo que a lei determina que você faça. A lei determina que você, policial penal, prenda? Sim. Que você impeça a fuga? Sim. A lei determina que você, policial, mate quando alguém efetua disparos contra você? Não, a lei não fala isso. Em nenhum lugar que você procurar, a lei não vai falar. O policial penal deve matar quando alguém tentar matá-lo. A lei não fala isso. Agora, quando eu estou diante de uma agressão injusta atual ou iminente, eu posso agir em legítima defesa. Legítima defesa própria ou de terceiros. Uma vítima é mantida refém. Eventualmente, se for necessário e proporcional, eu posso efetuar um disparo letal na cabeça do criminoso que está mantendo uma vítima refém? Posso. Se eu o fizer de maneira proporcional, eu estou acobertado por qual de ilicitude? Érico, eu fiz isso porque o comandante. Eu sou policial militar, atirador de elite, e o comandante deu a ordem para que eu efetuasse o disparo. Eu estou acobertado pelo estrito cumprimento do meu dever legal. Não. Você está acobertado pela legítima defesa. De terceiro nesse caso. Beleza? Galera, duas palavras-chave aqui para você não confundir legítima defesa agora com estado de necessidade, tá? Legítima defesa. Só existe diante de uma agressão injusta, atual ou iminente. Se a prova falar de um tal de perigo atual, eu tive que sacrificar um bem jurídico diante de um perigo atual que eu me encontrava, ou que um bem jurídico meu me encontrava. Perigo atual é estado de necessidade. Érico, qual que é a diferença? A agressão injusta só pode ser praticada pelo ser humano. Perigo pode ser praticado pelo ser humano, por um animal, por catástrofes da natureza, por diversos fatores. Érico, mas e se por acaso o meu desafeto... É, eu encontrei meu desafeto na rua... E ele estava andando com o um pitbull e ele soltou o pitbull e falou pro pitbull me pegar e aí diante disso eu matei o pitbull. Eu estou acobertado pelo estado de cidade. Afinal, foi um ataque animal? Não. Você está acobertado pela legítima defesa. O Érico, mas você acabou de falar que se for animal é perigo atual. Mas nesse caso, o animal foi um mero instrumento de uma agressão injusta atual ou iminente praticada pelo seu desafeto. Aí é a legítima defesa. Beleza. Tranquilo, galera. Lembra que estrito cumprimento do dever legal é algo que a lei obriga, enquanto que o exercício regular do direito é algo que a lei permite. Faculta. Ok? Vamos voltar para a questão. Então, ó, letra A. Anderson Ferreira, policial penal, usa da força para impedir uma fuga do presídio. É de ilicitude. Qual? Estrito cumprimento do dever legal. Letra B. Cláudio Melo, com receio de ter sua residência furtada, coloca cacos de vidro em cima de seu muro. Certo dia, uma criança tenta pular o muro de sua casa e sofre cortes profundos em seu braço. Pessoal, eu posso colocar cacos de vidro em cima do muro? Posso, estou protegendo meus bens jurídicos. Deu azar de é uma criança que tentou pular o meu muro e ela se cortou. Eu vou ser responsabilizado pela lesão corporal dessa criança? Não. Por que não? Porque eu estou acobertado por uma escolhendo de licitude. Qual? Aí, pessoal, é um pouquinho diferente, tá? É chamado isso daqui de ofendículas, ou ofensáculas, ou ofendículos ofensáculos. São esses objetos que o homem utiliza para proteger seus bens jurídicos patrimoniais. Caco de vidro, lança na ponta dos portões, é, arame farpado, é, cerca elétrica, cães nas residências, guardando a residência. Se por acaso alguém entra lá e acaba sendo comido pelo seu cão, você estará cobertado por uma escondiditude no caso aqui as ofendículas. Letra C. Armando Silveira, pugilista, mata o seu oponente com um forte soco dentro das regras do boxe. E aí, galera? Ele vai responder por crime? Pugilista numa luta de boxe, seguindo as regras, ele desfere um soco que mata o seu oponente. Ele responde pelo crime? Não. Ele está acobertado por uma excludente de licitude? Sim. Qual é excludente de licitude? Exercício regular de direito. Lembra, a lei permite que eu lute boxe. É um esporte que envolve algum risco. Se eventualmente alguém se machucar de maneira mais séria ou mesmo vier a morrer, eu não posso ser punido por crime. Eu estava cobertada, a minha conduta estava cobertada por um estudante de licitude. No caso, o exercício regular de direito. Beleza? Letra D. Amanda Silva desfere um tiro fatal contra Humberto Júnior, conhecido estuprador, o qual tentava lhe sobrepujar. E aí, galera? É escudente de licitude? Sim. Qual? Legítima defesa. Ah, Érico, mas eu acho que um tiro é desproporcional. Ah, é? Vai falar isso para uma mulher que foi estuprada. Se um, se um disparo de arma de fogo é desproporcional um, contra um homem, homens em tese, em regra, mais, forte que, mais fortes que mulheres. Se a mulher só tem uma arma de fogo para se defender, ela pode se defender legitimamente usando uma arma de fogo? Claro que pode. De um estuprador? Com certeza. Legítima defesa. E aé, João Almeida, ameaçado de morte por Ernesto Cabral, traficante de drogas, e com a certeza de que será alvejado num futuro próximo, se antecipa a ação de Ernesto e contra este desfere um disparo, Fatal. Ernesto ia matá-lo, galera. Ele falou: não vou esperar o Ernesto me matar, não. Prefiro que a mãe dele chore do que a minha. Ele vai e mata o traficante antes dele ser morto. Ele está cobertado pela legítima defesa? Não. porque não? É o nosso gabarito, né? Por que, que isso aqui não é legítima defesa? Porque legítima defesa só existe diante de uma agressão injusta, atual ou iminente. Aqui era uma agressão futura. Agressão injusta futura. Em relação a uma agressão injusta futura, eu não ajo acobertado, não tem como agir acobertado pela legítima defesa. Ah, ele, ele disse que vai me matar amanhã, então vou matá-lo hoje. Ele disse que vai me bater amanhã, então deixa eu bater nele hoje. Isso não é legítima defesa. Érico, mas então o que a pessoa tem que fazer? Procurar a polícia, é? Procura a polícia. Ó, oh, o fulano vai me matar, procura a polícia. Beleza? Não há legítima defesa tampouco em relação a agressões pretéritas. Fulani me bateu ontem, então eu vou bater nele hoje em legítima defesa. Não, aí é vingança. Você vai responder pelo crime de lesão corporal, assim como ele vai responder também. Beleza? Então só existe legítima defesa se a agressão injusta for atual ou iminente. Pessoal, iminente é assim ó, cinco segundos antes de acontecer. A pessoa tá vindo com um taco de beisebol na minha direção, é uma agressão iminente. Beleza? E lembrando sempre que só existe legítima defesa se for feito uso é, dos, é, o uso, pro, uso moderado dos meios necessários tá bom o uso moderado dos meios necessários uma pessoa mais fraca do que eu vem me dar um tapa na cara isso me dá o direito de pegar uma arma e dar um tiro na cabeça dela ó ela tá vindo me dar um tapa agora agressão injusta iminente pá claro que não eu só posso me valer da legítima defesa se eu faço isso usando moderadamente os meios necessários proporcionais uma arma de fogo não é proporcional para uma pessoa mais fraca que vem me dar um tapa. Belezinha? Tranquilo? Lembre-se disso. Nesse caso, eu agi em excesso e o excesso é punível. Lembrem-se do artigo 23, parágrafo único. Vocês são código penal aberto, né, galera? O excesso ele pode ser punido na modalidade culposa ou dolosa. Beleza? E o excesso é cabível em qualquer de ilicitude. Eu posso ter excesso na legítima defesa, assim como eu posso ter excesso no estrito cumprimento do meu dever legal. Ok? Vamos lá. Questão 7. Sobre culpabilidade. Marque a alternativa correta. Galera, muito cuidado. Muito cuidado. Culpabilidade vai cair na prova de vocês. Deixa eu apagar isso daqui. Culpabilidade vai cair, assim como ilicitude, tá? Agora, culpabilidade, eu acho que se cair na prova de vocês, vai cair um conhecimento. É... Relativamente simples, só que muita gente não sabe. Então vamos revisar rapidinho? Quais são os elementos da culpabilidade? Quais são os elementos da culpabilidade? Imputabilidade, potencial consciência da ilicitude e exigibilidade de conduta diversa esses são os três elementos eu preciso saber mas eu tenho que saber também quais são as excludentes eu tenho que saber quais são as excludentes então vamos lá quais são as hipóteses de inexigibilidade de conduta diversa a coação moral irresistível <laughs> e Irre... que eu escrevi errado cuidado tá pessoal a coação Física irresistível exclui a conduta. Coação física irresistível exclui a conduta. Coação moral irresistível exclui a culpabilidade, porque é uma hipótese de inexigibilidade de conduta diversa. Assim como a obediência hierárquica à ordem não manifestamente ilegal. Ambas estão previstas no artigo 22 do Código Penal. A potencial consciência da ilicitude, pessoal, ela é excluída pelo erro de proibição ou erro sobre a ilicitude do fato, desde que esse erro de proibição seja inevitável. Então, lembra disso. O erro de proibição inevitável exclui a potencial consciência da ilicitude. Érico, mas eu não sei o que é erro de proibição. Galera, essa altura do, a altura do campeonato, só lembra. O erro de proibição inevitável, invencível ou excusável exclui... A potencial consciência da licitude, portanto, exclui a culpabilidade. E Já a imputabilidade, ela pode ser excluída, pessoal, pela. Menoridade penal, lembra que não tem exceção, tá? Se é menor de idade, não interessa se é emancipado, não interessa nada. Menores de idade não respondem por crimes, pois são inimputáveis. Além do menor de idade, a doença mental. Ou desenvolvimento mental incompleto ou retardado, desde que, ao tempo da ação ou da omissão, o agente seja absolutamente, inteiramente incapaz de entender o caráter ilícito do fato, ou de determinar-se de acordo com esse entendimento. Em outras palavras, não é todo doente. Ah, é doente mental, é inimputável? Não. Só é inimputável o doente mental, ou o desenvolvimento mental incompleto ou retardado, que, ao tempo da ação ou da omissão, não compreenda o que está fazendo. Se for um doente mental que compreende, vai responder pelo crime. E a última situação, deixa eu trazer para cá. Embriaguez acidental. A pessoa não pode ter querido ingerir qualquer bebida. Então, é uma embriaguez tem que ser totalmente acidental e tem que ser completa. A pessoa tem que ficar incapaz de entender o que está fazendo. Beleza? Muito bem, muito bem, muito bem. Vem agora para a questão 7. Sobre a culpabilidade, marque a alternativa correta. A pena pode ser reduzida se o agente, em virtude de perturbação de saúde mental ou por desenvolvimento mental incompleto ou retardado, era inteiramente capaz de entender o caráter ilícito do fato ou de determinar se de acordo com esse entendimento. Galera, se ele é inteiramente capaz de entender, a pena não vai ser reduzida. Se ele é capaz, ele é imputável. Ele será inimputável se ele for inteiramente incapaz. Errada a letra A. Letra B. A embriaguez culposa completa exclui a imputabilidade do agente. Não, embriaguez culposa o agente responde. Tem que ser embriaguez acidental. Letra C. Os menores de 18 anos são inimputáveis em razão do critério biopsicológico. Errado. São realmente inimputáveis em razão do critério biológico. Ei! É meramente biológico. Não interessa se ele tem capacidade de compreensão ou não. Se ele não completou 18 anos de idade, biologicamente falando, eu não vou. Ele não poderá ser imputável. Letra D. A coação moral irresistível exclui a culpabilidade. Acabou, galera. Corre pro o abraço. Emoção e paixão tornam o agente inimputável. Não. Emoção e paixão não tornam o agente inimputável. Galera. Eu corri o máximo que deu e o tempo acabou mesmo assim. É... Deixa eu falar para vocês. Eu deixei para vocês aqui alguns artigos. São os artigos mais prováveis de cair na sua prova. Claro que homicídio, furto, roubo, isso aí é óbvio que pode cair na prova, tem grande chance de cair na prova. Você tem que saber. Estelionato, óbvio que você tem que saber nos mínimos detalhes. Só que eu trouxe aqui alguns crimes contra a administração pública que são sempre crimes cobrados nas provas da Polícia Penal. Tá bom? Então, muita atenção aqui ao crime de peculato, ao peculato culposo e à extinção da punibilidade ao peculato culposo. Eu tô pedindo aqui, galera, só para vocês lerem a lei, o texto da lei. Ler o crime de resistência, ver que a resistência é um crime que envolve violência e ameaça e é nisso que vai se diferenciar do crime de desobediência. Não coloquei aqui o desacato, tá? Mas. Estude também o desacato 331, dá uma lida rápida. Lembra que você pode sofrer desacato, você, policial penal temporário de Minas Gerais, você pode sofrer desacato mesmo que você esteja de férias, se as ofensas forem praticadas em virtude das funções que vocês desempenham. Beleza? Então, desacato não é só quando a pessoa está na função, mas é também em razão da função desempenhada, ainda que fora dela. Muita atenção ao crime de prevaricação imprópria. Agora, galera, eu estou entrando aqui em crimes que são os crimes mais prováveis de cair na sua prova amanhã. O crime de prevaricação imprópria vai cair na sua prova amanhã. Ok? Vai cair amanhã. Lembra que é um crime que só existe na modalidade dolosa, não existe na modalidade culposa. O crime de favorecimento real impróprio. Então, ó, prevaricação imprópria. 319A e, e favorecimento real impróprio, 349A. É aquele agente que ingressa no, no presídio com o celular. Pratica favorecimento real impróprio. E você, policial penal, que eventualmente venha a permitir dolosamente a entrada desse celular, responde por prevaricação imprópria. Érico, mas e se eu permitir a entrada do celular por descuido, por negligência, por imprudência, por imperícia? Aí, nesse caso, você não responde pelo crime de prevaricação imprópria. Por isso que eu falei: olha, é um crime que só existe na modalidade dolosa. Muita atenção ao artigo 351. Fugir não é crime, pessoal. Pelo amor de tudo que é mais sagrado, vocês sabem disso. Fugir não é crime. A, a conduta de fuga de pessoa presa ou submetida a medida de segurança é imputável ao terceiro que promove ou facilita a fuga. Ok? Fugir. É falta grave, vocês sabem, mas não é crime. Agora, aqui ó, leiam os parágrafos, muita atenção aos parágrafos terceiro e quarto. Se você, policial penal, dolosamente permite que uma pessoa fuja, aí galera, reclusão de 1 a 4 anos, mas se você não aprender a algemar ou a fechar a cela e, por sua culpa, né, culposamente, o, o, o interno fugir, você vai ser responsabilizado pelo parágrafo 4º. No caso de culpa do funcionário incumbido da custódia ou da guarda, aplica essa pena de detenção, porque você culposamente promoveu ou facilitou a fuga de um interno. Muita atenção a esse 351. É aplicável à sua realidade, ao que você vai vivenciar. E, portanto, a, prova, a FGV tem tudo para colocar na prova. O 352, ó, fugir não é crime. Mas se eu fujo ou tento fugir usando de violência contra a pessoa, usando de violência... Aí eu respondo pelo crime do 352. E repare que é um crime de atentado ou de empreendimento, porque quer o interno fuja ou tenta fugir ou tente fugir, o crime será consumado. É um crime que não tem tentativa, porque seja a fuga ou a tentativa da fuga, a pena é a mesma, beleza? Desde que use violência contra a pessoa. 353, arrebatamento de preso, estude. E o 354, motim de presos. É um crime plurisubjetivo ou de concurso necessário. Só pode ser praticado se tiver aí pelo menos três agentes. Alguns entendem que quatro, tá bom? Mas prevalece o entendimento em que pelo menos três agentes juntos podem praticar motim de presos. Duas pessoas, dois presos revoltosos não podem praticar sozinhos motim de presos. Eu preciso de pelo menos três internos rebelando-se na cadeia. Beleza, galera? Foi corrido, mas eu espero que... E tenho convicção de que teve coisa que a gente falou aqui que vai cair na sua prova amanhã. Dá uma revisada nesses artigos que eu falei com vocês. Beleza? Não tem tempo de mensagem motivacional. Só mandar um beijo para todos vocês. Dizer que amanhã a gente está na torcida ferrada para que cada um de vocês seja aprovado nessa prova. Tem vaga para todo mundo. Tem vaga para todos os 750 que estão aqui assistindo essa aula. E amanhã, 18 horas, a gente vai estar tá junto com vocês para fazer o gabarito extra-oficial e trazer ali já uma, uma mansidão para vocês. Porque eu tenho certeza que na hora que vocês verificarem o gabarito, vocês vão ver que vocês acertaram tudo e serão policiais penais. Abraço, galera. Até a próxima. A gente se vê amanhã. Tchau, tchau. Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Professora Ana Paula Blasucci, quem não me conhece, sou professora de Direito Administrativo e de Direito Constitucional aqui do Gran Cursos. Vamos lá, pessoal. Eu quero fazer uma super revisão com vocês. A gente acostuma aí a acertar as questões em prova, tá? Sobre Direito Administrativo, os principais pontos. Então, vocês vão anotando essas dicas. Nós vamos fazer uma super revisão, vamos passar pelos principais assuntos de direito administrativo, tá bom? Vamos lá então, vejam só. No edital de vocês, eu vejo aqui que a banca, ela vai cobrar uma questão sobre administração pública, a parte da organização administrativa. Quando eu falo sobre a organização administrativa, eu quero que vocês saibam o seguinte: Administração direta: União, Estados, DF, Municípios, não é? Administração indireta: Autarquias, Fundações, Empresas Públicas e Sociedades de Economia Mista. Bom, o que é interessante em relação a isso daqui? Quando falar na tua prova? Sobre a criação de entidades, criação da autarquia, criação da fundação, criação da empresa pública, criação da sociedade de economia mista, criação de entidades chama-se descentralização, tá? Então, vou anotar isso aqui para vocês: quando se fala de criação de entidades, Nós estamos falando do Instituto da Descentralização. Olha só, descentralização. É só se lembrar na hora da prova. CE, criação de entidades. Diferente dos órgãos, tá? Quando se cria órgãos, a criação de órgãos. Criação de órgãos. Se chama desconcentração. Desconcentração. Só se lembrar do CO, criação de órgãos. E existe, gente, uma diferença gritante entre entidades e órgãos. As entidades têm personalidade jurídica própria, os órgãos não têm personalidade jurídica própria. Alguns órgãos têm a chamada personalidade judiciária. Podem estar no polo ativo de uma ação, entrar com uma ação para defender seus direitos institucionais, que é a súmula 525 do STJ, tá? Então existe a diferença entre criar entidades e criar órgãos. Bom, e aí, qual que é a dica que eu trouxe para vocês? Em relação à parte da administração indireta. Gente, primeira coisa que vocês devem saber é que não existe hierarquia entre a direta e a indireta, tá? Não existe hierarquia. Por quê? Porque são pessoas jurídicas distintas. Professora, mas se cair na minha prova, existe supervisão ministerial? Sim, existe supervisão ministerial geralmente a banca de vocês ela cobra supervisão ministerial tá fica ligado em relação a isso daqui que é sinônimo de vinculação, que é sinônimo de controle finalístico, que é sinônimo de tutela e é sinônimo de fiscalização. Então vejam só para sua prova de amanhã não existe hierarquia entre a direta e a indireta. Mas existe vinculação, supervisão ministerial, controle finalístico, tutela, fiscalização tá? Todos sinônimos de fiscalização. Perfeito? Continuando, vejam só. Outro ponto que eu também destaco aqui e que a banca adora, eu tenho quase certeza que vai cair uma questão dessa: é o seguinte: como se cria a administração indireta? A banca sempre cobra o artigo 37, inciso 19 da Constituição Federal. Então vejam só. As autarquias, elas são pessoas jurídicas de direito público. As fundações públicas de direito público são de direito público, as fundações públicas de direito privado são de direito privado, então veja que as fundações podem ser de direito público ou podem ser de direito privado. Tá? Empresa pública, a empresa pública é pessoa jurídica de direito privado. A sociedade de economia mista é pessoa jurídica de direito privado. Então, toma cuidado com isso daqui. Porque a prova vai falar que a empresa pública é pessoa jurídica de direito público. Errado. Empresa pública e sociedade de economia mista são pessoas jurídicas de direito privado, ok? Então, todas da administração indireta são pessoas jurídicas de direito privado, exceto as autarquias e as fundações públicas de direito público. E o que é interessante? sobre a criação a lei específica quem vai criar ou quem vai autorizar tá a lei específica quem vai criar ou vai autorizar se falar na tua prova lei complementar quem cria a autarquia erradíssimo é lei ordinária uma lei ordinária específica então a lei específica ela cria as de direito público e autoriza a criação das de direito privado. Certo? Então vejam só. As autarquias são de direito público. Logo, a lei específica cria. As fundações públicas de direito público são de direito público. Então a lei específica cria. As fundações públicas de direito privado, empresas públicas, sociedades de economia mista. Por serem pessoas jurídicas de direito privado, a lei específica autoriza a criação. Qual que é a diferença? Aqui precisa do registro. Aqui precisa do registro na junta competente, tá? Essa é a diferença. E outra coisa: quando falar de área de atuação na fundação pública de direito público ou privado, área de atuação que nada tem a ver com a criação. A área de atuação será definida mediante lei complementar, tá? Seja da fundação pública de direito público, seja da fundação pública de direito privado. A área de atuação será definida por lei complementar. Então veja a quantidade de informações aí em menos de 6, 7 minutos de aula. Eu falei para vocês quando se cria entidades, descentralização. Quando se cria órgãos, desconcentração. Entidades têm personalidade jurídica, órgãos não têm personalidade jurídica. Vimos que entre a direta e a indireta não há hierarquia, mas há fiscalização, supervisão ministerial, controle finalístico, tutela e fiscalização. Nós sabemos que as de direito público elas são criadas por lei específica. E as de direito privado são autorizadas, porque a lei específica autoriza as de direito privado e precisa do registro, certo? Lembrando que as fundações públicas, seja de direito público, seja de direito privado, a área de atuação será definida mediante lei complementar. Perfeito? Então seria a primeira dica. Bom, só uma pergunta e eu quero que vocês respondam no chat, tá? A pergunta é a seguinte: o pessoal que faz concurso, por exemplo, para uma empresa pública, para a sociedade de economia mista, eles têm estabilidade após quantos anos? Coloque no chat aí, por gentileza. Tem estabilidade após quantos anos? Uma pessoa que faz um concurso para a empresa pública e para a sociedade de economia mista tem estabilidade após quantos anos? E aí, o que, que vocês acham? Ah, que legal! Não tem estabilidade. Não tem estabilidade, porque quem ingressa em uma empresa pública em uma sociedade de economia mista, o pessoal é seletista. Não tem estabilidade, tá bom? Então toma cuidado! Três anos não, três anos não. Três anos, os estatutários. Agora, os empregados públicos de uma empresa pública, sociedade economia mista como a Caixa Econômica e o Banco do Brasil, eles não têm estabilidade, tá? Não têm estabilidade. Vamos lá? Segunda, segundo ponto que eu trago para vocês é uma questão, gente. Se fosse para dar só uma dica para vocês, a minha dica seria essa daqui em prova. Eu tenho certeza que vai cair uma questão dessa. Então o um momento para você aprender é agora, tá? E o pessoal que está conversando no chat, olha aqui para a tela, olha para a tela, eu vou te pegar, eu te pego, viu? Então, vamos lá, pessoal. Muita atenção aqui agora que provavelmente nós estamos falando de uma questão que vai aparecer na prova de vocês, tá? Eu trabalho com essa banca sem cessar 10 anos. Então, vejam, vai cair uma questão assim. Marinalva, prefeita municipal, ela foi condenada em ação de improbidade administrativa por ter nomeado seu cônjuge José para o exercício do cargo... Em comissão como chefe de gabinete. Nos termos da lei federal, a conduta de Marinalva caracterizou ato de improbidade administrativa. Na modalidade. O que, que vocês acham? Na modalidade. E aí? O que, que vocês acham? Qual que é a resposta aí? Bom, pessoal, seguinte. <laughs> nós temos aqui né? o enriquecimento ilícito, lesão ao erário e atos que atentam contra os princípios. Atenção, se você não aprendeu isso, ah, o momento é agora. Eu fiz uma música quando mudou, né, essa parte aqui na Lei 8.429 que ninguém vai se esquecer. Vejam, hoje só se admite conduta dolosa, só dolo, só dolo, tá? E aí o pessoal mais antigo vai lembrar da música do Claudinho Bochecha, só dolo só dolo, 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 só dolo. Então vejam só, só se admite conduta dolosa. Se falar em culpa, esqueça, tá? É, atos que atentam contra os princípios, enriquecimento ilícito, é, lesão ao erário. Só se admite conduta dolosa. Mas professora, como que eu vou saber se é enriquecimento ilícito, se é lesão ao erário ou atos que atentam contra os princípios? Vejam só. Cuidado. Tá? Aqui, pessoal, nós temos o seguinte. Enriquecimento ilícito, atos que atentam contra os princípios. Certo? Vocês vão olhar pelo pelo verbo a a i u, -u receber perceber, ok? A a i -u, u receber perceber. Casos de enriquecimento ilícito. Vejam: aceitar, adquirir, incorporar, usar, utilizar, receber, perceber. São sete verbos, ok? Se aparecer em prova, João aceitou, João adquiriu, João incorporou, João usou, João utilizou, João recebeu, João percebeu. É caso de enriquecimento ilícito. Então, veja que no caso, o que que a Marinalva fez? Nomeou. Eu tenho que achar o verbo na hora da prova, ok? Nomeou. Então, não é enriquecimento ilícito. Então, corta a. Corta a. Isso, por enquanto ah. Atos que atintam contra os princípios. RN, Rio Grande do Norte, DF, Distrito Federal, DNP. Nada, tá? Nem tudo tem macete. Um R de revelar, negar, deixar, frustrar concurso público, descumprir, nomear e praticar. Ai, não decorei isso, vai ter que decorar porque eu tenho certeza que amanhã nós vamos ter uma questão dessa. Vejam, pelo menos na pior das hipóteses, se vocês não conseguirem decorar, não, nenhum aqui, né, dos atos que atentam contra os princípios começam com vogal. Ó, revelar, negar, deixar, frustrar concurso público, descumprir, nomear, praticar atos que atentam contra os princípios. Qualquer outro verbo que aparecer em prova, qualquer outro verbo é lesão ao erário, tá bom? Fechamos esse raciocínio. Qualquer outro verbo que aparecer é lesão ao erário, tá? Então vamos lá. Voltem à questão. Seguinte. Diz assim. É, isso, nenhum começa com vogal, tá? Nenhum começa com vogal. Aqui nos atos que atentam contra os princípios nenhum, né? Então, vejam, lesão ao horário, o resto qualquer outro verbo que aparecer em prova, tá? O que que a Marina Alva fez? Nomeou. Se ela nomeou, nós sabemos que é violação aos princípios. Então, corta lesão ao horário, corta lesão ao horário. Violação aos princípios da administração pública. Violação aos princípios da administração pública. Aí eu pergunto para vocês: tem memorizado em relação à sanção? Toma cuidado só com o seguinte: olha só, o único verbo que vai coincidir é o frustrar. Nós temos frustrar tanto no artigo 10, na lesão ao horário quanto nos atos que atentam contra os princípios. Como que vocês vão decorar? Frustrar licitude. Lesão ao erário, começa com L, tá? Frustrar em ofensa à imparcialidade, atos que atentam contra os princípios. OK? Vem desse jeito em prova. Então, frustrar a licitude, apareceu licitude, lesão ao erário. Frustrar em ofensa a imparcialidade, apareceu assim, atos que atentam contra os princípios, tá bom? Aí é o seguinte, pessoal, nós temos aqui as sanções, tá? Quando eu falo sobre as sanções, enriquecimento ilícito, enriquecimento, tem 14 letras, então, até 14 anos. Tem 14 letras. Se você contar enriquecimento ilícito, tem 14 letras. Então, até 14 anos. Multa, equivalente ao valor do acréscimo patrimonial. Proibição de contratar com a administração até 14 anos. Lesão ou erário? Lesão ou erário tem 13 letras, certo? Só que tem gente que acha que o número 13 é número do azar. E o um 14 nós já utilizamos, então 13 menos 1, tá? 13 menos 1, 12. Só se lembrar que a suspensão dos direitos políticos até 12 anos e a proibição de contratar com a administração até 12 anos. Atos que atentam contra os princípios, suspensão dos direitos políticos, nada. Multa, até 24 vezes a remuneração. E proibição de contratar com a administração. Lembrar que Atos tem quatro letras, ou seja, ou seja, até quatro anos. Então fechamos assim. Perfeito? Enriquecimento ilícito. Apareceu em prova. Enriquecimento ilícito. Quanta, quantas letras tem? 14. Marca tudo 14, 14, 14. Lesão horário. Deu 13. Só que tem gente né, que não quer saber do 13. Então, tira um. 12. Tá bom? Ah, mas eu quero saber do 13, professora. Tá, mas lembra do seu colega que não quer saber. Então, 13 menos 1, 12 e atos que atentam contra os princípios, nada em relação à suspensão dos direitos políticos, multa até 24 vezes a remuneração e proibição de contratar com a administração até quatro anos. Para fechar, improbidade administrativa, eu quero saber de vocês aqui agora o prazo de prescrição para entrar com uma ação de improbidade. Falem aí, qual que é o prazo de prescri prescrição para entrar com uma ação de Improvidade administrativa, seguinte pessoal, aqui eu tenho um macete bacana, tá? Deixa eu mostrar para vocês, um minutinho. Bom, quando eu falo sobre é, enriquecimento ilícito, lesão ao erário, atos que atentam contra os princípios, eu quero que vocês saibam que existe aí o prazo de prescrição, ok? E antigamente esse prazo era de 5 anos, então cuidado pessoal, antigamente era de 5. Professora, como que eu faço para me lembrar na hora da prova? Qual que é o prazo de prescrição? Essa questão está próxima de cair. Você vai se lembrar do, da tatuagem, tá? Já viram gente com tatuagem assim? Acabei de fazer essa tatuagem, tá? Aqui, já viram? Tá, essa pessoa que tem essa tatuagem do infinito é só virar. Olha só, qual que é o prazo de prescrição? Olha qual que é o prazo de prescrição. Aqui a resposta: oito anos. Beleza? Nossa, professora, que brega! Eu sou brega mesmo. Então, nós temos aqui o prazo de oito anos, tá? Continuando, vamos lá. Oito anos tem que virar, viu? Oito anos tem que virar. Beleza. Três: vamos fazer uma questão sobre licitação. Constitui hipótese de inexigibilidade de licitação? Nos termos da lei federal, no artigo 14.133, contratação que tenha por objeto a aquisição de. Gente, é o seguinte: minha aposta sobre licitação é inexigibilidade. Então, nós vamos decorar todos os casos de inexigibilidade. O que não for inexigibilidade. É dispensa de licitação, tá? Então, quais são os casos que nós temos de inexigibilidade na 14.133? Quem não decorou o momento é agora. Lembrando que a inexigibilidade é quando for inviável a competição. E aí nós temos cinco casos de acordo com a 14.133, tá? Quais são? Aquisição de materiais, de equipamentos ou de gênero. Eu disse a resposta? Ah, esqueci, um minutinho, vamos lá. <laughs> Empolguei, né? Então, nessa da Marinalva, como é violação aos princípios da administração pública? Olha só, podendo acarretar a perda da função, suspensão, errado. Não tem suspensão dos direitos políticos. A resposta é, tá? Letra E. 24 vezes o valor da remuneração, esse quadrinho aqui, ok? Continuando, vamos lá. Então, sobre a inexigibilidade de licitação, nós vamos decorar de acordo com a lei 14.133. Quais são os casos? Na hora da, pro da prova, pensa: pensa que você acerta. O que, que é o pensa? Quando aparecer produtor, empresa ou representante comercial exclusivo. Então, para o macete ficar legal, produtor exclusivo, não é? empresa exclusiva, representante exclusivo. Caso de inexigibilidade para a contratação dos seguintes serviços técnicos especializados de natureza predominantemente intelectual, com profissionais ou empresas de notória especialização. Então, pessoal, é, aqui está falando de natureza singular, notória especialização, tá? Natureza singular, notória especialização. Vocês só tomem cuidado com publicidade. Se aparecer em prova, por exemplo, um caso né, é, de um grande publicitário no Brasil, de um serviço de natureza singular, não pode ser contratado por inexigibilidade. É a vedação Veda-se a inexigibilidade para serviços de publicidade e divulgação. Tá bom? Publicidade e divulgação. Continuando, vamos lá, vejam só e de setor artístico artístico. Ok? Então, final do ano né? vão cantar aí é... em Minas Gerais, ok? E aí, pessoal, o que, que acontece? Vão contratar o Gustavo Lima, por exemplo, tá? Ele precisa participar de procedimento licitatório ali concorrer com Wesley Safadão? Não, porque setor artístico também é inexigível. A inviabilidade de competição. Certo? E além disso, até aqui, ó, tudo igual à lei 8666 de 93. Certo? Agora, vejam só. Nós temos mais dois credenciamento e aquisição ou locação de imóveis. Então decora assim, pensa credenciamento, aquisição ou locação de imóveis, pensa credenciamento é, aquisição ou, localiza, ou locação de imóveis, tá? Então, os objetos que devam ou possam ser contratados por credenciamento também é caso de inexigibilidade. E aquisição ou locação de imóveis cujas características de instalações de localização, localização tornem necessária a sua escolha. Por exemplo, querem ampliar aí o presídio, tá? E aí tem um imóvel vago ao lado, né? E João está vendendo aquele, aquele imóvel, tá? E aí, pessoal, vejam, a administração contrata diretamente com João. Por quê? Porque a aquisição ou locação de imóvel, cujas características de instalações e de localização tornem necessária a sua escolha, é caso de inexigibilidade de licitação. Certo? Cuidado que na 8666, aquisição ou locação de imóvel é dispensável. Aqui na 14133, é inexigível. Então, você decorou o Pensa Credenciamento, Aquisição e Locação. O que, que você vai fazer? Qualquer outra situação que aparecer em prova e você estiver na dúvida se é dispensa ou se é inexigibilidade. Você chuta a dispensa, tá? Decorou cinco casos de inexigibilidade. O resto é licitação dispensável. Vejam como funciona. Seguinte, é, obras de arte e objetos históricos aqui estão perguntando sobre a inexigibilidade, né? Obras de arte e objetos históricos de autenticidade certificada. Gente, dispensável. Não está. Ali na nossa memorização do pensa, credenciamento e aquisição. Medicamentos destinados exclusivamente ao tratamento de doenças raras. Dispensável. Não é produtor exclusivo, nem representante exclusivo. C. Bens, componentes ou peças necessárias à manutenção de equipamentos. Tal, tal, tal. Tá? Aqui também dispensável, porque não está escrito produtor exclusivo, representante exclusivo de bens produzidos no país que envolvam cumulativamente alta complexidade tecnológica, dispensável. A resposta, pessoal, é a letra E, aquisição ou locação de imóveis cujas características de instalações e localização tornem necessárias a sua escolha, tá? Então toma cuidado porque só vai ser inexigibilidade se aparecer produtor exclusivo, representante exclusivo, empresa exclusiva, algum desses três, e aqui não apareceu. Então Vejam só que o que aparece da inexigibilidade que nós memorizamos, imóvel cujas características de instalações e de localização tornem necessária sua escolha. Responsabilidade do Estado. Sempre cai uma questão sobre responsabilidade macete. Geralmente em prova, a resposta é responsabilidade objetiva. A responsabilidade objetiva do Estado ela decorre de ação ou de omissão específica. Exemplo, um preso lá na prisão, né? Então, os agentes carcerários, por exemplo, estavam assistindo uma novela mexicana e deixaram ali é, os presos, um dar um na cara do outro porrada, confusão e aí um morreu. O estado é responsável, tá? Porque, embora haja uma omissão, é uma omissão específica que decorre de guarda, vigilância, proteção. Então, a responsabilidade, ela é objetiva no caso de ação e no caso de omissão específica. E aí, nós temos o seguinte: quando fala de responsabilidade objetiva, Significa dizer que tem que demonstrar um nexo causal, uma conduta e um dano. Em outras palavras, dispensa a comprovação de dolo ou culpa. Dispensa, dolo ou culpa. Isso é a responsabilidade objetiva, tá? E aí, pessoal, vejam só. A responsabilidade objetiva, é pautada na teoria do risco administrativo, via de regra. Só lembrar do nome da matéria, risco administrativo. Essa é a regra no Brasil, que admite excludente de responsabilidade do Estado, tá? E aí o 37, parágrafo 6 geralmente é o que é cobrado em prova, tanto as pessoas jurídicas de direito público, Quantas de direito privado prestadoras de serviços públicos, então excluem as exploradoras de atividade econômica, responderão pelos danos que seus agentes nessa qualidade causariam terceiros, assegurado o direito de regresso contra o responsável no caso de dolo ou culpa. A responsabilidade do Estado ela é objetiva, dispensa dolo ou culpa, mas quando existir uma ação de regresso, Aí a responsabilidade do servidor será subjetiva. Tem que demonstrar dólar ou culpa. Tá bom? Vamos finalizar aqui agora. Deixa eu pegar o edital de vocês. Minhas dicas finais. Sobre atos administrativos. O que que eu acho que vai cair na prova de vocês? O que, que é possível? Quais são os elementos requisitos que podem ser convalidados? Foco, forma e competência tá foco forma e competência é possível convalidar a forma e a competência desde que a forma não seja essencial e a competência não seja exclusiva aí vejam só existe o atributo da auto executoriedade que é a própria administração executando o um ato sem precisar de ir ao judiciário geralmente é o atributo que cai em prova. Se falar que não precisa ali, né, de ir ao judiciário, o atributo auto-executoriedade. Se falar que não precisa da concordância do particular, chama-se imperatividade. Veja um outro ponto. Gente, se João foi demitido de forma injusta, João foi demitido de forma injusta, tá? É, ele quer voltar porque aquela demissão não foi válida. Isso se chama reintegração, reintegra o João. E os motivos foram falsos. Quando o motivo é falso, o ato será nulo. Isso se chama teoria dos motivos determinantes. Sempre que o um motivo for falso, o ato será nulo pela teoria dos motivos determinantes, tá? Memoriza isso daí. Extinção dos atos sempre cai. Apareceu na tua prova. Ilegalidade é anulação. Ilegalidade é anulação. Ilegalidade é anulação. Não é mais oportuno nem conveniente para a administração, revogação. A própria administração anulando a própria administração revogando princípio da Autotutela. Professora, e se por exemplo vier uma lei posterior? Por exemplo, você vende revista pornográfica na rua e vem uma lei posterior que não permite mais. Isso se chama caducidade. Lei posterior, caducidade. Professora, e quando o particular desobedece o ato é legal, só que por descumprimento daquele beneficiário, torna-se ilegal? Aí se chama cassação, tá bom? Extinção dos atos administrativos. E para finalizarmos, dica sobre poderes administrativos. Vamos lá. Poder hierárquico: se aparecer sanção, esqueça poder hierárquico. Existe poder próprio, que é o poder disciplinar ou de polícia, que eu vou explicar para vocês. Se falar em provas sobre né, é, a parte de organizar, de fiscalizar, né, um agente está subordinado ao outro, isso daí é o poder hierárquico. Existe hierarquia dentro de uma mesma pessoa jurídica entre órgãos e agentes. Certo? O segundo ponto, quando eu falo de sanção, cuidado! Se a sanção é uma sanção de servidores públicos se chama poder disciplinar. Se for uma sanção de particulares depende. O particular tem vínculo com a administração, por exemplo participou de uma licitação, aquela empresa não está cumprindo, né, é, o que foi estabelecido, poder disciplinar, tá? O particular tem vínculo com a administração, um aluno dentro de uma escola pública, poder disciplinar. Agora, se for particular em geral, né? Eu, por exemplo, andei na contramão aqui em Goiânia, aí já é o poder de polícia, né? A multa decorre do poder de polícia, tá? Então, resumindo, sanção de servidores públicos, poder disciplinar. Sanção de particulares, depende, tem vínculo com a administração, poder disciplinar. Não tem vínculo com a administração, poder de polícia. Tá? E o poder de polícia tem previsão no artigo 78 do CTN. Né? Aí nós temos a fiscalização, questões de segurança, questões de higiene. O poder de polícia, eu acredito que se for cair alguma coisa sobre o poder de polícia, vai ser em relação a essa sanção de particulares em geral. Fechamos? Meu povo, vou deixar para vocês aqui o meu Instagram, tá? Sigam-me lá, sempre tem uma dica interessante de direito administrativo, direito constitucional, Prof. Ana Blasucci. Agradeço a participação. Fizemos aqui uma super revisão, foi mais rápida, porque eu queria falar um pouco de cada assunto, tá? Então, falamos sobre organização falamos sobre poderes, falamos sobre atos administrativos, a minha aposta, falamos sobre a parte de controle, né? Falamos também de responsabilidade do Estado de improbidade administrativa e de licitação. Ali, o que que eu acho? Que vai aparecer na prova de vocês. Então fizemos uma revisão completa com os principais, as principais dicas, né, de cada assunto, tá bom? Espero que vocês tenham gostado da aula. Excelente prova, arrasem. Depois vocês vão mandar uma mensagem lá no Instagram. Um grande abraço, Fique com Deus e até a próxima. Tchau, tchau. Olá, meu amigo, olá, minha amiga, sejam todos bem-vindos ao Gran. Eu sou o professor Léo Castro e a partir de agora falaremos a respeito do regulamento do sistema prisional de Minas Gerais e também de processo penal. Na verdade, processo penal na sequência, primeiro vamos para o regulamento e normas de procedimentos do Sistema Prisional de Minas Gerais, beleza? Boa tarde a todos. Agora, meio dia 40, horário de Brasília, dia 8 de Outubro de 2022, dia do Nordestino, fica aqui minha homenagem a todos amigos do Nordeste. E vamos lá, vou jogar aqui na tela o slide e aí eu explico melhor, é, trago aqui né, algumas considerações iniciais importantes para a nossa aula. Vamos lá? Deixa eu jogar aqui, vou abrir o retorno do nosso chat para acompanhar o que está sendo aqui dito. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Boa tarde aí, Johnny, Kivia, Aline, Lucas, Karine, Benjamin, o Benjamin, Renata, Marina, Maurício. Sim, sim, eu já vou, Maurício, já vou pedir para que seja disponibilizado, ok? Vou pedir logo mais. Pessoal, é, vamos conversar aqui um pouquinho, bem rápido, sobre esse nosso edital. E aqui, num primeiro momento, eu quero fazer uma observação aqui. Caso você tenha alguma dúvida eu estou à disposição por Instagram Léo Castro Direito Penal ou então por e-mail contato@leonardocastroprofessor.com. Então, caso você tenha alguma dúvida, estou à disposição por Instagram ou por e-mail. Leo, mas eu não sou aluno matriculado, tem problema? Não tem problema nenhum. Todos que entrarem em contato serão atendidos, OK? Até porque como eu sempre digo, é, consideramos aqui no Gran todos alunos, independentemente aí de Matrícula ou não, quem nos acompanha aqui pelo YouTube, quem estuda com a gente aqui pelo YouTube, é sim aluno do curso, joia? Então, fico à disposição aí de todos. Pessoal, começando aqui pelo o chamado REMP, aqui, né? Até a, a forma como a, a sigla aqui é adotada, regulamento aqui normas do sistema prisional de Minas Gerais, é, tem aqui algumas observações muito importantes que eu quero fazer com vocês antes da gente começar aqui a nossa aula efetivamente. E que observações são essas? Eu vou trazer aqui uma questão e eu vou mostrar como que a FGV ela cobra esse assunto em prova. Na verdade, não só a FGV, como as bancas elas cobram em prova essas normas locais. E o que acontece? Um erro comum de quem está na preparação e para concurso é imaginar que nessas normas regionais as bancas buscarão algum aprofundamento. Quando na verdade essas normas regionais elas são cobradas sempre em sua literalidade, copia e cola mesmo. Ou seja, pega o exemplo aqui dessa, dessa questão do último concurso. Olha lá. Lago atua em penitenciário do Estado M, sendo responsável pelas transferências de presos. Nos termos do regulamento e normas de procedimentos do templos Prisional de Minas Gerais, os documentos encaminhados contendo solicitação de transferência de presos deverão ser devidamente fundamentados em critérios objetivos, dentre os quais. E aqui tinha que saber o rol. Joia? O Jefferson já matou ali. Literalidade, literalidade do artigo 356. Então, é isso que eu quero dizer. Muito cuidado, porque amanhã a chance de cair na sua prova o regulamento é gigantesca. A chance realmente é muito grande de cair na sua prova o regulamento. No entanto, friso: se cair, vai cair mera literalidade. Copia e cola mesmo. Só que aí tem um problema, tem uma questão aqui, que ainda mais falando aqui um estudo de Véspera, tem uma questão que ela tem que ser esclarecida. Qual? Eu nunca vi, eu nunca vi na vida uma norma é, que trata ali não apenas a respeito de uma profissão específica, né? mas uma norma que trata ali é, a respeito especificamente do sistema prisional. Eu nunca vi uma norma tão completa. Tão completa. A impressão assim que eu tive foi que ele, na hora que eles foram bolar aquele regulamento eles falaram cara vamos fazer um negócio caprichado vamos fazer um negócio para ser padrão para o restante do Brasil porque eu nunca vi um troço tão completo tanto que a, a norma é gigantesca né ela é dividida em duas partes é cara é artigo que não acaba mais evidentemente daqui para amanhã não tem como fazer o estudo desses artigos todos impossível decorar esses artigos todos daqui até amanhã em vez disso é, eu acho que vale a leitura levando em consideração aquilo que eu sempre digo que tem cara de coisa que cai em prova e o que seria aquilo que tem cara de coisa que vai que cai em prova? Me coloco aqui no lugar da pessoa que foi contratada para fazer as questões desse concurso aí referente aqui ao regulamento. O que, que eu faria? Como que eu elaboraria aí questões a respeito do regulamento? Ou eu elaboraria algo ali que pudesse é, encontrar amparo na Lep, que daí não fugiria ali da, da da minha área de estudo normal, ou então eu traria aqueles artigos que você bate o olho e fala, putz, se cair isso aqui em prova, eu erraria. Então, eu acho que esse que é o sentimento. Eu acho que esse que é o sentimento. Quando você estiver fazendo a leitura do regulamento, a minha sugestão é essa. E olha, eu fiz a leitura, você fala, ah, Léo, mas será que dá tempo? Cara, dá tranquilo. Inclusive, hoje à noite, quando eu fui fazer, vocês vão ver, eu fiz vários mapas mentais sobre esse regulamento. Hoje à noite, quando eu fiz o... o esses mapas mentais eu fiz a leitura de novo dos artigos então assim é extenso é extenso mas dá para fazer uma leitura dinâmica ali na correria e isso vai fazer o quê se você for pegar e fazer a leitura você vai fazer a leitura e toda vez que você se deparar com algo assim que você fale nossa isso aqui tem muita cara de coisa que cai em prova ou então você bate ali o olho e fala nossa aqui cai em prova eu erraria pega e destaca porque a chance de que na sua prova realmente é verdadeira eu vou trazer alguns exemplos para ficar mais claro daqui a pouco Olha lá, para tentar é, sintetizar sobre o que o regulamento trata, eu trouxe aqui a parte 1, fiz aqui esse mapa mental aqui da parte 1, veja que eu trouxe aqui os títulos, os capítulos, a divisão certinha, então a norma está dividida desse jeito, é uma norma muito grande, até para você é, tentar ali é, é, organizar a leitura não é fácil, e aí por isso eu fiz esse mapa mental da norma, ok? Então aqui você tem um mapa mental ali, o índice na forma de um mapa mental aqui, para você visualizar como um todo a norma, a parte 1 dessa norma aqui do regulamento. Joia? Então aqui eu trouxe, já falei, vou disponibilizar esse slide para vocês, ok? Sem qualquer problema. Já vou mandar para o nosso amigo operador daqui a pouco. Na verdade, no intervalo entre as duas aulas, essa é a de processo penal, eu mando para o nosso amigo operador, mas caso queiram. Eu também posso mandar por e-mail. Me manda um e-mail ali, contato Leonardo Castro, .com, que eu encaminho sem qualquer problema esse nosso material aqui. Joia? Então, aqui, ó, para quando você for fazer a leitura, já tem aqui um mapa mental do índice aqui, como a, a, o regulamento está dividido. Joia? Isso aqui facilitou muito a minha vida para conseguir organizar o estudo da norma essa noite. Tanto que foi o primeiro mapa que eu fiz, foi esse aqui. E daqui eu parti com o estudo é, dos capítulos ali, destacando aquilo que tinha mais chance de cair. Por exemplo, foi perguntado agora há pouco ali quais artigos eu indico. Olha, se você for pegar qualquer prova para polícia penal, para agente penitenciário, é, tem alguns assuntos que são sempre muito cobrados. Sempre muito cobrados. Falta grave. Você vai ali para sanção disciplinar. Isso aí é meio que assunto certo em prova. Do trabalho, do preso, dos direitos e deveres. Pega ali, por exemplo, aqui, ó, capítulo 2, do título 4. Dos deveres e direitos, isso aqui é o tipo de coisa que cai com muita frequência. Capítulo 3 aqui, das disciplinas e sanções, né? Das normas disciplinares e sanções, também muita gente cai na sua prova. Então são sempre os mesmos assuntos. E é por isso que eu falo que dá para fazer um estudo inteligente da norma, do regulamento, daqui até amanhã. Joia? E aquilo que eu falei, né? Destacando aquilo que você bate, o olho e fala, nossa, isso aqui se eu visse na prova, eu erraria. Eu vou trazer uns exemplos logo mais, ok? Vamos então, aqui então você tem sistematizado para você conseguir fazer o estudo da norma a partir de hoje. E eu acho que a chance de cair uma questão na prova é gigantesca. Eu acho que a chance é realmente muito grande. E aqui a parte 2 eu fiz a mesma coisa, ok? Aqui a parte 2 eu fiz aqui, sistematizei também nesse mapa mental a parte 2 do regulamento para que você consiga se achar ali e né, é, saber quais são os pontos tratados nesse regulamento. Ó, eu vou pegar aqui e vou dar o primeiro exemplo de artigo que eu acho que tem muita chance de cair. E que é, bem exemplifica o que eu falei há pouco, daquelas é, aqueles trechos da lei que você bate o olho e fala: nossa, isso aqui se caísse em prova, eu erraria. Eu pego aqui esse exemplo do artigo 60. Se você pegar o artigo 60, ele tem uma lista ali de atribuições que cabem ali ao, ao agente de segurança penitenciário. Só beber uma aqui, só um segundo. Então, se você pegar ali o artigo 60, você vai ver que tem uma, uma lista, tem um hall de atribuições gigantesca. A lista é muito grande, é infindável a lista, tem inciso que não acaba mais. Aí você pega e vê um artigo daquele tamanho e você toma um susto. Você pega e fala, nossa, mas como é que eu vou decorar um negócio desse? Mas se você for pegar os incisos, você vai ver que os incisos, eles são assim, de uma obviedade sem tamanho. Quer ver? Vou pegar aqui, eu não vou conseguir jogar na tela. Mas quem quiser, acompanha comigo. Quem está com o regulamento aí aberto, eu vou abrir o artigo 60 aqui para mim. E vou fazer a leitura aqui de um, um ou dois incisos para pegar e demonstrar o que eu quero dizer. Olha lá. Ó. As atribuições. O inciso 1. Obedecer às leis, regulamentos, normas internas e ordens superiores. Tratar com urbanidade as pessoas. Sinceramente, alguém erraria em prova se caísse uma pergunta sobre isso aqui? Né? Ah, é, é dever do, do, do agente de segurança penitenciário tratar as pessoas com urbanidade? Claro que é, pô. Então, isso aqui é, é, é óbvio. E se você for pegar esse artigo 60, ele é todo assim. Ele é quase todo assim. É o óbvio do óbvio. Você faz a leitura, é coisa que não precisa memorizar. É coisa que você bater o olho na prova, você sabe do que, que ele trata. Agora, eu trouxe alguns exemplos, e aqui, ó, foi percepção minha, tá? Alguns dos incisos que eu bati o olho aqui, eu falei, cara, eu não sei se caísse em prova perguntando se existe previsão expressa, se eu acertaria um negócio desse. Você quer ver, ó, pega esse inciso 19 mesmo. Realizar o monitoramento eletrônico dos veículos oficiais do COP por meio de GPS ou outra tecnologia viável. Você vê que faz todo sentido. Você vê que faz todo sentido o inciso. Só que, sinceramente, se perguntasse para mim em prova, é, né? Léo, tem previsão expressa aqui de que uma das atribuições é fazer acompanhamento por meio do GPS dos veículos oficiais? Eu não teria a menor ideia. É o tipo de coisa que é difícil você dar um chute, embora faça todo sentido. Olha, outra aqui, ó, apresentar-se ao serviço com corte de cabelo, barba e, barba e ornamento em conformidade com disposição legal. Eu também não, não sei se eu pensaria que é, na norma existiria algo é, previsto expressamente nesse sentido, até porque é algo que você não encontra em outras normas, né? Foi o que eu disse, esse regulamento, eles buscaram um aprofundamento que eu nunca vi igual, né? Tentaram é, é, esmiuçar o um máximo ali, né? trazer tudo que é informação possível e imaginável. Devolver a instituição as peças usadas em desuso do de seu uniforme ou, ou armamento, realizar permuta de serviço somente quando previamente autorizada, que faz to até todo sentido mesmo. Olha, veja esse aqui, ó, não veicular notícia falsa em detrimento da ordem e da disciplina, nos meios de comunicação em geral. Se você pegar e me falar, é, tem lógica, que claro que tem, lógico, né? Agora, se você me perguntasse, tem previsão expressa no, no regulamento proibindo aqui a veiculação de, de fake news? Eu falo, gente, mas é, uma, é algo tão recente essa discussão de fake news. Será, cara? Será que vai cair um negócio? Será que tem previsão expressa? E tem. Então é o que eu te falo, ó. Pega o próximo inciso. Abster-se do uso de anonimato para qualquer fim. Esse inciso aqui é o tipo que dá nó na cabeça. Porque, de fato, a Constituição fala né, que, que é vedado anonimato nas suas manifestações e tudo. Agora, vedado anonimato para qualquer fim? Pô, daí eu ficaria, pô, mas será que tem previsão expressa dizendo ali que. né? É. Anonimato verdade qualquer forma aqui para pro agente de segurança não faz muito sentido né eu ficaria bem na dúvida eu acharia que é uma pegadinha eu pensaria o que ó esse qualquer fim eu acharia uma pegadinha então o que eu estou falando ó, é o tipo de coisa que você faz a leitura da, do regulamento e você fica na dúvida é o que eu estou falando quando vocês forem fazer a leitura do regulamento depois aqui eu espero que vocês façam a leitura do regulamento façam esse exercício marquem aquilo que você que vocês bateram o olho e disseram, cara, se isso caísse em prova, eu erraria. Eu erraria. Geralmente funciona, porque geralmente é o que cai em prova mesmo. Não utilizar a arma particular em serviço. Também não, não passou pela cabeça no primeiro momento essa previsão expressa aqui. Mas enfim, isso aqui foi só para dar um exemplo mesmo né do do estudo que eu sugeri há pouco. Pega o regulamento na hora que acabar aqui a aula. Pega o regulamento, dá uma sentada aí, vai. Né, vê a Pantanal de novo aí. Né, a, a, a reprise da Pantanal hoje, o último episódio. E vai lendo. Até a hora de dormir vai lendo o regulamento e vai marcando esses artigos. Que você fala, nossa, aqui se caísse na prova eu não saberia dizer. E tem muitos artigos assim. Vocês vão ver nos mapas mentais daqui para frente, tem muitos artigos assim na no regulamento. Ó, quer ver? Vou trazer aqui a situação do trabalho do preso, por exemplo. Ó, a partir do artigo 165, passa a tratar o regulamento, passa a, tra a tratar a respeito do trabalho do preso. E aqui é algo que eu acho, aqui eu acho que é algo que eu até preciso fazer aqui um destaque bem rapidinho no seguinte sentido. É, teve uma aula, uma aula, eu acho que foi uma aula da, da lei de contravenções penais especificamente. Da Lei de Contravenções Penais, especificamente. Teve uma, uma aula que eu gravei e que, não, minto, foi da. Crimes contra. É, gente, qual foi mesmo? Invasão de dispositivo informático, lembrei. Uma aula de, de invasão de, de dispositivo informático que eu disponibilizei e aí teve, uma, teve um aluno que pegou e reclamou, ele foi muito bravo com a aula, porque ele pegou e falou: ah, o professor. É, foi além do do, do, do conteúdo ali da, da, dos crimes uh, de invasão de, do crime de dispositivo, invasão de dispositivo informático. Ele começou a dar aula de direito penal. Né? Aqui em referência ao fato de eu ter feito ali análise de lei penal no tempo. Porque teve alteração recente né? no artigo 154A do Código Penal. E por que, que eu fiz isso aí naquela aula? E por que, que eu estou falando isso aqui agora? Toma cuidado, a FGV ela tem duas características. Primeira característica dela é... Aquela questão, ela traz aquelas questões em formato de problema prático. Então só ali, tá ali o Joãozinho da Silva, não sei o que é lá, não sei o que é lá, e vem ali e traz ali um caso prático para você resolver. Essa é a primeira característica. É uma prova cansativa. É a prova bem cansativa por conta disso. Derruba muita gente por conta disso, porque é uma prova cansativa. E além disso, é uma banca que ela tem por hábito misturar assuntos. Então ela pega, por exemplo, ela pega a parte geral do Código Penal com a parte especial e pega uma lei penal especial e faz uma salada. É uma característica da banca isso. Sebrasp faz isso muito, também faz bastante isso. Mas a FGV é bem característico mesmo. Você pega as questões da FGV, elas quase nunca, elas tratam de um assunto só. É sempre uma mistureba. Então, por isso fazer essa, é, é importante fazer essa conexão entre os temas, e eu falo isso nesse sentido. Quer ver? Deixa eu botar aqui o slide. Toma cuidado porque em relação ao trabalho do preso você não tem como pegar e fazer o estudo do trabalho do preso de forma desvinculada lá da LEP. Não tem como. Por quê? Porque você pega, por exemplo, ó, vou dar um trazer aqui um exemplo para você. Pega, por exemplo, a questão da remuneração, remuneração do do, do preso. A gente sabe ali que né, tem a definição. de três quartos do salário mínimo. O que, que acontece? O trabalho do preso, o trabalho do preso é obrigatório. O preso está obrigado a trabalhar. O Trabalho do preso é obrigatório no nosso país. Não confunda com trabalho forçado. O trabalho forçado a Constituição veda. Mas o trabalho é obrigatório, tanto que se o, o agente, ele, se a gente não se o seu indivíduo preso, se ele se recusa ao trabalho caracteriza falta grave, caracteriza falta grave. Então o preso ele está obrigado a trabalhar, ele está obrigado a trabalhar, não existe opção. Ou trabalha ou incorre em falta grave e ao incorrer em falta grave vem uma série aí de prejuízos para ele, né? Vai atrapalhar a progressão de regime, vai atrapalhar o livramento condicional, vai atrapalhar a saída temporária, vai atrapalhar a vida dele inteira. Então o trabalho é obrigatório diante da recusa caracteriza falta grave. E esse trabalho, ele é remunerado. O preso recebe para trabalhar. E esse valor, ele não pode ser inferior a 3 quartos do salário mínimo. Grande Ismael, meu irmão, tudo bom? Ismael, cara. Então aqui, pessoal, ó, a LEP, ah, perdão, o regulamento, ele estabelece que esse valor do recebido pelo pelo preso que trabalha não pode ser inferior a 3 quartos do salário mínimo. Se você pegar a LEP, a LEP fala exatamente a mesma coisa. Se você pegar a LEP, ela também fala que essa remuneração do preso não pode ser inferior a 3 quartos do salário mínimo. Ou seja, nesse aspecto, o regulamento e a LEP tratam da mesma coisa. E aí, sabe por que, que eu estou dizendo que, para tomar cuidado, e por que, que é importante essa interdisciplinariedade? Por que, que é importante esse estudo conjunto? Porque você pega, por exemplo, ó, você fez a leitura do regulamento, ok. De acordo com o regulamento, né, é, o, o, não pode ser inferior a 3 quartos salário mínimo. Você pega a LEP, você chega ali à mesma conclusão. Só que se você for pesquisar na jurisprudência dos tribunais superiores, você não vai achar absolutamente nada sobre o regulamento, falando aqui se pode ou não essa remuneração estabelecida em 3 quartos salário mínimo. Não tem nada, você pode procurar no site do STJ Supremo, não tem nada. Em compensação, se você for procurar no site do Supremo referente aqui à LEP, você vai descobrir que tem pouco tempo o Supremo pegou e entendeu que isso aqui é constitucional. Qual foi aqui a discussão? Qual foi a discussão da história aqui? A discussão foi a seguinte. É, foi ajuizada uma ação declaratória de inconstitucionalidade, né, para que fosse declarada inconstitucionalidade, por quê? Para que é, fosse reconhecida a inconstitucionalidade desse artigo 29... E por tabela também o que dispõe o, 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 o regulamento a respeito do trabalho. E por que seria declarada a inconstitucionalidade? Porque, de acordo, de acordo com né, é, a nossa Constituição, fica estabelecido o quê? Para todo mundo, ali a remuneração de no mínimo um salário mínimo. Então, para todo mundo seria um salário mínimo. Aí pediram a inconstitucionalidade dessa previsão de três quartos, por quê? Porque teria essa distinção né, aparentemente violadora da Constituição, afrontando a Constituição. Porque a Constituição não faz essa ressalva. Só que o que acontece, toma muito cuidado, porque esse trabalho do preso não é um trabalho como a gente faz referência ali ao trabalho com vínculo é, é, contratual, com a, com base ali na nossa CLT. Tanto que de forma expressa, tanto a Lep quanto o regulamento dizem que não se aplica não se aplica a CLT esse trabalho do preso. E de fato não se aplica. Porque não é um trabalho como trabalho, vínculo empregatício. Não existe um vínculo empregatício. É trabalho, atividade laboral. Trabalho, atividade laboral, laboral. Ok? Então aqui, cuidado, porque quando você quer na tua prova perguntando: ah, esses três quartos salário mínimo, né, com pagamento mínimo para o preso trabalho, isso é inconstitucional? Não, é constitucional. O Supremo já disse o Supremo já se posicionou sobre o assunto. Vai perguntar para você, de repente, se o preso tem direito é, a 13 terceiro? Não. Porque esse trabalho, volto a dizer, não é trabalho vínculo empregatício. É trabalho atividade laboral. Né? É, a, aquela, é, é aquela base mesmo da palavra trabalho. Ah, você vai fazer o quê? Ah, vou fazer um trabalho ali. Não é um vínculo empregatício, não. É trabalho no sentido de exercer uma função laboral de fato. Não existe vínculo com a CLT. Não é imposta que a CLT. Por isso não se fala, por exemplo, em 13 terceiro salário, entendeu? Não se fala em férias. Não tem férias. Ah, o preço trabalhou 12 meses vai ter direito a férias? Não, isso não existe. Agora, toma cuidado. Por quê? Porque o fato de que o sujeito ele não tem direito a, a férias, não tem direito a 13 terceiro, ele não submete ali essa, esse regime de trabalho, não submete a CLT, isso não significa que você possa explorar essa pessoa, o trabalho dessa pessoa. Como não faço com qualquer outra. Quer ver? Vou te dar um exemplo, que também está no regulamento e está na lep. Lá no regulamento é falado o quê? Que o expediente vai ter a duração de 8 horas. A lep também. Porque é lógico, né? Por que, que o preso vai trabalhar é, 12 horas por dia, enquanto as pessoas, as demais pessoas trabalham oito? Né, Qual que vai ser a distinção aqui? Por quê? Esse limite de 8 horas já foi imposto porque seria ali o limite aceitável em respeito ali, à dignidade da pessoa humana. Ok, então aqui essas 8 horas estão previstas tanto no, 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 no regulamento quanto aqui na Lepe, Ok, então aqui ó, Calma, Luciano. o te acalma, Luciano. Luciano tá pedindo material. Gente, eu não disponibilizei o material ainda porque eu quero fazer o estudo junto com vocês. Tá bom. Porque são mapas mentais. Vocês vão perceberam daqui a pouco. Que são vários mapas mentais. E mapa mental, se você não pegar e trocar uma ideia com quem, com quem elaborou ali, talvez fique uma coisa meio confusa, tá bom? Então eu vou fazer o estudo junto aqui com vocês desses mapas. E no intervalo entre essa aula e a de processo penal, eu peço a disponibilização, tá bom? Ó, a Laura está perguntando se o preso condenado é obrigado a fazer serviço a trabalhar. Sim, Laura. O preso é obrigado a trabalhar. O trabalho no Brasil, ele é obrigatório ao preso, ok? Não confunda um trabalho obrigatório com um trabalho forçado. O trabalho forçado, a Constituição não permite. O trabalho, ele é obrigatório. E o que acontece se o cara se recusar a trabalhar? Falta grave, ok? É, não vai haver... Exatamente, é dever do preso, como o Guilherme ressaltou aqui. É dever do preso trabalhar. Mas ele não vai ser submetido a castigo físico se ele não quiser trabalhar, não. Ah, não quer trabalhar? Beleza, falta grave. Falta grave. Sim, Guilherme. É, não, difere totalmente, exatamente. Exatamente, ó. Vocês estão matando a pau, hein? Amanhã não vai ter pra ninguém. Amigos, o que mais? Vamos pegar aqui. A respeito do trabalho do preso, ó, veja aqui no artigo 179, ó, aqui são os pontos... Que me preocupou um pouco em relação aqui a, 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 ao estudo regulamento. E por que me preocupa um pouco? Porque eu acho que houve aqui um excesso em alguns pontos, houve um excesso em alguns pontos aqui, que podem fazer com que o candidato ele venha a errar a questão em concurso, caso seja cobrado o tema. Você quer ver? Ó? Olha esse artigo 179, que fala da SLT. O trabalho do preso, conforme o artigo 28, parágrafo 2 da LEP, não está sujeito necessariamente ao regime da consolidação das leis de trabalho. Cara, esse necessariamente, ele nos faz entender, ele nos dá aqui a abertura, ele nos dá a entender o quê? Ele nos dá a entender que haveria situação em que o preso submetido ao trabalho ele estaria sujeito ali ao regime da CLT. E não existe essa possibilidade. O sujeito está ali cumprindo pena. Ele é, é, que está ali condenado já cumprindo sua pena e submetido ao trabalho obrigatório, ele não vai é, é, ter situação nenhuma. Ele vai ter a situação ali de, de, de imposição da CLT, entendeu? Não vai ter essa previsão. Ó, muita gente perguntando sobre a questão do trabalho do, do preso provisório, gente. 31, parágrafo único, deixa eu ver se eu trouxe aqui. Pera aí, ah, eu não trouxe, ó, mas dá uma olhada. Tá no artigo 31, parágrafo único. O trabalho do preso ele não é do preso provisório, ele não é obrigatório, é facultativo, tá bom? Vamos ver aqui? Então, William, na questão do preso idoso, do preso idoso, tem previsão expressa também. Eu acho que até trouxe aqui nesse trechinho, não trouxe? Em relação aqui à que a pessoa idosa, vai ser observada ali a condição daquela pessoa, a condição física ali daquela pessoa, a condição daquela pessoa de exercer o trabalho. Não vai, por exemplo, pegar a pessoa idosa e colocar para fazer a manutenção do telhado ali, por exemplo. Algum trabalho ali que exija né, é, é, vigor físico. Então vai ser ali adaptado à condição de pessoa idosa. Joia? Vamos seguir aqui então? Ó, eu trouxe aqui alguns julgados que eu considero, em, que eu considero importantes aqui em relação, em relação aqui, a, a questão do trabalho. Deixa eu pegar aqui. Ah, tá já na tela aqui. Ó. Olha lá. O patamar mínimo diferenciado de remuneração aos presos previsto no artigo 29, caput da lei 7.210, que também está previsto ali no regulamento, não representa violação aos, aos princípios da dignidade da pessoa humana e da isonomia, sendo inaplicável a hipótese de garantia de salário mínimo previsto no artigo 7. Ou seja, já falei isso aqui agora há pouco, né? Já falei isso aqui agora há pouco. Foi perguntar sobre a previdência social. Sim, previdência social tem direito. Consoante a previsão do artigo 50. E artigo 39 da LEP configura falta grave a recusa pelo condenado à execução do trabalho interno, regularmente determinado pelo agente público competente, não havendo que se confundir o dever de trabalho referendado pela convenção, ok? Também falei isso agora há pouco sobre a questão do trabalho, do uh, o fato de ser obrigatório o trabalho. Aqui você tem a destinação, aqui na LEP você tem a destinação dessa remuneração ali, reparar o mal causado, indenizar a vítima para despesas pessoais, e no final se sobrar alguma coisa fica ali na poupança para ele fazer o levantamento quando ele sair da cadeia. Oh, aqui ó oh, eu vou falar uma coisa para vocês se eu fosse elaborar essa prova se eu fosse elaborar essa prova pode ter total certeza pode ter total certeza que eu colocaria uma pergunta relacionada à visita pode ter total certeza que eu colocaria uma pergunta relacionada à visita você sabe por quê porque primeiro se você pegar a visita íntima por exemplo a lep não trata do assunto a lep não dispõe sobre visita íntima na verdade, a Lep trata muito pouco sobre a questão da visita, né? Então, é, tem, uh, ali é tratada a questão da visita íntima. É, é, tem várias, né? O, o regulamento traz ali várias regras relacionadas ali a condições impostas ao visitante. Então, na minha opinião, olha, de todo o regulamento, de todo o regulamento, na minha opinião, são dois pontos perigosos: visita, visita e as faltas disciplinares. Se eu fosse fazer uma questão relacionada aqui a esse regulamento, eu faria algo relacionado ou as faltas plenárias ou a questão das visitas. OK? Lembrando que na LEP não existe previsão de, de visita íntima, OK? Isso aqui é por isso que eu falo. Se eu fosse fazer para fazer uma questão bem com base aqui no regulamento, né, e para não puxar tanta LEP, eu traria alguma questão relacionada à visita, principalmente visita íntima, ou aqui quanto às faltas disciplinares, não as faltas graves, porque essas a Lep já trata. Mas as demais. Então as leves e as médias eu pegaria e dedicaria um pouco mais de atenção. Olha, aqui você tem uma série de regrinhas que são trazidas relacionadas aqui à questão da visita do preso, a visita social, chamada visitação social, e a visita íntima. Toma cuidado, até trouxe aqui o nosso primeiro mapinha aqui que eu fiz para tentar esquematizar aqui o estudo de vocês. Olha, aqui a visita social, começando pela visita so social, aqui. Essa questão do horário, poxa, eu acho que é o tipo de coisa que não, não tem muito, né, é, não, fala, não tem muito fundamento que é um negócio desse, só se for muita sujeira do cara que vai elaborar a questão, até porque ela é uma decorar meio braba, né, o horário de funcionamento, né? o horário de visita, é uma coisa que não tem pé e nem cabeça. Agora, uh, quer ver, por exemplo, vamos pegar aqui, uh, deixa eu ver aqui, Teve um aqui que me chamou muita atenção. Quer ver, por exemplo, pega essa vedação aqui da história do, do chinelo. Tem deixa eu tentar tentando achar. Ah, tá aqui, tá aqui. Achei, achei, achei. Cara, olha, achei aqui. É esse aqui. Eu nunca na minha vida, eu nunca na minha vida, eu ia imaginar que uma norma, que uma norma, ela traria em seu teor essa redação. Eu nunca imaginaria isso. Né? Será permitida a entrada apenas dos visitantes que estiverem usando chinelo de dedo convencional de qualquer marca. Contudo, deverá ser semelhante ao chinelo havaianas. Eu nunca imaginaria que o um negócio desse tá na, na no regulamento, nunca. Isso aqui para mim é preocupante, você sabe por quê? Deixa eu voltar aqui rapidão. Isso aqui para mim show. Só um segundo, perdão. Deu, voltou, perdão. Isso aqui para mim é extremamente preocupante, você sabe por quê? Porque foi que eu falei, essas normas, essas normas locais, quando elas são cobradas, elas são cobradas em sua literalidade mesmo, copia e cola. É sempre assim, seja qual for o concurso. Sempre copia e cola. Eu nunca, na minha vida, eu ia imaginar que uma norma ia trazer expressamente ali modelo Havaiana, né? fazendo referência né à marca ali, da, aquele chinelo da, da Grendene lá. Né? Que um dia já foi chinelo de pobre, hoje daí virou chinelo de rico, hoje eu já já não sei mais pra onde tá. Então, assim, é, eu nunca imaginaria um negócio desse. Eu nunca responderia isso aqui como correto, porque eu ia falar, bom, né, o professor pegou e falou que só vai cair literalidade. Aí você vê um negócio falando da havaiana, você fala, pô, isso aqui não tá na, na lei, né? Pois tá, cara. Tá na norma, tá na norma. Então é isso que eu falo, gente. É isso que eu falo. É, alguém comentou aqui agora há pouco, não sei quem foi que comentou, que alguém pegou e falou que é, é uma norma, o regulamento é extremamente prolixo, verdade, eu concordo. Né? A, a impressão que eu tive foi que eles tentaram ali é, esgotar, esgotar tudo o que é possível e imaginável relacionado aqui ao sistema prisional. E, mas é um regulamento que também foi falado isso aqui, não sei quem foi que comentou agora há pouco, é um regulamento que ele não é difícil. Não é difícil. Porque se você pegar os artigos, tem muitos, muitos artigos. Mas você pega ali, ó vou dar um chute, 90% dos artigos. Você pega ali e são coisas que qualquer pessoa diria, ali saberia dizer o que consta na norma. O que eu falei agora há pouco, né? Do, do agente ali do sistema prisional, ali, né? agente penitenciário, pega ali e pega e, e pergunta, né? A pergunta não, né? Traz ali, né? Da, das atribuições. Respeitar a lei. É lógico, né? É, é, ter cuidado ali com a higiene. É lógico, pelo amor de Deus, ninguém imaginaria o contrário. Cara, vou dar um chute aqui, 90% da norma é assim. Então, 90% dessa norma aqui, se cair na sua prova, ainda que você nunca tenha feito a leitura na vida, você consegue acertar a questão. Agora tem, vou, como eu disse, que é um chute, né? Esse percentual. Tem esses 10% que são os trecos meio fora da curva. Como esse esse artigo aqui que fala do, do, do chinelo modelo Havaiana. Sinceramente, é o tipo de coisa que, se caísse na prova, eu erraria. Eu erraria. Fácil. Eu não acertaria um negócio desse. Eu nunca ia imaginar que a norma ela diria que modelo havaiana de forma expressa, ok? Então, é o que eu estou falando? Dá para trazer aqui uma previsão legal em relação ao que vai cair. Né? São esses artigos assim, que realmente né, você bate o olho e fala, nossa, aqui se cai na prova, eu não consigo acertar. E vale a pena, viu? Tentar ler o regulamento aqui para amanhã. Para quem chegou depois, é, eu vou disponibilizar esse slide daqui a pouco. Lá no comecinho, eu é, trouxe para gente ali uma um mapa mental do regulamento. Tá? Trouxe lá o um mapa. Mas deixa eu mostrar aqui rapidinho. Tá aqui, ó. Como eu falei, gente, isso aqui deu um trabalho do caramba pra fazer esse negócio. Você não tem noção. Foi um tempão. A gente lá, umas três horas fazendo esse treco aqui. Cara, foi muito chato fazer isso aqui. Mas fiz porque eu realmente preocupado com vocês. Né? Porque eu queria que vocês fizessem a leitura do regulamento. Aliás, foi até um pedido que eu fiz para nossa coordenação. para que a gente pegasse é... e, e fizesse o estudo aqui. Do, do regulamento na véspera ou na antevéspera, por quê? Para a memória ficar fresquinha, porque eu sabia que se essa aula fosse dada há um mês, hoje vocês já não lembrariam mais nada do que eu disse. Então a ideia é o negócio ficar ali, né, quente na cabeça de vocês, a coordenação também me deu é, até um tempo extra para ficar com vocês hoje, tá, a gente vai ficar até um pouquinho além do tempo aqui por conta disso, me foi dado esse direito de ficar um pouquinho mais com vocês, exatamente para a gente conseguir memorizar o máximo possível aqui junto, né, destacar o máximo possível desses artigos que fogem da curva aqui fora da curva para garantir que amanhã é, vocês consigam aí obter a pontuação caso venha cair e a chance de cair é muito grande de cair o regulamento material daqui a pouquinho tá no intervalo entre essa aula e a de processo penal eu mando material para o nosso amigo operador para a gente disponibilizar para vocês tá bom olha então aqui ó a questão da visita questão da visita aqui indo para a lep eu falei aquela questão da interdisciplinariedade, né que é muito importante, a FGV cobra desse formato as questões. Toma cuidado, por quê? Porque lá na LEP ela trata pouco da visita da, da visita ao preso, mas ela trata ali em alguns artigos onde ele sim. Ela é certeira. Você quer ver? Olha, pega, por exemplo, ó, a visita é direito do preso. Não fala nada em visita íntima. Não fala nada em visita íntima. Aí você pega e fala, é, bem assim, você pergunta, mas, Léo, visita íntima. É direito líquido e certo do preso? É direito líquido e certo? Se uma norma hoje for editada uma norma proibindo a visita íntima, o que não vai acontecer? Senão os caras metem fogo na cadeia inteira. Mas se hoje for editada uma norma proibindo a visita íntima, eu posso, eu na condição de preso, eu posso impetrar mandado de segurança? A questão parece até simples, mas não é. Tanto que foi parar nos tribunais superiores. E de acordo com o STJ, de acordo com o STJ, não cabe, não é. Não é admitido mandar de segurança contra a norma que veda a visita íntima. Cuidado! Isso aqui eu falo que é importante tomar cuidado, por quê? Porque se você pegar no informativo 661 do STJ, você vai ver que o STJ disse que é ilegal a sanção administrativa que, de, que impede definitivamente o direito de visita, ou seja, não pode chegar aqui e falar que é, o preso ele nunca mais durante o cumprimento da pena ele nunca mais vai ter direito à visita, não pode, nem em RDD, nem em RDD pode fazer aqui essa imposição da perda definitiva de direito à visita, não pode, isso não existe. Agora cuidado, por quê? Porque a visita íntima ela não tem garantia na LEP, na LEP e aqui no regulamento ela da forma como é trazida ela traz aqui amparo até mesmo para a limitação. O que é natural, gente. Pensa o seguinte: olha, quando a gente está tratando aqui da, da, da questão do, da pessoa presa, a gente tem que entender que é meio que um universo paralelo aquilo ali. E por que, que eu falo que é um universo paralelo? Lembra a história do trabalho? Trabalho, ele é o quê? Obrigatório, né? Você está obrigado a trabalhar? Eu estou obrigado a trabalhar? Você está obrigado a trabalhar? Não. porque que a gente trabalha? Boletos. Mas se não quiser mais trabalhar? Não trabalha. Dá uma banana para o banco e não trabalha mais. Mas não vai te acontecer nada. O preso ele é obrigado a trabalhar, ele não tem opção. O preso ele recebe ali 3 quartos. O salário mínimo dele é de 3 quartos do salário mínimo. 3 quartos do salário mínimo. Essa regra vale para mim? Vale para você? Não vale. Não vale. Outra coisa, você quer ver? É, imagina que foi encontrado comigo. Um telefone celular. Então, é, eu tô aqui, tô andando pela rua, uma abordagem policial. Fui preso em flagrante, tava praticando algum crime ali. Fui preso em flagrante. O policial pegou o, o meu celular. O policial pode pegar e olhar o meu celular? Eu? Tô solto, não tô dentro da cadeia. Tô andando por aí. Fui preso em flagrante. O policial pode, sem ordem judicial, sem autorização judicial, ele pode ter acesso ao conteúdo do meu celular? Não. O STJ já disse que essa regra não vale para o preso. Então, o preso surpreendido no interior da cadeia lá, do, do, da, do estabelecimento, estabelecimento prisional, com o telefone celular, é possível ter acesso às informações daquele celular, né, constante do celular, ainda que não exista autorização judicial nesse sentido. Ou seja, quer ver um outro aqui, o um outro, um outro universo aqui, um outro item aqui, um outro ponto, universo paralelo em relação à questão do preso? Mandar uma correspondência para mim, mandar uma correspondência aqui para mim. É, pode ser aberta essa correspondência sem autorização judicial? Não. A polícia pode pegar a correspondência aqui na minha caixa de correio e abrir sem autorização judicial? Não. O preso é, pode fazer a leitura da correspondência dele? Tranquilo. A correspondência dele é monitorada. Existe esse controle da correspondência. Mas Léo, mas isso não viola lá a garantia constitucional da inviolabilidade né, do, do sigilo das correspondências? É o que eu volto a dizer. Pensa aqui como um universo paralelo. Universo paralelo. Então, ali ó, é, é, inviolabilidade da correspondência. É claro, muitos dos direitos, né? Muitos dos direitos tem que ser mantidos. Aliás, a maioria é mantida, né? Tanto que o preso ele só perde aquilo, né? Só perde aquilo que ali impõe. O restante ele é igual a qualquer outra pessoa. Né? Respeita a dignidade da pessoa humana, né? enfim, e por aí vai. Agora tem coisa que de fato ele tem a limitação. Inviolabilidade da correspondência. Essa questão do acesso ao telefone celular, né? no caso surpreendido ali com o telefone celular. A obrigação do trabalho, três quartos salário mínimo, vedação ali, né? Até mesmo limitar a visitação íntima. Enfim, é o que eu disse, é um universo paralelo. Ok? Então, cuidado, e eu falo isso por quê? Porque quando você estiver fazendo a leitura do, do regulamento, cuidado com essas, é, com essas vedações, as vedações impostas. Porque muitas delas a gente bate o olho, e se a gente não tiver feito a leitura, lá com base no regulamento, ou na leitura na LEP, a gente confunde mesmo. A gente fala, poxa, não é possível que isso aqui, né, que tenha vida essa limitação. Vai ter acesso à correspondência do preso? E cadê a inviolabilidade, né, do, do, da correspondência? Aqui a coisa não se aplica, tá bom? Então, cuidado quanto a isso. Não há o que se falar aqui, por exemplo, em impetrar mandado de segurança para garantir visita íntima. Não, não pode. já tem posicionamento do STJ nesse sentido. Tem, inclusive, ó, eu falei até do MS, teve um outro caso que foi um HC. Não cabe a para tutelar o direito à visita em presídio. Aqui não era nem a visita íntima, a visita em geral. Vamos seguir aqui? Gente, eu tô vendo aqui que já... Olha, acredite se quiser, estamos a quê? Estamos a uma hora juntos já. Estamos indo para uma hora, gente. Estamos a 51 minutos já aqui juntos. Não sei para vocês, mas para mim passou super rápido até agora, viu? Olha, aqui, ó, o primeiro, um dos primeiros mapinhas mentais que eu fiz aqui para vocês, para que vocês consigam memorizar com uma certa facilidade, o que é disposto ali no regulamento. Lembrando que hoje é uma aula aqui buscando a memorização, gente. Se cair amanhã, vai cair copia e cola. Olha lá, questão da visita íntima. Tem aqui o horário, né? Como tem em relação à visita social ali, né? Terão direito à visita íntima apenas. Isso aqui é uma coisa que gente eu erraria muito em prova esse negócio, muito. Olha isso aqui, ó. Terão direito à visita íntima apenas casados ou os que tenham escritura pública registrada em cartório, sentença judicial, declaratória de reconhecimento de união estável, vedado o acesso de namorados, namoradas a essa modalidade, modalidade de visitação. Gente, vou falar um negócio para vocês. Eu nunca, em prova, eu responderia isso aqui correto. Nunca. Nunca. E olha, já ao longo desses anos, é, primeiro como é, advogado, depois como já funcionário público, eu devo ter entrado e saído de cadeia umas mil vezes. Né? Não como criminoso, claro. Né? Umas mil vezes. E olha, vou te falar, é, pelo que eu acompanhei de visita em presídio, eu nunca imaginaria isso. Então, pega, isso aqui é o tipo de coisa que, olha, você bate o olho. Se você, pra você também foi um susto, a hora que você bateu o olho aqui, o olho e falou: Nossa, mas namorada não pode? Cara, é o tipo de informação que, se saltar os seus olhos, marca, porque talvez seja a mesma informação que saltou os olhos ali do cara que tá elaborando a sua prova. E volta a dizer: se cair na tua prova, provavelmente vai cair um trem desse aqui. Ok? Porque traz uma certa distinção aqui esquisita, né? Pô, quer dizer que o cara, o cara tá preso, ainda vai ter que casar. Né? Então olha que loucura, né? Eu vai ter que pegar e reconhecer a união estável. Então é, é, é eu nunca nunca mesmo, não, não chutarei isso aqui de forma nenhuma. Outra coisa, ó, a visita íntima somente ocorrerá nos finais de semana se houver justificativa plausível para tal e ainda assim dependerá de autorização da SSPI. Isso aqui é por conta da visitação da, da família, né? Tanto que a visita íntima, e a visita social, ela tem, ela ocorre em dias diversos. Ah, o regulamento, inclusive, ele traz, né? O, o que, que pode levar no dia? O Que pode levar? É, ó, a Milena pegou e falou: mas é coerente, professor. Muitas DSTs temos. Inclusive, se vocês derem uma olhada, vocês vão ver que lá na, na, nas exigências para visita íntima, uma delas é o exame do HIV, né? Exame relacionado ali à DST. Olha, ó, a Milena falou um negócio que é muito interessante aqui agora, que é importante. Olha, deixa eu ver se está por aqui. Gente, a questão do, do, do casal homofetivo é lógico, né? Não tem por que ter distinção nenhuma. Não existe por que ter essa distinção. Mas olha, a Milena, é, para quem está vendo essa aula gravar depois, ela falou uma coisa muito interessante: é, preso troca de mulher igual roupa. Gente, cuidado, porque tem uma previsão que é muito interessante na, na, no regulamento e que não tem na LEP. A LEP nem trata de visita íntima. Diz o seguinte: que é, é, uma pessoa que é cadastrada como visita íntima, ela não pode se cadastrar como visita íntima para uma outra pessoa também entendeu a situação entendeu então imagina que né o cara que é o visitante e ele visita ele tem ali é, é, o cartão de visitante para visita íntima em relação a essa moça e em relação a outra moça presa pode não pode o regulamento veda isso aí de forma expressa tem vedação expressa quanto aqui né então só pode ter o o, o cadastro para visita íntima em relação a uma pessoa só né? Achei muito interessante isso aqui também. Na verdade, imagina que isso aqui seja, de repente, para evitar prostituição. Né? Imagina, de repente, a pessoa ali tem cadastro, se cadastrou para... Tem 30 namorados no sistema prisional. Né? Ó, valeu, 511, parágrafo 3 Obrigado, valeu. Está lá essa previsão, então, né, do, do, da exigência de que só pode fazer o cadastro para uma pessoa só, né, para visita íntima. Olha, esse aqui, para mim, é um dos piores, é proibida a visita íntima por um menor de 18 anos, salvo se legalmente casado com o um preso a ser visitado. A gente tem a idade núbia a partir de 16 anos, né? Olha, sinceramente, eu não sei se aqui na prática como é que isso aqui vai funcionar. Porque pelo ser, se você pegar o dispositivo, ele está te dando a entender que é possível a visita íntima. Imagina, por exemplo, uma moça de 17 anos está indo visitar ali né, o marido preso. Com base nesse artigo. A gente ia à conclusão que pode. É proibida a visita íntima por menor de 18 anos, salvo se legalmente casado com o um preso a ser visitado. Então, a princípio, está sendo viabilizada aqui a, a visita íntima por pessoa menor de 18 anos. Sinceramente, é, eu não sei se na prática isso aqui é aplicável. Eu nunca vi, nunca vi isso aqui. É, nunca, eu, nunca entrei no presídio mineiro, nunca tive contato com o presídio mineiro. Mas, sinceramente, eu, eu tenho minhas dúvidas se aqui na prática é aplicável. Né, viabilizar ali a visita íntima para pessoa menor de 18 anos. De qualquer forma, se é viável ou não, pouco importa. A minha opinião, pouco importa. O que importa é que tem essa previsão na lei, na, no regulamento. O que, que o regulamento está dizendo? É, pode, pessoa menor de 18 anos, pode entrar no presídio ali para ter... É, é, para fazer visita íntima? Pode, desde que casada. Desde que casada. Ou seja, toma muito cuidado, então. Foi o que eu falei. Se pegar... Se pegar e cair, né, responda aqui nos termos do que diz, responda no, no, nos termos do que diz aqui o, o, o regulamento. Embora questionável, embora questionável. Ó, o Gabriel ele está fazendo referência aqui ao ECA. Ah não, mas toma cuidado, olha, foi colado aqui, para quem não tá acompanhando ao vivo, tá vendo a aula gravada depois. É cuidado, porque, olha, a DN colocou a, a garantia aqui da convença da criança e do adolescente com a mãe ou o pai privado de liberdade. Cuidado, porque a gente tá falando de visita íntima aqui. Visita íntima, cuidado. Cuidado. Visita sim, visita o um menor de idade, ele pode visitar o pai, pode visitar a mãe, sim. A questão aqui é visita íntima. Alguém falou da questão do ECA. O ECA também é uma outra história. Por quê? Porque lá no ECA tem uma previsão muito interessante. O que acontece? No Brasil, você não pode ter relação sexual com pessoa menor de 14 anos. Ou seja, eu posso fazer sexo com uma pessoa de 13 anos? Não. E se eu fizer? Estupro de vulnerável. Eu, com, hoje, estou com 39. Eu posso fazer sexo com uma pessoa de 14 anos? Não é crime nenhum. Ah, Léo, mas é imoral. Mas não é crime. Então, eu posso ter relação sexual com uma pessoa de 14, de 15, 16... E 17, sem qualquer problema. Não é crime. Só que o artigo 82 do ECA, ele traz uma situação muito interessante. Porque o artigo 82 do ECA, ele fala que essa pessoa menor de 18 anos, ela só pode frequentar motel e hotel ou acompanhada pelos pais ou representante legal, ou com autorização expressa. Ou seja, se hoje eu, com 39, eu arrumar uma namorada de 15 anos, eu posso manter relação sexual com ela. Só que para levá-la ao motel, um eu vou ter que pedir autorização, por exemplo, para o pai dela. Ou vou ter que levar o pai dela junto com a gente. Então, não confunde, tá? Aquela situação do ECA é outra. Além disso, não confunda mais ainda. Não confunda, porque aqui é falado que o menor de 18 anos ele pode ele pode ter direito aqui à visita íntima. A pessoa presa, desde que casada. Desde que casada. E a idade núbia a gente tem o quê? A partir de 16 anos. Ah, sim, obrigado, valeu. A Jenny falando aqui da visita social. Sim, visita social, sim. Ó, a Daniela está perguntando o seguinte: ó, pergunta interessante. Professor, a União Estável legalmente reconhecida também pode? Para menores de 18 anos ou somente casada? Dani, eu vou te dar uma dica aqui, ó, que eu quero assim, que você siga e que todo mundo siga. O que acontece? Deixa eu voltar aqui um pouco para a nossa câmera. aqui ó, Eu quero que vocês tomem muito cuidado com o que eu vou falar aqui agora. A LEP, a Lei de Execução Penal, tem um monte de julgado. Tem muito julgado sobre ela, um monte de julgado mesmo sobre ela. Então, assim, cada vírgula da LEP já foi objeto de algum julgado pelo STJ ou pelo Supremo. Esse regulamento, não. Ou seja, é o que eu, eu vou voltar a dizer o que eu falei lá no começo. Esse tipo de questionamento que foi feito aqui pela Dani, a Dani perguntou bem assim: ah, Léo, mas lá ali tá escrito só casada. E a união estável? Dani, o que eu te digo é o seguinte: não se preocupe com nada que não esteja na lei. Porque amanhã. Se o cara cobrar na sua prova isso aqui, ele não vai fazer essa pegadinha na União Estável. E sabe por que ele não vai fazer essa pegadinha na União Estável? Porque ele não tem amparo em uma adesão do STJ. Ele não tem amparo em uma adesão do Supremo. Então, ele pode até fazer essa equiparação à União Estável. Pode, da cabeça dele. Ah, mas ele tem base na Constituição. Pois é, mas ele vai flertar com o perigo aqui. ele vai aumentar muito a chance dele de acabar tendo as questões dele anulada, ou essa questão específica anulada. Então, o que eu digo? Ó, é, é, o questionamento é interessantíssimo, é importantíssimo. E foi o meu questionamento quando eu fiz essa leitura. Porque aqui é dito o quê? Aqui é dito pessoa casada. Aqui é dito o quê? Salvo se casado com o um preso. E união estável. É um baita no um questionamento. Agora não nos importa. E por que, que não nos importa? Não nos importa porque não vai cair na prova. Ok? Então eu quero que vocês tenham muito isso em mente quando vocês estiverem fazendo o estudo do regulamento hoje para amanhã. Tá? Esse questionamento, essas dúvidas que surgirem não se preocupem elas não vão cair na prova tá bom Ó, é tratado bem a questão da, da visita íntima entre presos né, entre pessoas presas lembrando que eu vou disponibilizar para vocês todos todos aqui esses slides gente eu vou dar um corridão aqui agora eu não vou nem mais fazer tanta interação com vocês pelo chat porque nós já estamos aqui há uma hora nessa aula. Eu já estourei meu tempo, tá bom? E eu ainda tenho que dar processo penal para vocês hoje. Então eu vou dar um corridão aqui. Eu vou disponibilizar o slide daqui a pouquinho. No intervalo entre uma aula e outra, eu vou disponibilizar o slide. Eu vou dar aqui um corridão com vocês, só para destacar alguns pontos que eu considero importantes aqui para o nosso estudo. Bom, a questão da, revista, questão da revista: se pode ou não ser realizada. Uma coisa que eu achei interessante aqui é em relação à a, a imposição da revista a todas as pessoas indistintamente. É feita até minha referência aqui à revista A pessoa menor de idade. Agora cuidado, porque a questão da revista íntima especificamente, eu até trouxe aqui a, a discussão do no, junto ao STJ, o que acontece? A revista íntima. A revista íntima. Ela não foi proibida completamente. O que se tem na jurisprudência hoje é o que Pode realizar, até pode realizar. Desde que, desde que exista fundado, fundadas razões para a realização daquele procedimento. Tanto que foi feito aqui, deixa eu ver se eu trouxe aqui o julgado. Ah, é, foi esse, na verdade, foi esse aqui mesmo, foi esse aqui. O que aconteceu? Qual foi a história desse julgado? Deixa eu se é esse aqui mesmo. Não, esse aqui, ó, tá aqui. O que aconteceu? A pessoa foi entrar no presídio e havia uma suposta denúncia anônima de que aquela pessoa estaria entrando com droga no presídio. Denúncia anônima. A gente vai até falar denúncia anônima daqui a pouco quando for lá para o processo penal, no inquérito. E aí, com base nessa denúncia anônima, o, o policial penal ali, ele foi e realizou o quê? A revista íntima. E foi, de fato, encontrar a droga ali com a pessoa. O STJ entendeu que essa prova, ela é ilícita. Por que foi entendido pela prova ilícita? Porque para que seja realizada a revista íntima, não basta uma mera denúncia anônima. Tem que ter algum embasamento. Tem que ter motivação concreta ali para que você possa realizar o procedimento. Então toma cuidado, porque nesse caso específico, foi encontrar a droga com a moça de fato, né, com a pessoa que foi submetida à revista íntima, e a prova foi considerada ilícita. Por quê? porque a revista íntima foi feita com base exclusivamente em denúncia anônima. Isso aqui, olha, eu falo que é importante, não só para a gente passar no concurso amanhã, mas para a vida, daqui a pouco vocês vão tomar posse no cargo. Daqui a pouco vocês vão exercer o cargo. E é importante que vocês saibam disso, né? É importante que vocês conheçam o posicionamento do STJ, do Supremo, né? entender o que, que se passa hoje, o que está que dando rolo, né? Olha, esse aqui eu achei muito interessante, você sabe por quê? Revista invertida. Quando a estrutura da unidade prisional for adequada, bem como quando não um comprometer a segurança desta, a equipe de segurança da unidade prisional poderá realizar a revista invertida nos modos de procedimento operacional padrão específico previsto. Ou seja, o preso visitado é quem passará pelo procedimento de revista o mais minucioso possível antes e depois de haver recebido a visita. Outro ponto aqui, ó. Eu que falo pra vocês, é bater o olho aqui e falar, gente, se cair esse negócio desse em prova, eu não saberia o que responder. Eu nunca tinha ouvido falar desse tal de revista invertida na vida. Nunca, nunca. Foi meu primeiro contato com essa expressão na vida. Eu falei, apesar de ter entrado em presídio, sei lá, umas mil vezes na vida ou mais, eu nunca tinha ouvido falar desse troço na minha vida. Revista invertida. Então é isso que eu tô, falo pra que vocês tomem cuidado no, no momento do estudo do regulamento. Com esse tipo de coisa, cuidado. Essa revista invertida é um troço bom para cair. É muito a cara da FGV isso aqui. Pegar ah, e perguntar, ah, João, tá, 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 é, nessa situação, trata-se de, daí tem lá, alternativa A, né, revista é, oposta, revista sei lá o que, daí tem lá, revista invertida, né, constante ali, né, na, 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 na submissão do preso ao procedimento de revista pós o e o mais minucioso possível, antes e de, depois de haver recebido a visita. Então é um tipo de coisa que, sinceramente, eu erraria fácil aqui em prova, erraria fácil, ok? <laughs> o William falou colocar colocaria a visita de cabeça para baixo é, é, uma alternativa é uma alternativa sinceramente, gente, eu não teria a menor claro, a gente consegue aqui presumir, né a gente consegue presumir, revista invertida, bom, faz sentido aqui, agora é, é, se os caras quiserem fazer uma pegadinha pesada mesmo né, o cara não acerta aqui é totalmente na base do chute então agora em vez de chute vai na revista invertida ali né, revista invertida já sabe o que, que se trata olha, a questão da entrada do telefone celular Telefone e celular. Cuidado, o regulamento ele trata bastante sobre o assunto também. Ele fala que é, quem que pode entrar com, com o celular? Essa ressalva aqui do parágrafo 6, eu acho ela importantíssima. Ficam autorizados quando em diligência na unidade prisional, magistrados, promotores de justiça, defensores públicos, membros de, dos departamentos penitenciários, por aí. Essa galera pode entrar. Veja que, se for perguntado em relação aos próprios servidores da unidade, veja que há a vedação aqui no 316. Então, não é possível ingresso na, na, no estabelecimento prisional, na unidade prisional com telefone celular. Tem aqui algumas ressalvas em relação, por exemplo, ao diretor-geral, ali a partir do artigo 366. Em relação aqui a essa ao telefone celular, alguns pontos que eu quero destacar que, que eu acredito que importantes. Pega, por exemplo, a questão do o preso. Preso. Preso surpreendido com celular. É crime. O preso surpreendido com o telefone celular, ele pratica o crime lá do artigo 349A do Código Penal. 349A, esse tipo de penal foi criado depois daquele. o salve geral, lembra lá em São Paulo, aquela confusão, aquela. É, que o PCC né, quase quebra o Estado lá, aquela confusão danada que deu? 2007, sei lá quando é que foi aquilo. Tem até filme sobre isso. Foi criado esse crime, né, o crime aqui do, do artigo 349A. E ele pune aquela pessoa que ingressa no estabelecimento prisional com telefone celular, com, na verdade, com aparelho de comunicação, incluído aí telefone celular. A pessoa que tenta ingressar no estabelecimento prisional com o celular pratica esse crime do artigo 349A. Agora, o preso surpreendido com o telefone celular não pratica esse crime. Para o preso, o que, que é? É mera falta grave. Cuidado! O preso, surpreendido com o telefone celular, ele não pratica o crime do artigo 349A. E aqui ó, você tem, por exemplo, ó, a posse de chip de celular pelo preso desse estabelecimento prisional configura falta displenar na natureza grave. Ainda que ele não esteja portando aparelho. Ou seja, tá com chip ali e acabou, já caracterizou a falta grave. Tem um outro julgado do STJ que falou do fone de ouvido. Teve um preso que foi surpreendido com fone de ouvido. Falta grave? Falta grave falta grave Obrigado. 2006 a conduta de ingressar em estabelecimento prisional com chip celular não se subsome ao tipo penal previsto no artigo 349 ou seja, a pessoa que tenta entrar no presídio com um chip celular conduta típica. e se tentar entrar no presídio hoje com um chip celular, conduta típica. por outro lado, preso surpreendido, falta grave e eu trouxe esses julgados porque a, a FGV de uns tempos para cá, anda muito tá, tá muito sebraspe né trazendo julgado aí a todo momento. Então cuidado com esses posicionamento Eu trouxe aqui alguns que eu considerei de maior relevância, mas cuidado aí com esses julgados todos aí dos tribunais superiores, principalmente o STJ. A questão da visita do, dos cooperadores religiosos da, de política sobre drogas, eu até fiz um mapa mental aqui, por ser uma figura que você não encontra ela na, na Lep, você não encontra na Lep, a Lep não fala nada sobre esse cooperador religioso de política de droga, sobre droga, nada. Então eu fiz um mapa mental, mas por conta disso. Mas se você for pegar, são situações bem óbvias. Teve um que eu achei muito interessante, tem um dispositivo que pega e fala, o caso do cooperador, ele se envolver sentimental e intimamente com o preso. E se comportar de maneira adequada, poderá ter, imediato, ter de imediato seu credenciamento suspenso. E aqui é interessante porque ele traz, o dispositivo ele complementa, sem prejuízo da apuração disciplinar do que aconteceu, né? Então, aqui, tá lá, né? O, o cooperador religioso se apaixonou pelo preso, ele rolou, né? Um sentimento ali, né? Já era ali, vai ter que mudar, na verdade, a carteirinha. Vai virar carteirinha ali de visita íntima, né? Acabou a, a cooperação religiosa ali. São os pontos do, do, do regulamento que eu falo que você bateu, ele fala: Meu Deus, isso aqui se cai em prova é de certeza, né? Nunca que eu vou imaginar um negócio desse. Mas cuidado, eu trouxe aqui mais por conta disso. Mais por conta desse destaque aí, por ser uma figura que não está prevista na LEP. Isso aqui é do regulamento mesmo. E nesses pontos que, que distingo aqui, né, que difere o regulamento da LEP, eu acho que também são pontos bons para o examinador da FGV cobrar. Ó, aqui eu achei interessante, ter, eu trouxe um, um julgado. Obrigado, Rose, obrigado pelo carinho. Aqui eu trouxe um julgado para vocês, relacionado aqui a, a, a garantia aqui ao, ao culto religioso. Cuidado! Esse caso aqui foi o seguinte, olha. O, o sujeito ele estava ali já em prisão domiciliar. Gente, prisão domiciliar é cadeia, o cara não pode sair de casa, ele está preso. Aí o que acontece? Todas as quintas-feiras, todas as quintas, rolava o culto ali na igreja que ele frequentava. Aí foi pedido ali, ele requeriu ao juiz da execução penal, o direito de ir todas as quintas ao culto. Foi deferido, por quê? Né? Inclusive no período noturno o culto, por que foi deferido? Foi autorizado para garantir o direito aqui à assistência à religião, ok? Trouxe aqui o jogar, então cuidado você tem aqui essa é, a possibilidade até mesmo de sair é, do, do, do preso, sair da prisão domiciliar para frequentar a frequentar cultos foi o caso aqui que ocorreu até no esse julgado eu lembrei aqui de um outro eu falei do trabalho do preso esqueci de comentar tem um julgado que a fgv ela tem cobrado uma vez ou outra a Sebrasp também tem cobrado cuidado porque para fins de remissão e eu não vou chegar a falar da remissão aqui hoje mas cuidado porque o trabalho do preso não é ali apenas aquela atividade laboral dentro da unidade prisional. Né? Pegar e pintar o um muro, não. Teve um julgado do STJ que o preso ele participava de coral. Sabe coral? né? Aquela coisa bem glee mesmo. Foi perguntar se nesse caso do coral ele teria direito à remissão por participar do coral. E a resposta é sim. Porque a remissão ela não vai ficar ali adstrita apenas a trabalho específico. Mas também outras atividades. Leitura de livro desvinculada, desvinculada ali do, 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 de ensino formal pode se reconhecer ali a remissão. A outra questão que eu trouxe que me lembrei aqui do trabalho, né, que eu até adicionar esse julgado aqui, acabei esquecendo, foi o. É, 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 vai de cadeia para cadeia isso aqui. Mas tem é, toda a cadeia, eu pelo menos conheço por esse nome. Toda a cadeia tem a figura do Faxina. Né? O Faxina tem algumas outras denominações. E o que, que funciona aqui? Não, não estão, não não estão, Milena. Não estão. De forma expressa, não. Isso é julgado do STJ. Por isso que eu estou fazendo essa, esse link aqui da interdisciplinariedade, como falei, a FGV gosta muito disso. O que, que é o tal do Faxina? O Faxina é, é um cara que ele pega e além ali dele ser meio que um. um um organizador ali de um, não um organizador, um porta-voz. Ele é meio que um porta-voz ali do, dos presos do pavilhão a que ele pertence. Ele acaba sendo aqui aquela pessoa que faz o meio de campo com a administração do presídio. Então acontece, imagina você tem ali o pavilhão. Você tem ali o pavilhão. A administração do presídio quer ali ter o contato ali com aqueles presos do pavilhão. O que, que a administração do presídio faz? Pega e fala com Faxina, já que o Faxina é meio que um porta-voz, é um representante dos presos todos que estão aqui no pavilhão. Aí o que aconteceu? Teve um cara aqui que ele era o Faxina, que até a gente, me foge aqui a expressão que foi adotada pela STJ. Se eu lembrar eu falo, é, aqui em referência né, ao chamado Faxina, mas vocês entenderam a função, né? É um preso, né? É um preso que ele tem aqui um livre acesso aqui pelo pavilhão, ele tem um acesso maior, né? Uma liberdade maior do que os outros presos. E ele acaba sendo aqui esse porta-voz, ele acaba sendo esse porta-voz ali do pavilhão a que ele pertence, por exemplo. Aí o que acontece? Teve um cara que ele exerceu durante muitos anos ali essa função de faxina. Ou seja, a administração pegava, chamava, chamava chamar João aqui o cara. Toda vez que a administração queria fazer alguma coisa, chamava o João. João, manda o João ver aqui. João, olha, fala com os presos lá do teu pavilhão, cara, que eles estão muito barulhentos. João, fala com os presos lá do teu pavilhão, que eles estão. É, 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 Sei lá, não estão cuidando da higiene do pavilhão. E o João ia lá, sim, também em sala livre, exatamente. E o João ia lá e ia fazer esse meio de campo. O João chegou a um ponto que ele pegou e falou: Cara, isso é trabalho. Isso é trabalho. Se é trabalho, eu tenho direito à remissão. O STJ concordou. O STJ concordou. Tá bom? Então, cuidado aqui. Gente, era alguma coisa de galeria o nome que o STJ deu. Não era nem sala livre nem faxina, era alguma coisa de galeria. Representante de galeria é uma coisa assim. Foi a expressão adotada pelo STJ. Mas se vocês se depararem com um caso prático trazendo a situação, vocês vão saber do que se trata ali. Então cuidado, porque para o STJ isso aqui é trabalho. Conta, por exemplo, como remissão. Então o cara que faz ali o papel do faxina ali, né, o cela livre ali, o né, o representante de galeria, vai considerar aqui como trabalho né, e vai suprir aquela obrigação imposta pela LEP. Aqui, né, artigos relevantes que eu trouxe. Fica proibido aos visitantes servidores fumar e servidores fumarem recinto. Nossa, que bom, né? É o que eu digo, gente, é o tipo de coisa que, que a gente parte o olho e, e fala, pô, isso aqui é lógico, né, vai fechar, vai fumar dentro do, do estabelecimento ali, embora você assim, entre em qualquer presídio desse país, que você vai mais encontrar a gente fumando ali em ambiente fechado. Mas aqui vem a vedação, né, vem a vedação ali ao fumo em ambiente fechado. É o tipo de coisa que tem no regulamento de forma expressa que você nunca imagina que vai cair, né, que vai ter ali previsão, né, de forma expressa no regulamento e tá ali. Olha, é... eu peço que vocês muito cuidado quando vocês forem fazer o estudo, não desse trabalho exatamente, eu quero, peço cuidado com vocês forem fazer o estudo. Eu não fiz isso aqui, gente, porque não deu tempo. Juro para vocês, é eu virei a noite em claro para fazer esses mapas mentais para vocês aqui hoje. Eu não dormi de ontem para cá, tô direto. Queria ter feito, mas não fiz. Façam isso. Ah, essa lei, esse regulamento, perdão, esse regulamento, ele tem várias e várias e várias normas, vários artigos que tratam de prazos. Eu queria ter feito uma tabela desses prazos, não deu tempo. Então fica aqui a minha sugestão. Você que tem um grupo de estudo aí, você que está estudando sozinho, seja o que for, não deixa de fazer uma tabelinha desse prazo. A chance de cair amanhã também é muito grande. Como eu falei, vai cair literalidade, vai cair copia e cola. E se o cara que elaborou a questão for meio preguiçoso, ele vai pegar e vai trazer aqui para você essa é, um prazo, alguma coisa do tipo. Tá bom? Então faça uma tabelinha desse prazo, não deixe de fazer essa. Essa, esse levantamento, eu, como disse, eu queria ter feito, infelizmente não consegui, gente, não deu tempo mesmo. Ó, lembra que eu falei do, cadê me perdi aqui? Ah tá. Lembra que eu falei da questão da correspondência, né? Que pode, ele pode ter acesso à correspondência, não tem aqui é, o que se falar em é, violação ali ao, a, ao direito à inviolabilidade do sigilo das, co das correspondências, é possível ter acesso ali né, à correspondência trocada pelo pelo preso. Então aqui, né, a previsão expressa nesse sentido, na Lep, cuidado, gente, cuidado com o RDD. Cuidado com o RDD. Na Lep, na Lep, vou trazer aqui algumas situações, tá? Muito cuidado com o artigo 112. Inclusive, quem quiser, procura. Joga é, aí no. Joga no YouTube. Bota Léo Castro, execução penal. Tem uma tabela que eu ensino, gente, para memorizar esse artigo 112 em 5 minutos. Coloca depois Léo Castro, execução penal, aí no YouTube que vocês vão encontrar essa, essa tabelinha que eu ensino como fazer rapidinho e você memoriza o artigo 112 inteiro. Cuidado com o artigo 122 também. Né? Ali teve novidade na saída temporária, cuidado com a permissão de saída, são pegadinhas frequentes em provas. Pessoal, e aqui, de resto, eu trouxe outros mapinhas mentais para tentar é, sistematizar, esquematizar o nosso estudo aqui. volta a dizer: olha, tem muita chance de cair, tem muita chance de cair aqui, falta grave, tem muita chance de cair visita. São os dois pontos que eu né, é, é, aposto mais aí, aqui com base no, no regulamento. E na LEP, muito cuidado com o artigo 102, volta a dizer. Né, veja essa aulinha que eu ensino lá: como fazer a tabela da progressão. Joia? Uh, pessoal, então aqui, ó, eu vou pegar e eu vou. Deixa eu voltar aqui para a tela. Voltei aqui. Pessoal, é... vamos fazer o seguinte. Eu já estourei totalmente meu prazo aqui para encerrar esse, nossa, esse nosso bloco sobre a, o regulamento. Eu vou para o CPP agora. Tá? É, como eu disse para vocês, eu já havia conversado com a nossa coordenação, eu disse que talvez passasse um pouquinho, o pessoal da coordenação pegou e falou: cara, o que importa é passar o conteúdo suficiente para a galera passar amanhã. Então aqui, eu trouxe, esquematizei, fiz vários mapas mentais, tudo, para tentar facilitar o máximo. Não tem muito o que esclarecer sobre o regulamento. Como já disse, se cair vai cair literalidade. Mas mesmo assim, se houver alguma dúvida sobre o regulamento, pode entrar em contato Instagram, e-mail, eu estou à disposição de verdade, ok? Pessoal, vamos fazer o seguinte: eu vou pegar agora e eu vou botar a nossa a nossa vinheta durante um minuto. Nesse um minuto, eu vou encaminhar o slide para o nosso amigo operador, tá bom? E aí, na sequência, durante a aula de processo penal, vocês vão ter acesso ao nosso material de ao nosso slide aqui, tá bom? Vou jogar a vinheta um minuto. Um minuto, tá bom? Um minuto eu volto aqui. É o tempo que eu preciso para mandar o slide para o nosso amigo operador, tá bom? Até daqui a pouquinho. Não saem daí, não. Vamos lá então, pessoal, voltando aqui com o processo penal agora. Já encaminhei para o nosso amigo operador, já encamei o nosso slide aqui, esse slide da, tanto da, da primeira aula como da segunda aula, já encaminhei para o nosso amigo operador. Vai para a diagramação agora, não demora muito tempo, daqui até o final da aula, eu acredito que seja disponibilizado aí o slide para vocês, tá bom? Tanto da, da primeira aula do regulamento, como agora, essa de processo penal. Volto a dizer, caso tenha alguma dúvida, estou à disposição por e-mail, por Instagram, seja um aluno matriculado ou não, não faz a menor diferença, Léo, posso te mandar é, dúvida hoje, 3 horas da manhã? Eu sugiro que você durma, senão você vai passar mal amanhã. Mas se quiser, mande. Para quem, eu não sei se tem algum aluno aqui que já me conhece, mas quem conhece sabe disso, né? Que, tem, que fala comigo pelo Instagram, sabe? Eu simplesmente eu não durmo, tá bom? É sério, eu não durmo nunca, praticamente nunca. Então pode mandar a sua dúvida 3, 4 horas da manhã, que provavelmente eu vou te responder aí a sua dúvida quanto ao conteúdo, jóia? Vamos lá então, sem perder tempo? Pessoal, é, eu vou fazer aqui uma, um negócio bem rapidinho, bem rapidinho mesmo, tá bom? Só respondo nosso amigo operador aqui um segundo. Acabamos aqui nossa aula do regulamento, agora a nossa aula de processo penal, que vai ser uma aula tranquila, já. Pessoal, é, eu vou fazer um negócio aqui bem rapidinho, vai tomar dois ou três minutos. Só que assim, ó, de verdade, eu peço para vocês Toda a atenção do mundo, pode ser? Toda a atenção do mundo. Eu vou fugir um pouquinho aqui da nossa matéria. Dois segundinhos, tá bom? Não conta para ninguém que eu vou fazer isso aqui, não. Mas eu vou fazer, cara, porque eu acho que vai salvar uma questão na prova um negócio desse. Progressão de regime, com base no artigo 112 da LEP, tem muita chance de cair. Muita chance mesmo. Ó, então vamos fazer o seguinte, ó. Bem rapidão aí, correndo, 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 tá? Porque aqui vai ser uma... Eu vou fugir um pouco aqui da nossa rota. Rapidão. Improviso aqui. peguem um papel e uma caneta. Correndo mesmo, pega isso. Se estiver perto aí pega, se não tiver sai correndo pega. Eu vou ensinar um negócio muito legal para vocês aqui agora. Que eu até fiz referência aqui agora há pouco pra vocês procurarem. Eu vou ensinar aqui agora, rapidão. Pega um papel, uma caneta, bem rapidinho, bem rápido mesmo. Eu vou ensinar um negócio muito bacana para vocês relacionado aqui a lep. Vocês nunca mais vão esquecer na vida essa questão da progressão de regime. Tá bom? Deixa eu pegar aqui, ó. Pessoal, numa folha de papel em branco, pega um papel branco, tá bom? Uma folha de papel em branco. Vocês vão fazer o seguinte, olha. Vocês vão fazer isso aqui. Joia, numa folha de papel em branco vocês vão fazer isso aqui. Aí vocês vão puxar uma outra linha aqui. Uma outra linha aqui. OK? Aí vocês vão fazer o seguinte, olha. Vocês vão colocar bem assim, ó, essa é sequência numérica, tá? 1 2 2, número 2 duas vezes mesmo, tá? 1 2 2 3 4 5 6 e 7. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 5, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 5, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, ok. Agora eu vou fazer o seguinte, olha, aqui vocês vão escrever comum, aqui vocês vão escrever hediondo, hediondo é equiparado, beleza. Vamos fazer agora o seguinte, vocês vão colocar bem assim ó. P P R R P P R R 1 2 2 3 4 5 6 7 6 5 0 0 0 0 0, 0. P P R R P P R R P significa primário R significa reincidente sem com sem com sem, com, sem, com, sem, com, sem, com, sem, com, sem, com, PPRR, PPRR, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 5, 0, 0, 0, 0, 0. E aqui você vai colocar o seguinte, ó, violência grave ameaça a pessoa, idem, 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 morte, idem, idem, idem. Pronto. Então, aqui os percentuais da progressão. Então, aqui os percentuais da progressão, tá bom? Então, imagina, por exemplo, que o cara ele é, ele é primário. Crime comum. Crime comum. Então, aqui, crime comum vai ser aqui. Ele é reincidente. Ele é reincidente e um crime sem violência ou grave ameaça. Então, comum. Ele é reincidente e um crime sem violência ou grave ameaça. 20%. Progride, tá bom? Beleza? Façam essa tabela duas ou três vezes, vocês nunca mais na vida vocês vão esquecer os percentuais da progressão. Tem caído muito em prova. A FGV adora esse assunto. Vamos lá então? Rapidão, porque a gente tem algumas coisas importantes aqui. Ó. Processo penal, a banca pegou bem leve, né? A banca pegou muito leve aqui no que pode vir a cair. Embora sejam alguns temas bem extensos, né? Inquérito policial, ação penal. Mas, curiosamente, muita coisa ficou de fora no final aqui no, no, nos assuntos cobrados pela banca. Eu trouxe aqui algumas questões, vamos resolver bem rapidinho essas questões. Vou explicar aqui os principais temas. Já é? E aí, é... caso tenha alguma dúvida, volta a dizer. Eu fico à disposição por e-mail ou por Instagram, porque realmente aqui não vai dar, gente. Eu já estourei totalmente meu tempo, tá? Olha lá. Ao chegar a um local de fato, ainda não sabendo que se trata de, loca... de um local de crime, de acordo com o artigo 6 do Código de Processo Penal, a primeira providência da autoridade policial deve ser a D. Pessoal, é. Muito cuidado aqui, porque essa questão da FGV, eu dei uma olhada nas respostas que as pessoas deram, né? No, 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 a essa questão, as pessoas que erraram, e eu percebi que muita gente errou porque tentou achar é, chifre em cabeça de cavalo. Sabe por quê? Porque, veja bem, ó, você memorizou o artigo 6 do Código de Processo Penal. Ok. Você pega qualquer manual de processo penal. E o que, que o autor vai dizer? O que, que o escritor ele fala? Ele vai falar que essa ordem, aqui trazida no artigo 6, não é uma ordem que, é, é, que vincula o delegado a ter de seguir ali passo a passo. Não. Tem ali uma série de diligências que são sugeridas ali, mas não necessariamente tem que seguir aquela ordem do artigo 6. Aí o que acontece? Caiu na prova esse troço e muita gente acabou por errar a questão. Porque lembrou, ah, tem lá, né? Mas teve o, legislador fulano, o legislador, teve o doutrinador Fulano que falou que essa ordem não precisa ser obedecida, né, que isso aqui é uma mera sugestão, não precisa ser ater isso aqui. Gente, quando uma questão tiver por base a letra da lei, responda com base na letra da lei. E é o caso aqui. E é o caso aqui. Olha o que diz o artigo 6o, inciso 1 dirigir-se ao local providenciando para que não se alterem o estado de conservação das coisas até chegada dos períodos criminais. Embora, embora essa ordem aqui, ela não vincule de forma absoluta a autoridade policial. Você pegar qualquer manual que explica um pouquinho mais, ele vai falar isso aí, não vincule de forma absoluta, mas é, a, é, é o que está trazido aqui no artigo 6 A ordem é essa. Então muita gente acabou por errar essa questão, por cara pegar e viajar na maionese, sabe? Pegar e falar nossa, mas não tem resposta correta porque né, esses procedimentos aqui trazidos, né? Eles não precisam ser é, necessariamente obedecidos nessa ordem. Outra coisa, é, vejo que o enunciado e aqui foi a culpa da banca até, né? Ao chegar ao local de fato, ainda não sabendo que se trata de local de crime, eu estava vendo o, as discussões sobre a questão. Gente tinha gente discutindo que se não tinha local, é, se não era um local de crime ela não sabia se era um local do, de crime, a autoridade policial ou policial deveria é, adotar diligências preliminares ali, né? Vou bater o microfone sem querer. Adotar diligências preliminares. Não tem nessa opção aqui. Não tem nessa opção. Então, toma cuidado, porque assim, quando a resposta for literalidade da lei, gente, pelo amor de Deus, não viaja, tá? Não viaja. Responde de acordo com o que diz a lei. Tá? Não vá além. Não vá além. Não vá além. Isso vale para processo penal, isso vale ali para para o regulamento, os dois temas que a gente viu aqui hoje. Quando você souber a resposta com base no que diz a lei, cara, vai com base no que diz a lei. A não ser claro que seja um dispositivo declarado inconstitucional. Aí você vai errar. Agora, se tiver previsão legal, a banca não tem como dar como incorreta a sua resposta. Se tiver previsão legal e o dispositivo não tem a liderança do Supremo, dizendo que não foi recepcionado ou que foi declarado inconstitucional um determinado dispositivo, responda de acordo com a lei. A banca não pode dizer que você está errado. João responde de acordo com a lei seca, provavelmente vai ser o o, o que vai ser ali é, é, vai ser dado como resposta, ok? E aí manda bala. Rose, na verdade já foi encaminhado. A tá? Rose tá falando que eu tô enrolando para disponibilizar. Não, Rose, não é isso. É que a gente manda. Tem todos os setores no Gran. Tá, o material tá lá com a diagramação. Feita a diagramação, vai ser disponibilizado ao longo da aula, tá? Fica tranquila. Vai ser disponibilizado daqui a pouco. Já tá, já foi enviado para a equipe. Já falei com o nosso amigo operador. Já está sendo feito, mas tem que passar por diagramação, tudo certinho daqui a pouco vai liberar, tá bom? Pode ficar tranquilo, não estamos enrolando <laughs> vocês. Fiquem tranquilos. No curso de inquérito policial, a autoridade policial indiciou Napoleão pela prática do crime de homicídio qualificado, em que pés elementos de informação que eles demonstrassem de maneira clara que o investigado em legítima defesa. Visando combater tal decisão buscar o trancamento do inquérito policial, o advogado de Napoleão poderá. Gente, aqui ó. Ah tá, Maria Rita falou, perguntou aqui. Maria Rita, foi essa marcada de amarela aqui, tá? Preservar o local. Preservar o local. Vamos lá? Pessoal, essa questão aqui, ó. O trancamento, trancamento do inquérito policial. Isso aqui não existe expressa previsão, tá? Isso aqui não existe expressa previsão. Entendeu? Então, cuidado aqui, cuidado. Cuidado, não existe para essa previsão, isso aqui tem previsão na jurisprudência do STJ e do Supremo, opa, e do Supremo, e foi algo que eu percebi no levantamento das questões da FGV, tá? Eu fiz um levantamento de questões da FGV, dois, três anos para cá, e foi algo que eu percebi. Em processo penal tem caído bastante jurisprudência, cuidado, cuidado, tá bom? Eu trouxe aqui alguns julgados, quem acha que dá tempo ainda de pegar daqui para amanhã, dar uma aprofundada maior, não custa nada dar uma lida lá nos informativos. Então, o trancamento, a ideia é o seguinte, olha, você tem um inquérito policial ali, né, contra você. Você tem uma ação penal em andamento contra você. Só que ali de repente foi uma situação de clara legítima defesa, causa de exclusão da ilicitude. Nesse caso, você pode impetrar um habeas corpus para buscar o trancamento. Você busca o trancamento por meio de HC, de habeas corpus. Inclusive o HC tá no nosso conteúdo programático, né? Então aqui, ó, você tem ali um inquérito policial. Você tem um inquérito policial em que é, houve ali claramente a situação de legítima defesa. Dá para pedir o trancamento do inquérito? Dá. Por meio de habeas corpus. Aí veja aqui as alternativas: interpor recurso para o chefe de polícia. Não tem previsão nesse sentido. Não tem previsão nesse sentido na lei. Impetrar HC sendo competente para o julgamento o juiz de primeiro grau. E vai ser aqui. Por que, que vai ser aqui? Porque sempre você vai fazer, você vai impetrar o HC para quem? Para a autoridade, autoridade superior, aquela coatora. E aqui eu digo superior não, hierarquicamente falando, tá? Mas a autoridade, a autoridade que aqui, na, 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 a quem compete né, é, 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 discutir a legalidade de um ato daquela autoridade coatora. No caso aqui, como se deu pelo dele, delegado de polícia, quem vai ser ali o membro do Poder Judiciário a quem compete ali dizer se foi legal ou não a adição do delta ali do delegado? Juiz de primeiro grau, tá bom? Então isso aqui se dá com base na jurisprudência, o trancamento ele não, não tem expressa previsão em lei, não existe expressa previsão em lei. Aqui, o trancamento vai se dar frise por habeas corpus. Se fala em trancamento tanto em ação penal quanto no inquérito policial. E você vai ter aqui, por exemplo, uma situação de falta de justa causa por conta da exclusão da licitude, ok? Então, cuidado, isso aqui é previsão da jurisprudência. O Christian fez uma pergunta interessante. Mas HC não pode ser impetrado em qualquer instância? Então, Christian, você impetra o HC? Como eu falei, a esse membro do Poder Judiciário a quem compete fazer o controle de legalidade daquele ato, aquela autoridade, aquela autoridade coatora específica. Então, imagina, por exemplo, imagina que a decisão ilegal partiu do juiz de primeiro grau. Quem que vai ser aqui o membro do Poder Judiciário imediatamente aqui superior para é, fazer a análise da legalidade daquele ato? Aí você vai para o TJ ou o TRF. Então, é sempre uma acima. É sempre uma acima. No caso ali do Delta, vai para quem? Né? O membro do poder judiciário vai ser aquele juiz de primeiro grau, juiz de piso, como alguns falam, né? o juiz de primeiro grau. Mas sim, o HC ele é cabível, né? ele pode ser impetrado em qualquer instância, mas observado o que eu falei aqui há pouco. Observado que eu falei agora há pouco. Até o. Eu não vou nem entrar aqui nesse mérito, inclusive, isso aqui, há alguns anos, há alguns anos isso aqui foi objeto de muita discussão, num caso muito famoso aí no país, né? num caso aí de corrupção muito famoso aí no país, e é, houve uma discussão muito grande exatamente quanto a isso, Christian. Se não poderia impretar, impetrar um HC diretamente para uma outra, um outro membro do Poder Judiciário, a discussão se deu exatamente nesse aspecto. Ou seria cabível recurso ali, no caso o chamado recurso ordinário condicional. A discussão se deu exatamente nesse âmbito. Então por isso que a tua pergunta é, é excelente. De fato houve há muito pouco tempo, como eu disse, houve discussão quanto a isso, né, no Supremo em um caso muito muito famoso. Quem tiver curiosidade joga no Google depois lá, né, habeas corpus é, substitutivo de, de recurso ordinário condicional. Coloca lá HC, coloca lá só HC substitutivo. Você vai entender ali a discussão, tá bom? Mas não se preocupa quanto a isso, porque isso não vai cair na prova amanhã, só se realmente for para fim de aprofundamento. Procura depois por HC substitutivo. Foi quando se deu a discussão desse assunto. Vamos ver aqui então, olha. A autoridade policial recebeu denúncia anônima sobre a existência de um grupo em que, que se destinava a praticar roubos a agências bancárias. Diante da notícia recebida, com base no entendimento do ST, dos tribunais superiores, STJ supremo, a autoridade policial, gente cuidado, porque denúncia anônima, ela não presta para fazer aqui, para que seja instaurado inquérito policial. Diante de uma denúncia anônima, o que, que a autoridade ali ela tem de fazer? Ela vai realizar ali? Diligências preliminares para confirmar aquela denúncia anônima e aí sim, se confirmada, vai instaurar inquérito policial. Então aqui ele vem falar: terá discricionariedade para a instalação ou não do inquérito policial? Mentira, mentira. Tá bom? Então aqui ele deve realizar diligências preliminares para confirmar ali se de fato é o caso de instaurar inquérito policial ou não. Assim se posicionou o STJ aqui na, na, em mais de uma oportunidade. Esse aqui é o julgado mais recente referente ao assunto aqui: o agravo regimental no HC 741-401. São Paulo. Joia? Exatamente, diligências preliminares. Vocês estão muito bem. Eu tô vendo que dessa vez vai rolar o churrasco da posse. Será que me convida nossa vez? Ninguém nunca me convida para churrasco da posse. Chamou o Palazzo, chamou a Davico. Será que é só porque chamou gente bonita? Pô, mas chama também, pô. Falta beleza, mas é, sobra talvez um pouco de simpatia, não sei. né? Nem tanto também. <laughs> mas me convida, ninguém nunca me chama pra churrasco de posse, viu? O inquérito policial é um procedimento administrativo que possui características próprias destacadas pela doutrina e pela jurisprudência. Com relação ao tema, analise as afirmativas a seguir. Olha lá, pode-se instaurar de ofício o requerimento, tanto nos crimes de ação pública quanto nos de ação privada, mas o oferecimento da ação penal dependerá da vontade da vítima na, nesse último caso. Dois, contrarrecessão que indefere o seu requerimento. vamos ver aqui já, alternativa por alternativa, fica melhor, fica mais fácil o negócio para não fazer confusão. Olha lá, quanto à questão do inquérito policial sem instala de ofício, cuidado, porque vai estar na ação penal pública. Né? Então, aqui, é... nos crimes de ação penal pública incondicionada, manda bala de ofício. Manda bala de ofício. Nos crimes de ação penal pública condicionada à representação, cuidado, cuidado, porque depende da de representação da vítima. Né? Contradição que indefere o seu requerimento de abertura, cabe recurso ao Poder Judiciário errado. Né? Tem previsão expressa lá que é o chefe de polícia. É o chefe de polícia. Pode ser que. Opa! Ah, não! Tinha que voltar pra cá. Pode ser requerida. Pode ser requerida sua abertura, ainda que não seja possível identificar o autor do fato naquele momento. A gente, pensa bem. A função do inquérito policial não é exatamente descobrir, né? A autoria, a materialidade. É claro que pode ser instaurado inquérito policial para descobrir a autoria de crime. É lógico, né? Pode ser requerida a abertura de inquérito policial, ainda que não seja possível identificar o autor do fato verdade. É para isso que serve o inquérito policial, né? Inclusive, toma cuidado, porque tem até um professor, que até inclusive é muito amigo meu, que ele faz muito essa piada na, na, no Instagram, ele faz essa, essa piada sobre a questão do inquérito policial ser dispensável ou indispensável, e ele faz brincadeira dizendo que o inquérito policial é indispensável. Mas, gente, aquela é brincadeira, tá? Pelo amor de Deus, o inquérito policial ele é dispensável, por quê? Ele é prescindível, ele é dispensável, exatamente por quê? Porque ele serve só para você pegar ali né, e aferir materialidade e autoria. Se você já tiver a documentação suficiente para comprovar a autoria e materialidade, o suficiente para oferecer a ação penal, oferecer a denúncia ou queixa, acabou. Libera o inquérito policial. Não precisa de inquérito policial, ele é dispensável. Ok? Prescindível. É uma das características do inquérito policial, inclusive. Laura figura como indiciado em inquérito policial em que se investiga a prática de crime de concussão. Artigo 316 do CP. Intimada a comparação da delegacia para prestar declarações, fica preocupado com as medidas que poderiam ser determinadas pela autoridade policial, razão pela qual procura seu advogado. Com base nas informações uh, expostas, a defesa técnica de Lauro deverá, deverá esclarecer aqui. Olha lá, quero ver essa promessa de pão de queijo aí. Hein? Ah, a reprodução aqui já, é a primeira, né? A reprodução simulada dos fases poderá ser determinada pela autoridade policial, não podendo, contudo, Lauro ser Lauro obrigado a participar contra a sua vontade. Já? Então, cuidado, porque, uh, por exemplo, para identificação pessoal, se entende que é possível a condução coercitiva, né? você vai ter ali várias é, é, hipóteses em que, que pode até mesmo falar na condução. Supremo se manifestou sobre a questão do, do interrogatório, que não poderia haver ali né, a obrigação né, da imposição ao interrogatório diante da recusa é, do, do, do sujeito em se submeter ali à colheita dessa prova. E, além disso, ok, pode fazer reprodução simulada, os faça, nos termos do artigo 7. Mas não pode obrigar a pessoa a participar dela. Na verdade, aqui você tem uma via de mão dupla. Acaba sendo o momento, até mesmo para o sujeito ali que está sendo investigado, para que ele possa fortalecer uma tese de defesa. Fortalecer ali a tese de defesa, fortalecer ali o que ele quer dizer. Mas o. Enfim, ele não está obrigado, é lógico, né? Você imagina? Porque vai lá, né? Ô, fulano, agora pega aí, mostra como é que você deu o tiro no cara. Não. Ele participa disso aí se ele quiser, ele não é obrigado. A defesa técnica do indiciado não poderá ter acesso às peças de informação constantes de inquérito, ainda que já documentadas em razão do caráter sigiloso do procedimento. Gente, cuidado, essa súmula vinculante 14 ela anda muito na moda, cara, muito na moda. O, o defensor ele pode ter direito, ele, ter, aliás, pode, não, ele tem direito a ter acesso aos autos ali, em defesa do seu cliente. Agora, tem situações em que não tem como se dar ali, se conceder o acesso a ele. Você quer ver? Ó, olha o que é dito na súmula vinculante 14. É direito do ofensor no interesse do representar ter acesso amplo aos elementos de prova que já documentados em procedimento. Você quer ver uma situação disso aqui na prática? Gente, dá F5. Dá um F5 ver se já apareceu o material. Se não tiver aparecido, daqui a pouco deve aparecer, já está com a galera do, da diagramação, tá bom? Já está com, com a galera da diagramação. Eu já pergunto, antes de ir embora, eu pergunto para o nosso, nosso amigo operador mais uma vez se foi liberado ou não aqui o arquivo. Qualquer coisa, gente, se não ah, der tempo de liberar o slide, eu volto a dizer, eu estou à disposição por e-mail contato leonardocastroprofessor.com Se já quiser, inclusive até agora, até agora, se quiser já mandar e-mail, manda contato leonardocastroprofessor.com Manda ali um alô que eu respondo com o material, tá bom? Inclusive respondo até com outros materiais que eu sempre disponibilizo aos alunos. Contato leonardocastroprofessor.com Se quiser, já manda seu alô ali por e-mail que eu pego e mando tanto o nosso slide como é, outros materiais que eu venha a ter aqui interessantes para sua preparação, beleza? Vamos voltar aqui então? Pessoal, ó, aqui ó, pega aqui ó, é direito defensor do de interesse do representado ter acesso a ambos elementos de prova que já documentados em procedimento. Gente, imagina o seguinte, o advogado tem direito ali uh, a ter acesso aos atos na defesa do seu cliente? É claro que ele tem, seja de inquérito policial, seja de que for. Inclusive, o estatuto da OAB, ele assegura esse acesso até mesmo, até mesmo sem procuração. Só que é claro que ele vai ter direito até acesso apenas àquilo que está já documentado. Você pega, por exemplo, uma interceptação telefônica. Você imagina o, o advogado ele indo ali até a delegacia, daí ele folheia ali o um inquérito policial e ele vê que está ali tramitando, tem uma ação tramitando pra, uh, em que foi deferida, que foi autorizada ali a interceptação telefônica. Aí o advogado, ele vai até o fórum ali, ele pega ali cópia daquele processo e fala opa, não, eu tô aqui no meu direito, eu tenho direito a ter acesso aos atos de interceptação telefônica enquanto a interceptação telefônica está sendo realizada. Pergunto para você, pergunto para você, nesse caso, dá para pegar né? e é, é, dar acesso ao advogado? Interceptação telefônica está em andamento ainda. Tem como dar acesso ao, ao, ao advogado? Imagina o advogado tendo acesso ali né, em tempo real à interceptação telefônica? Não faz o menor sentido. Então, por isso que é feita essa ressalva, já documentado. E é interessante porque sempre cai em prova dessa forma. Sempre cai em prova discutindo essa questão aqui da documentação, já foi documentado ou não. E de repente rola uma dúvida, né? Ai, será que precisa documentar para ter acesso? Precisa. Porque senão você vai, como já disse, vai ter o caso lá, por exemplo, do inquérito da interceptação telefônica, né? Você vai ter ali acesso, ali a conclusão, né? Antes da conclusão ali da, da interceptação, o advogado vai ter acesso ali em tempo real ao que está sendo apurado. Imagina, não vai funcionar. É lógico que não vai funcionar. Tá bom? O Iago. Época boa que tinha material. Iago tem material. Gente, foi o que eu falei. Eu já mandei para a equipe, pra, pra galera, para disponibilizar. Mas os mais ansiosos podem mandar um e-mail para mim agora: contato, professor.com, Assim que acabar a live, vou responder a todos que enviaram o que e-mail. Um imediatamente vou mandar o slide, tá bom? Caso não seja disponibilizado aqui até o finalzinho da aula. O indiciado eventual ofendido diante do caráter inquisitivo do inquérito policial, não poderá requerer a diligência, de, a, a realização de diligência durante a fase de investigações. Gente, olha, é, aqui toma cuidado, porque tem duas palavras que não se confundem. E vez ou outra, a FGV gosta de fazer uh, pegadinha quanto a isso. Nunca mais esqueçam. Requisição é ordem. Ordem se cumpre. Ordem se cumpre. Requerimento. Opa. Requerimento é pedido. Pedido pode ou não ser deferido. Pode ou não ser deferido. Tanto que se você pegar aqui no Código de Processo Penal, em relação ao ofendido, ele vai fazer o quê? Ele pode requerer. Ele pode requerer. Ele pode requerer diligência. Pode indeferir? Pode. Pode indeferir. E se indeferir, aí cabe recurso para o chefe de polícia. Agora pega, por exemplo, é... requisição de instauração do inquérito policial pelo Ministério Público. O Ministério Público requisitou a instauração de inquérito policial à autoridade policial. Pergunto para você, a autoridade policial tem alguma opção? Zero. Zero. Por quê? Porque requisição é ordem. E não existe aí uma, uma hierarquia entre. Ministério Público e Polícia, mas mas, por ser o titular da ação penal, você tem aqui a possibilidade do Ministério Público requisitar é ordem, a instalação de inquérito policial. Então cuidado a FGV, vez ou outra faz pegadinha com essa história aqui da requisição e do requerimento. O procedimento investigatório caso venha a ser arquivado com base na falta de justa causa, não poderá vir a ser desarquivado, ainda que surjam novas provas. Mentira, né? Em do oposto aqui o artigo 18. E aí cuidado, né? Cuidado com o o, a situação ali, por exemplo, do, do arquivamento do inquérito policial, né? o delegado não pode arquivar o IP. Cuidado aí quanto a essas pegadinhas de praxe. Joia, vamos seguir aqui? Dentro do modelo de direito penal, a gente foi uma das questões mais confusas que a FGV fez nos últimos tempos. Dentro do modelo de direito penal concessual, as os institutos despenalizadores ganharam especial relevo no sistema brasileiro. No entanto, esses institutos geralmente estão associados a uma determinada categoria de infrações penais. Categoria de infração penal? O que esse cara quer, falar com isso? quer dizer com isso? Não tendo incidência às demais. Assinale a opção que corresponde ao instituto que, observar seus requisitos legais, tem incidência em infrações penais, independentemente de sua categoria. Vamos lá, para entender esse troço aqui, entender essa, essa ideia aqui trazida pelo, pela questão, né, a categoria né, de infração. Como assim categoria? A ideia aqui é a seguinte. Primeiro, Composição dos danos está no artigo 74 da Lei 9.099. Transação penal está no artigo 76 também da Lei 9.099. Qual que é a categoria aqui em que se aplica esses dois institutos na aplicação da pena? Os crimes de menor potencial ofensivo, na verdade, as infrações penais, né, que as contravenções também. Os crimes de menor potencial ofensivo. As infrações penais de menor potencial ofensivo. Então aqui sim é uma categoria, de acordo com a FGV, né? Seria uma categoria isso aqui. Infrações de menor potencial ofensivo. Acordo de não persecução penal. Acordo de não persecução penal. O acordo não persecução penal é novidade trazida pelo pacote anticrime lá no artigo 28A do CPP. Cuidado, deixa eu até passar aqui para a próxima. Olha, cuidado. Eu vou até colocar aqui um monte de asterisco. Cuidado. Esse tem sido de longe. Se eu fosse fazer aqui um top 5 dos assuntos mais cobrados de processo penal, da parte de ação penal, fosse fazer um top 5 aqui, na verdade, de processo penal como um todo, eu diria que a cor na persecução penal estaria ali entre os primeiros ali mesmo. Quarto lugar, terceiro lugar. É incrível como tem caído esse artigo em prova. Outro instituto de não aplicação da pena, e você vê lá no artigo 28A, parágrafo 2. Você vai ver que tem alguns crimes que não são compatíveis com, as, com o, o, o acordo na persecução penal. Tem alguns crimes que não são compatíveis. Por exemplo, crimes praticados ali no âmbito da, com violência no âmbito doméstico familiar. Não pode. Então, cuidado, cuidado. Esse artigo 28A não vá para a prova sem conhecer esse artigo 28A. Não é aplicável aqui o acordo na persecução penal, nos crimes com violência grave-ameaça. Cuidado com o CAPT e com o parágrafo segundo especificamente. Eles são muito, muito cobrados em prova. Aí vem na sequência. Vem na sequência aqui o, o surcis. Né? O Sursis foi aqui a outra situação trazida. O surcis está lá. Oh, não sei escrever, né? Já tem aqui, né? O Sursis está previsto no artigo 77 do Código Penal. E a suspensão condicional do processo no artigo 89 da Lei 9099.95. E aqui foi dado como resposta correta pela banca. Né? Os crimes chamados crimes de médio potencial. Ok? Então, cuidado, na verdade, aqui, ó, uh, se for cair na prova, gente eu até ver como é que a gente tá tempo aqui, hein? Eu já estourei completamente meu tempo. Então, se vier a cair em prova, cuidado, porque você tem aqui, daqueles institutos que foram trazidos, você tem ali, ó, na composição, na composição, na transação, no acordo, no ANPP, opa, ANPP, e também na suspensão condicional do processo, você vai ter ali quatro institutos de não aplicação da pena que não geram, por exemplo, reincidência, que não fazem com que se impeça a concessão, exceto os próprios benefícios, deles próprios, e não impede aqui a concessão de outros benefícios. Sabe por quê? Porque em todos eles, aqui 74 da Lei 9.099, Transação 76 da 9.099, a NPP 28A do CPP e a suspensão condicional do processo do artigo 89 da Lei 999. Todos esses institutos, você vai ter quando? Você vai ter ali antes. Antes da existência de sentença condenatória. Não existe sentença ainda. Não existe sentença ainda. Por isso, olha. O sujeito, quando ele vai e celebra aqui um acordo desse aqui. Ele não é reincidente. Não gera qualquer efeito. Aqui, oriundo aqui de... de né, inerente às condenações, não gera efeito. Porque nem chega a existir a condenação. Diferente do artigo 77 do Código Penal. A suspensão da pena, o sursis da pena. Por quê? Porque lá você tem uma sentença condenatória. Você tem uma sentença condenatória. E o que su se suspende é a execução. Então, aqui nesse caso, ele é reincidente. Gera reincidência. Uh, Aplicável os demais efeitos da sentença condenatória e por aí vai, porque aqui o cara está condenado de fato, tá bom? Então cuidado daqueles institutos ali todos, cuidado com o sursis, a suspensão da pena, o cara está condenado. Para todos os demais, não tem condenação. Então só a suspensão da pena o cara está condenado. Por que você está falando isso aqui? Porque acontece com muita frequência a FGV trazer em prova né, questões principalmente relacionadas ao artigo 77 do Código Penal e 89 da Lei 9.099. Perguntar ah, qual que gera a reincidência, qual que você vai aplicar os efeitos da sentença condenatória. Então cuidado quanto a isso. Na transação penal, cuidado, a transação penal tem uma súmula vinculante que pergunta se a decisão que celebra ali o, o, a, a transação, se faz coisa julgada material ou não, não faz coisa julgada material. Então toma cuidado, são pegadinhas muito frequentes trazidas pela FGV. Eu estou correndo aqui porque eu tenho que ir embora já. Acabou, acabou mesmo. Em relação ao controle sobre a legalidade do conteúdo do acordo na não persecução penal, cabe ao juiz. Pessoal, cuidado. Isso aqui o cabe ao juiz aqui homologar o acordo. Cabe ao juiz homologar o acordo. Só que toma cuidado, porque o STJ já se manifestou no sentido de que diante da recusa do Ministério Público em oferecer o acordo na não persecução penal, não pode o juiz, não pode o poder judiciário obrigar o Ministério Público ao ANPP. Joia? Então o juiz não pode, não pode obrigar o Ministério Público ao acordo na persecução penal. Além disso, aqui mais um outro julgado, o STJ entendeu que o ANPP, ele retroage, ele surgiu no pacote anticrime, né? Ele retroage desde que ainda não tenha havido ali o recebimento de denúncia na época em que entrou em vigor o pacote anticrime. Já? É? Por fim, isso aqui, ó, a questão da defesa preliminar a ideia é o seguinte: ó, o que acontece? Bem rapidinho aqui. Como é que funciona um processo em regra? Em regra, funciona assim, ó. Foi aqui oferecida a denúncia. Denúncia o okay, o Deixa vamos pegar o exemplo da denúncia. Foi oferecida a denúncia pelo Ministério Público. O juiz ele recebeu essa denúncia e, na sequência, é aberto o prazo para a primeira defesa do processo. A chamada resposta à acusação. Primeira defesa do processo, resposta à acusação. Então, ofereceu a denúncia, o juiz recebeu a denúncia ou abriu o prazo para resposta à acusação. No entanto, nos crimes funcionais, crimes praticados por funcionário público, tem a previsão de uma outra defesa. E essa defesa, ela vem aqui, ó, na verdade, ela vem aqui, antes do recebimento da denúncia. O Ministério Público ofereceu a denúncia, é aberto o prazo para uma defesa preliminar, para que o sujeito denunciado tente convencer o juiz a não receber essa denúncia. Isso está lá no artigo 514 do Código de Processo Penal. E de muito tempo para cá se discute se essa defesa ela é ou não obrigatória. Ela é ou não obrigatória. Tem até súmula do STJ sobre o assunto. Tem prevalecido, tem prevalecido o entendimento de que não é causa de nulidade absoluta a falta dessa defesa preliminar. Então, imagina, por exemplo, ó, o Ministério Público ofereceu a denúncia. O juiz recebeu a denúncia sem que tenha sido dada oportunidade para defesa preliminar. Vai gerar automaticamente a nulidade absoluta? Não, não vai. Por quê que não vai gerar nulidade absoluta? Porque o sujeito ele vai ter oportunidade para se manifestar na sequência, em resposta à acusação, ok? Então, aqui, certíssimo, não tem gerado aqui é, é, nulidade absoluta essa ausência dessa, dessa defesa preliminar lá nos termos do artigo 514 do Código de Processo Penal. Caso você esteja se perguntando quais são os crimes afiançáveis, todos, tá bom? Os crimes. É, Funcionários eles são todos afiançáveis. Deixa eu voltar aqui. Pessoal, é... De forma bem corrida, nós ficamos aqui ao todo duas horas juntos. Duas horas juntos, eu estou já bem cansado. Imagino que vocês também estejam bem cansados. A gente viu muita coisa. A gente viu muita coisa aqui mesmo. Falou bastante do regulamento, falou aqui... Do Código de Processo Penal melhoria falamos aí bastante, de vários temas diferentes, temas que tem muita chance de cair. Provavelmente, uh, amanhã na prova, o que vai cair foi falado aqui nesse nosso encontro hoje, nesse encontro em duas horas. A minha sugestão, a partir de agora, daqui para amanhã, eu acho que vale muito a pena fazer a leitura do regulamento, mas daquele jeito que eu ensinei no começo, lembra? Vai lá e vai, se você tem impresso, marca texto, então no computador, vai e vai ali fazendo a leitura, leitura dinâmica, destacando aqueles, uh, aqueles artigos. Que você bate o olho e fala: se isso aqui caísse em prova, eu erraria. Porque amanhã, provavelmente, vai cair o regulamento e vai cair alguma daquelas, é, daquelas pegadinhas ali, aquele tipo de coisa que você bate o olho e fala: pô, isso aqui não dá para presumir que está correto, né? Como eu falei, o regulamento, ele quase todo, ele quase inteiro ali é bem previsível, né? É obedecer a lei, né? Ali por parte, por exemplo, do, do agente de segurança penitenciário. Obedecer a lei, né? Manter a higiene, manter a ordem. Tá? É coisa que você sabe. Não precisa ficar aprendendo. Agora, tem muita coisa ali que a gente faz a leitura, por exemplo, aquele, é, aquela situação do, do chinelo, que tem que ser modelo havaiana, né, especificamente até. Então, é o tipo de coisa que, sai, que se cai na prova, cara, pega mesmo. Então, minha sugestão daqui para amanhã: leitura, tenta hoje, dá uma lida no regulamento ali, uma leitura dinâmica, ali, faz um levantamento ali. Pelo menos daqueles artigos, assim, que você bate o olho e falou, cara, se isso aqui cai na prova, eu não consigo acertar. Processo penal: processo penal eu daria uma lida nas súmulas do STJ Supremo. Tem algumas súmulas boas para esse aqui para amanhã. Daria ali por alto ali uma olhada nos últimos informativos, mas sem muito aprofundamento. Sem muito aprofundamento. Essa questão, por exemplo, trancamento que já foi falado, enfim. É, daria uma boa lida em processo penal, no acordo não persecução penal. Daria uma lida ali quando fala da retratação da representação. Daria uma lida ali em ação penal, quando fala ali em perdão do ofendido. São temas bons para cair na sua prova também. HC, HC se vê a cair. Artigo 647 ou 648 do CPP, ou então vai cair o quê? Vai cair ali alguma daquelas é, algum daqueles posicionamentos do STJ ou do Supremo? E aí caso você não consiga fazer a leitura a tempo, a regra é bem simples. Visualiza o seguinte, olha, só se fala em HC quando houver efetivo risco ali a liberar a locomoção do indivíduo. Então você vai ter por exemplo ali no STJ os caras discutindo, ah, mas é, condenação a pena de multa o cara pode impetrar as Corpus? Não, porque não existe risco ali a vedação à liberdade provisória, né? que ele perca ali, que ele seja privado de sua liberdade. Então você consegue matar só com base nessa reflexão aqui, você consegue matar muita coisa. Olha, é, a galera tá falando do material, o Iago que tá, falando, tá perguntando do material especificamente. Gente, é, eu encaminhei, eu encaminhei aqui pro, pra galera aqui, ó, já tô vendo inclusive muitos e-mails, viu? Tô vendo aqui muitos e-mails, deixa eu até escrever gente, eu vou ó. Oh. Calma aí pessoal, rapidão. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Ah, tá, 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 ó. Pera aí. Ó, vou copiar o link, eu vou jogar aqui. Gente, inédito, eu nunca fiz isso na vida, nunca fiz isso, tá? Dois anos de grã, eu nunca fiz isso, fazer agora por conta desse desespero que estão todos aí com razão, né? A prova é amanhã. Eu vou pegar aqui agora, eu vou abrir aqui. Tô abrindo aqui agora a nossa live. E eu vou pegar e vou colar para vocês o link, o link do material. Tá bom? Aguenta rapidão, não saiam ainda. Tô aqui pegando aqui, vou abrir. Deixa eu abrir no outro navegador aqui, que é onde está o tá o link da, da live, do, do, o link do material. Peraí, estou abrindo aqui agora. Ó, ah, Cadê, cadê, cadê? Você tá aqui, aqui. Copiando o link. Abrindo aqui. Pronto, gente. Eu acabei de colocar no chat. Acabei de colocar no chat. Nesse exato instante eu acabei de colocar no chat. Para você que está acompanhando lá off depois que talvez não esteja vendo o chat embora o chat fique aparecendo é... pode mandar e-mail contato arroba leonardocastroprofessor.com eu mando sem problema nenhum alunos da Flora Mar um alô pra para todo mundo os alunos da Flora Mar pensa que eu li umas três vezes o nome para ver se não era aquele aquelas pegadinhas <laughs> ai ah, é. Pessoal, é... Boa prova amanhã pra todos, então, tá? Volta a dizer qualquer coisa que à disposição daqui pra, pra amanhã. Pode mandar um alô, fica à vontade. Estou realmente à disposição. E é isso, ó. Ó, vou colocar... Ah, já colocaram, ó. O link já tá no, no... Pode F5 aí, então, que já tá aí, tá? E eu coloquei aqui. Meus amigos, um grande abraço. Perdão por ter passado um pouquinho o horário. Mas, enfim, era necessário. Um grande abraço. Boa prova. Qualquer coisa, eu tô aí à disposição. Belezinha? Tchau, tchau, pessoal. Fui!